Pra rapaziada. Boa pra nós. Começou assim, tão rápido. Começou, o couro tá comendo. Não posso falar nada que eu tô mastigando. Meu, hoje vai ser desmantelado. Nossa, o churrasquinho tá on. Mostra aí, Ed, a qualidade, ó. Eu que tô de churrasqueira aqui, ó, essa churrasqueira. Talvez ela não... E aí, Gui, come aí, vê se tá boa. Deixa eu ver. Tem que falar no microfone, você, se o pessoal quiser te ouvir. Aí, ó. Tá boa? Gostou? Do jeito que eu gosto, bastante sal. Bastante sal? Aí sim. É, ué. Que nota que você dá, Gui? 0 a 10? 20. E você, Ed? 30. Ô, louco! Então tô bem, churrasqueiro. Eu já dou pra um bom churrasqueiro, Gui? Eu soltar essa piadinha. Não, eu já fiz, eu faço eu antes das pessoas me zoar. É isso aí, família. Clica no link aqui que hoje o bagulho tá pegando. Pode ajustar. Rapaziada, tamo ao vivo. Hoje é churrasquinho do Mesma Fita. Tamo ao vivo. Tô aqui, ó. Mentira, que o homem saiu da caverna. Olha lá, tá fazendo storyzinho. Tô na rua, tô na avenida. Daqui a pouco... Você tá fazendo aqui, você não perdeu o Instagram? Já vai mandando as perguntas. É verdade, é só quem perdeu o Instagram. Aqui só, coloca quem perde conta no Insta. Não, eu deixei pra próxima. Só isso. Rapaziada, nós tá fazendo essa piada porque... Pegue mais aí, pega o prato de carne aí, Gui. Pra eu colocar a carne aqui pra... Vou postar o link aqui também. Vou postar também. Isso, bote aí. Bote sal aí também. Cadê o sal? Começou, hein? Vou passar aqui, ó. O podcast dos desativados. É. Tá sim. Tem que falar triste, né? Que perdeu o Instagram. É. Ninguém. Não sei o que você tá fazendo aqui. Você não tá com moral pro lado na banca ainda, não. Aqui é só pra quem perdeu o Instagram. Arrasta pra cima. Aí, rapaziada. Arrasta pra cima, mano. Ó, já tamo ao vivo, hein, Motoco. O pessoal tá perguntando pra você aqui, cadê o Big Joe? Oxi. Tá na casa dele. Eu nem tô lendo nada, tô metendo louco. Tá na casa dele, ó, aqui, ó, rapaziada. Ó. Ó o perigo. Liga aí, mano. Calma. Big Joe tá ali, ó. Pode soltar, Gui. Calma. É só mexer um pouquinho. Pois mais, pegue mais carne, pô. Oxi, o Gui colocou uma carne. Falei pra ele colocar carne, olha quantas carnes ele colocou. Eu coloquei só pra mim, tá? Ah. Ô, oh, meu Deus. Ô, Gui, pega esse microfone, põe mais no meio de você e do Motoca, pra que o pessoal não tá ouvindo. Põe no meio de você e do Motoca? É, põe no meio, no meio de vocês dois. Põe no seu meio lá. No seu meio? Não. Gostei o link, gostei. Ô, arruma um guardanapo aí, quebrada. Cadê aquele guardanapinho que eu falei? Mas não é da hora você põe no seu meio? O guardanapo... Eu não sei se você come pizza, se você come curtinho. Você come churrasco? Ó, tem carne, ó. Come carne com pizza. O que você acha? Bom carne com pizza, né? Cadê? E aí, rapaziada, como é que tá a live aí? Tá suave? Mano, nós tá aqui preparando um churrasquinho, estamos se alimentando. Eu vou até... Já tá dando chute já? Não, tem hora que sobe um cheiro de queimado que eu não sei se é da carne ou se é da churrasqueira. Mano, tem hora que o bagulho pega fogo ali, tio. Não, mas é aí que tá a graça do churrasco ao vivo, entendeu? Ô, cadê o arroz? Ó, satíssimo, hein? Faltou só o arrozinho, né? O que acontece? Quem chegou? O vinagrete, né? O famoso pequeno que tava nos Estados Unidos, importado lá. Ricoso. E aí, Fifinho, tá bem? Ricoso, porra, aí sim, hein? Ele tava nos Estados Unidos, é satíssimo. O cara tá perguntando, cadê o Herbert? É, faltou esse cancelado, né? O Herbert é o cancelado. Ficou rico. O Herbert tá rico, né? Rico. Mas ele não vem não mais, fala mais com nós. Eu já percebi isso, os caras vêm aqui no meu programa, aqui no Mesma Fita. E o link YouTube, tá no canal do Donas, pega aí no canal do Donas. Acabei de pegar aqui. Pega aí. E aí os caras ficam ricos, rapaziada, abandona nós, então vai no Instagram dele lá, falou, meu, faltou você hoje lá na Mesma Fita. Dá uma perricada. Ó, churrasco ao vivo. Meu, acho que nem o Gustavo Lima fez um churrasco desse aqui, ao vivo. Não. Fez, né? Não teve. Não teve, não fez, não tem como não, mano, aqui é só nós. Só nós. Aí, subiu o link também no meu. Rapaziada, pra quem não tá ligado, nós tá falando desse bagulho, eu perdi meu perfil de novo, @donas foi desativado, então você que não me segue no perfil novo, já segue lá, @donasbral, é o perfil novo. E, cadê? Deixa eu ligar a churrasqueira aqui. E eu tô desativado também. Tá desativado, né? Caiu você um dia, o meu foi no outro, né? Foi. Uhum. O meu foi um dia antes. O meu foi primeiro, depois foi o seu. Foi, mano. Puta que paramba, velho. Rapaziada, infelizmente, estamos sujeitos, então... Nem sei mais quando foi. Então, mano, nos acompanhe como dá, né? Vai pesquisando Donasbral, é o Donasbral. Uma hora você vai achar. Uma hora você vai achar, com fé em Deus. Ô, Gui, você só colocou... Terminei. Eu coloco. Ô. Aí, ó. Tô postando aqui. O que você tá postando aí? O link? É, o link aqui. Pra rapaziada, qual que é o seu Insta lá? Gui Satisfa? Gui Satisfa, o puro. Só falta o selo azul. Ô, louco. O único, não tem nada. É só Gui Satisfa. Caramba, só falta o selo azul? Só falta o selo azul. Caramba, você falou bonito, hein? Vai chegar. Vai chegar. Fé no pai que a Lamborghini sai. Sai, lógico que sai. Ô, Fifiu, ô Ed, você sabe, hoje na verdade era o dia, terça-feira, por que você não veio, viado? Você pode falar? Ah, você não, pode falar? Com a barriga zoada, mano. Ah, com a barriga zoada é o quê? Você faz academia, você malha e... Não, tava com a barriga zoadão mesmo, acho que comi alguma coisa zoada.
Ah, entendeu. Ou seja, você estava com caganeira. Sim. Ah, tá. Só barrigada. Entendi. Passei, mas... Aí hoje tá aqui. Ah, hoje eu tô aí. Hoje tá aí. Fix, né? É, na verdade você correu. Hoje é o dia de nós perguntar pro motoca. Você, hoje vamos. Primeiro nós começa. Eita, mano. Eu tô pegando fogo aqui. Você acha que vai dar certo isso aqui, Gui? Claro, por que não? Assopra, vai, confia. Você acha que vai dar certo? Não aguentar esse fogo aí lá do mano, é isso que eu tô vendo, mano. Se ela aguentar esse churrasco. Tá quente, Gui? Tá não, tá suave. Tá suave, Gui? Olha lá. Começar a aparecer uma mancha roxa ali na tela ali. Rapaziada, os caras é doido mesmo, mano. Eu botei fé, velho. Mano, tá. Olha isso, velho. Pé de gancho tá pegando fogo. Meu não, Deus, velho. Olha isso. Desliga. Salseiro, desliga um pouquinho, desliga um pouquinho. Como que desliga aqui? Aí, aí, tá bom, meu tá bom. Meu Deus do céu, aqui, mano. Eita, mano. Eita. Socorro. Rapaziada. O bagulho tá sério. Ei, Piquet, tu não quer ganhar dinheiro, não, é? Mano. O bagulho tá sério, velho. Nossa, oh. Salseiro aqui mesmo. Mano, deu pra ver a altura que o fogo chegou? Yes. Deu pra ver aí, Cris, a altura que o fogo chegou? Deu, deu. Essa eu tô ruim. Rapaziada. Nossa, tá daquele jeito. Nossa, mano. Essa tô ruim. Nossa senhora, os caras é doido mesmo, hein? Agora eu vi, hein? Você tava com dor eu de barriga. Eu quero mandar uma localização pro Vini. Você mandou localização pro Vini? Hã? Você mandou? Localização pro Vini? Manda aí que a lenda vai vir, mano. A lenda. A lenda? A lenda. Dá esse bagulho de carne aí. Vini é a lenda, porra. Dê esse bagulho de carne aí. A lenda vai vir? Vai. Ali é a lenda. Ui, quase. Quase eu fiz uma cagada. E o vidinho dele, Éder? Ele e o Betinho. Mano, os caras fez um vídeo bom, hein, velho? Bom, mano. Os caras me estão naquele vídeo. Nossa, quando eu vi, eu falei, mano, mentira. Os caras é bom que faz, os caras é bom. Os caras... Os caras... É papo de milhões no story só. Tu não quer ganhar dinheiro, não, é? Tá tonto, filho. E aí, ó o parceiro Arguilha aqui, sempre presente. Aliás, sempre presente não, Arguilha esse dia deu uma ramelada com nós, hein, Arguilha? Tá abandonou nós! Ele tá abandonando o trampo? Nada, que isso, irmão, jamais. Jamais, né, filho da família, né? Só um cano, né? Só um cano, que leve. Só um caninho. Aí, rapaziada, o Arguilha, na verdade, não é que ele tava de vagabundagem, não, né? Você tá trabalhando, né? Você tá com a tabacariazinha, né? Uma tabacaria zona, né, mano? Mano, onde que fica? Lá na quando chegar aqui. Como é que chama lá? Primeira vez que eu conheci o Betinho foi naquele rolê lá nosso aleatório. Qual? Aquele lá, parça. Você tava lá em cima lá e eu tava lá embaixo? Ah, tá, beleza. Como é que é? Não sei, parça. Ele tava em cima, você tava embaixo? É, esse mesmo. Que rolê é esse? Um rolê aleatório ali. É bem aleatório, né? Parça, o Betinho, mano. Ele é uma lenda bebendo, mano. Eu acho que ninguém acompanha ele. Ali, mano. Ninguém acompanha. Foi o primeiro dia que eu conheci ele, mano. Bebe, fuma e mistura tudo junto. Faz ele é uma lenda dormindo, mano. Uma mistura. Dormindo, mano. Não, mas bebendo também ele dá aula, mano. Moleque é bom. Quando eu trombo os caras, ah, Betinho bebe mesmo, vocês ficam só marquetando. Eu falei, parça. Betinho é cachaceiro. Você trombar ele, você tem que desafiar ele. Eu pensei que era perreco, tá ligado? Quando eu vi pessoalmente, não, mano, ele é o Vini dá aula no trampo. Tá até vermelho, chatinho, abaixando. O Vini... Putz, viado, tá no mínimo. Ah, tá suave. Abaixa assim, abaixa aqui assim, ó. E aí, bora comer. Cadê a linguiça? Quer linguiça, Gui? Oh. E aí, tá afim de se arriscar? Precisa, é. Não, deixa... Sabe o que eu tô fazendo? Barriga, é? Sabe o que eu tô fazendo? Eu tô esperando esfriar um pouco. Pra não pegar... Você viu a altura que o fogo chegou, mano? Não, o som tá bom. Tá da hora, rapaziada. O que o povo tá falando aí, Cris? O que o povo tá falando aí? Tá meio longe, né? É, tá longe. Vocês têm que... Pode encostar, motoca, eu não mordo não, caralho. Só depois da meia-noite. Fica mais junto os dois. Pode ficar mais perto do meio. Depois da meia-noite eu fico igual vampiro no pescoço. Você chupa? Tá ao vivo, hein? Dá umas brechas dela sem corte, hein? Ó, os cara tá perguntando aqui da Combrosa, mano. Se tem chance de voltar. Não, vai voltar a Combrosa. Já era pra ter voltado, mas uma hora tá resolvendo um pepino, outra tá outra, mas ainda vai voltar. Tem uma viagem marcada ali já. É? Que eu só saio dela se estiver preso. Eita! Eita! Não, vai na cidade das regrinhas. Aonde? Ah, não posso falar, é segredo ainda, né, mano? Mas lá tem regra? Não, cheio de regrinha, já fui umas duas vezes lá. Cheio de regra? Cheio de normas. Mas e aí, você tá afim de... Você tá preocupado com alguma coisa? Não, eu tô mal, eu quero verificar o perfil, vou ser preso, passar na reportagem da Globo, Record. É? Tu acha que isso aí verifica perfil, é? Ah, saiu lá, você já consegue. Você por quê? É um tipo... Ah, não vou falar aqui. Por que eu já consigo? Ah, não posso contar, né? Por quê? Ah. Porque eu tô saindo lá no, nos blogs de fofoca? É, dona tá hypado, pra quem não sabe. É. Não. Olha o Gui. Ele tá papo de milhões. Até Deus é mais. E aí, Gui?
E você, Gui? Eu tô com 20 namorada. Tá com 20 namorada? Tudo loura. Já teve 20 namorada? Só loura, não pega morena, não, na rua, nada, já pra nada, só loura. Nada, só... E se for morena? Se ela quiser, eu mando pintar o cabelo dela. Sério? Sério. Caramba. E se ela não quiser? Já era? É macha na carreta. Você termina com ela? Termino, você viu que eu botei uma pra andar já? Botou, o Gui botou uma mina pra andar, velho. E era 20 e 20, tá? Traseira da V lá. É? É. Sem placa, filho. Oi, você tivesse uma V larga com a música do Kevin lá. Oi? Se tivesse uma V larga igual a do Kevin, o que, que você ia aprontar? Você casava, Gui? Você ia nunca mais eu casava na minha vida. Ia fazer jus à música? Nunca mais, gato. E eu que sou casado, se eu comprar uma V larga, o que que acontece? Descasa. Sério, Gui? É sério? Acaba com tudo? Acaba com tudo. É aulas de velarzinha? É aula. Eu me engasguei. O Vetinho vem? O Vetinho vem? O Vetinho vem, sério. O Vetinho sumiu, mano. O Vetinho já, mano. E a música dele? Eu sou uma V larga, mas a Albina não pode saber disso, não. Eu gosto da música dele. Ah, mas ele é foda, mano. Ele gravou o clipe? Gravou, ele postou, porra. Eu não vi o clipe. Você não dá atenção pra mim. Não, eu dou sim. Me dou chame sim, no próxima vez sim. No clipe lá, mano. Ele gravou o clipe bem no dia do aniversário do meu filho, eu acho. Sei lá. Ele é muito doido. Foi um dia antes, ele me avisou. Tipo, foi um bagulho assim, tá ligado? Nós tá esperando aqui, ó, no meio do ao vivo. Venha. E aí, porra? Tão vem. Ele tá lá, mano. Tem tudo aqui, ó. Churrasco, pizza, tem tudo, pizza. Pode botar na bebida aqui, ó. Eu quero ver você virar essa garrafa. Tá tendo racha pra você aqui. Aí, ó. Ô, louco. A garrafa aqui te esperando. Vai pegar mais. Vem. Vem. É isso. Aí, tá colando. Ele viu a garrafa, filho? O monstro tá vindo, hein? Ah, tô vendo. Fala, e aí, ô Motok, por que você tá sumido, pai? O que aconteceu? Tá bravo? Tá rico, porra. Você que parou de assistir meus stories. Eu tô sumido nada, tô lá. Story? Eu tô sumido. Tá estourado. Todo dia eu acordo de manhã, eu olho pra baixo e vejo o meu corpo. Você tá estourado, mano. Não, tô estourado, não. O Gui tá. O Gui tá estourado. O Gui tá estourado. Tá estourado, Gui? Marcha na boneca. Deus me livre, né, Gui? Tá estourado, que papo feio é esse? Tá estourado, Gui? Hein, Motoca? Mas por que você sumiu, nego? Mas sumiu do que, exatamente? Não, vamos contar aquela história da Space Fox. Nossa, o Motoca. Aquela história da Space Fox. O Motoca, aquela Space Fox tava boa, né, viado? Tava. Tava boa? Até hoje, mano. Sabe qual que era o problema dela? Não. A luz da injeção que não queria apagar. A luz da injeção que não queria apagar. Arranquei a lâmpada, parte. Rapaziada. Rapaziada. Ô, nós indo pra BH. Ô, ganha dois. Mentira, viu? Mano, mentira. O melhor carro do planeta. Tá lá em Santa Catarina. Não, olha pra mim aqui, Cris. Esse cara tá com o melhor carro do mundo, mano. Tá. O melhor carro do mundo é a Space Fox, mano. Mano, é um carro bom. Nós é tava ótimo, puxando. Era quantas? Duas motos? Três motos. Era três CG. Puxa, cara. Você quis ir com o seu carro? Não, né? Você quis ir com o seu, não. Ah, sobrou queria... pra quem? Eu queria de passageiro. Nós queríamos de passageirinho, curtindo uma brisinha. De boinha. Então não reclama. Então não reclama. Mano, a Space Fox não subia a ladeira a 40 por hora, mano. Nós. Ladeira não, era subidinha. Eu e Motoca, acelera isso. Aquelas carretas. Não, mas vamos que você vai. Não, mano. Não sei se a Space vai aguentar, não. Não, mas tenta, pelo menos. Eu lembro até você, mano. Não, mas tenta, mano. Tenta subir com os caras juntos, mano. Só tenta. Motoca. Mano, pega o vácuo da carreta. Pega o vácuo da carreta e tenta subir junto com os caras embalados. Não vai, mano. O carro não vai. Como não mas vai? Tenta, Motoca. Esse carro aqui é o quê? 1.0, mano? Aê! Chegou o cancelado. Aí, rapaziada, chegou. Não tá mais rico, chegou mais um cancelado aí. Churrasco não me convidou, hein, mano? Como não? Você é. Você é figura ilustre. Um monte de gente gritando. O quê? Não tô entendendo. Ah, eu sou fã. Calma aí, deixa eu agradecer a pizza. Calma aí, deixa eu falar. Ó, vai pra lá. Arranca essa pizza daí. Essa caixa. Bote essa caixa fé no chão aí. Joga fora. Agora é a chão. Vamos pra próxima que essa já ficou antiga. Isso. Bote aí no canto aí. Boa, Rabbit. É isso. Abre ela aí, Gui. Que eu tô todo torto aqui. Rapaziada, além do churrasquinho, a pizzaria Família Almeida não queria deixar a gente na mão. Os caras falaram. Eita, meu Deus. Oh, meu Deus, começou. Pai de família se revelando nessa hora, mano. Começou, velho. Coisa contra, pai. Nada? Não, nada. Não, nada. Já era, mano. Ei, tu quer... Rapaziada. Tá com homofobia agora no bagulho? Vamos me deletar. Certo. Vamos me deletar. Ô, rapaziada, pra quem tá falando da imagem, melhor a imagem, não tem como, porque tá saindo fumaça da churrasqueira, aí pode ser a Black Magic mais top do mundo, não tem como, não vai conseguir, não tem como. Mas tá top, mas tá top. Mas a imagem. Aulas. Eu tô assistindo aqui, ó lá, Ed. Não tá boa a imagem? Deixa eu ver.
Olá? Já gravei vídeo pior, hein? Olá, eu também já gravei vídeo pior. Eu lembro. Já gravei com a câmera no modo sauna. O que é que eu falo? Modo sauna? Modo sauna é foda. A câmera... Era aquelas SJK. É, só o vulto. Ó, o Ed gritava, o Ed gritava no microfone. Eu não tinha nem microfone, Ed. Você não comprou o Poco X3 também? Ah, não. Aí eu já era esperto, aí o Poco X3. Você vai ficar aí ou quer ficar aqui, Herbert? É melhor você ficar aqui, não? Você não acha? Aqui já tem dois microfones, aí só tem um. Fica pra cá. Tá suave, pode. Aí quando você quiser falar, você fala. O Red, ele tem uma maneira muito boa de quebrar o gelo, né? Eu tô torrando igual um frango aqui. E aí, pizzaria Família Almeida? Pizzaria Família Almeida, Herbert? Ó, pra dar aquele temperinho. Nossa, ó, selo de qualidade, ele é doidinho. Tempero próprio. É isso, ele é doidinho. Com laranja. Selinho de qualidade, pizzaria Família Almeida, hein, Herbert? Tá bom? Ei, bora aqui. Nossa, eu tô torrando igual o Ceará aqui. Tu quer carne? Ave Maria, tô lembrando do Ceará aqui. Será que vai dar certo aqui? Mano, tá suando igual um porco aqui, mano. E aí, Gui, tá calor aí? O bicho tá vermelho de um lado só. Mano, o Gui tá vermelho, hein, mano? Tá vermelho só do lado de lá. Ei, porra, me dê aqui, eu vou trocar. Se essa televisão e essa churrasqueira passar por isso hoje e aguentar... É papo de milhões. Pode fazer leilão. Rapaziada, só pra vocês entenderem, a churrasqueira ela é 110, tá ligada na 220. Então por isso que... Mentira, parça. Por que você acha que fica forte desse jeito? Por que você acha que tá tão forte, viado? Eu tô aqui do lado, vai explodir, vai pegar. Não vai explodir, não vai, não vai, não vai. Não vai ser mais cedo não, viado. Não vai, não vai, fica tranquilo. Olha que gambiarra doida que tá aqui. Tá, parça, tá feio o negócio aí. Não mexe, Gui. Tá funcionando. Não explode. Ô, oh, porra, eu tenho que cuidar da minha mãe e tu não quer ganhar dinheiro, não, é? Desligou? Desligou sozinho de novo. Eu cuido sua mãe pra ficar de boa. Os cachaceiros não sabem fazer, mas eu sei. Pô, já viu a mãe do Gui? Ô, louco, olha lá. Olha lá, olha as ideias. Como é que é, Herbert? Bonita a mãe do Gui, mano. Bonita. É bonita? E você morreu, eu falei que eu cuido dela. As ideias, mano. As ideias desse cara. Tá tirando, Leijão. Ela é solteira? É. Então qual o problema? Tá tirando. O que você quer, Gui? E aí, ó, o garfo aí pra tirar, pô. Aí, agora o cara tá com a faca, meu. Vai, e aí, ô, Herbert? Vai falar da mãe dele, né? E ele... Gostou. Fala, pô, pra enfiar essa faca. Ele tá beijando eu aqui agora. Ele é cearense, tá? Sua mãe? Ô, Gui. Oi. Acho que não precisava virar, não, nego. Precisava, viado. Quer que eu desvire? É? Tá suave? É isso. É isso, top. Essas aqui eu acho que não precisava. E hoje o motoca vem um gosto de Yamaha na boca dele? Meu, essa churrasqueira aqui, se ela sobrevive. Eita, miséria de sal! Não joga mais sal. Olha lá, desliga aqui. Desliga. Ei, fogo no barril. Porque vai ser. Calma, tá sob controle, tá tudo sob controle. Calma, Gui. Eu acho que tá sob controle. Eu acho que tá. Beleza. Eu tô doido, doido. Pega o controle com em cima, assim, mano, tá tudo sob controle. Põe o controle. Tudo sob controle. Mano, rapaziada. Ô, não apaga esse bagulho, não tá apagando, não, velho. Deixa a água fora. Ei, bombeiro, traz. Tem um cara filmando ali, mano. Deixa a água fora. Todo mundo tá filmando. Que salseiro. É, salseiro. Só pra dar um. Ai, caralho, o bagulho bateu aqui. Ei, não. É gelo, gelo. É gelo, porra. É gelo. É doido, caralho. Não joga água, não, parceiro. Aí, ó. Resolveu. Gelo. Opa, joga água, não. O gelo resolve. Ei, porra, vocês querem me matar, caralho? Vai aqui, desenrola aí. Mano, ô Gui, não tá apagando esse fogo. Ô, parceiro, me dá aqui. Miséria, vai pegar fogo na TV aí. Não, velho. Calma aí, não. Desce, só um pouquinho esse jogo. Aí, ó, já era. Então vai, lá, joga. Então vai. Aí! Top. Agora queimou tudo. Eita, porra. Liga de novo. Vamos pegar fogo de novo, caralho. Mano, os caras é doido, velho. Agora eu vi que meus amigos é tudo doido, meus amigos é tudo mentiroso. Mano, os caras é doido. Ô, não tô vendo ninguém aí desse lado. Rapaziada, lá, cego, eu. Mano, quase pega fogo em tudo aqui, velho. Quer meu óculos? Mano. Aqui, ó. Mano, aqui. Ô, foque na 244 aqui, Cris. Tá vendo? Parece a do pretão. Eita, parece a do pretão.
Mano, tá, subiu um cheiro de cerveja aqui, mano. Ô, produção, acabou o Red Bull aqui, mano. Dá uma aí. E aí, produção, manda mais Red Bull aí, ó. Ô, motoca não pode beber muito Red Bull, não, hein, mano. Motoca, acelera tá o coração, tiozinho, parceiro, mano. O motoca tá tiozinho, mano. É sério, cara. Acelera o coração, motoca. Não, meu, eu sou tiozinho, meu coração bate devagar, parceiro. Bate devagar. Ah, não, mano. Dá nada. Aqui, ó. Não, Gui, não, Gui. Ô, Gui, o Gui quer ligar o bagulho de novo, mano. Ô, rapaziada. Não, Marcha, tô com fome, mano. Liga. Liga aí. Se nós não vai comer, não, vai deixar de enfeite, é? Aí, ó, tem extintor, cara. Aê, traga o extintor aqui, aê, traga o extintor aqui, pô. Deixa o extintor fácil aqui, já. Traga aqui, ó. Deixa aqui, ó, deixa aqui, ó. Deixa aqui, traga aqui, ó. Eu pensei que eu não tava enxergando nada. Tá só de óculos. O bagulho tá osso mesmo. Não dá pra ver nada, pô. Pronto. Pronto, aí, rapaziada. Agora a gente tá devidamente protegido. Nada vai acontecer de ruim. Que salseiro! O bombeiro aprovou o projeto. Ó, qualquer coisa. Tá falando com o cara que não almoçou. É, isso mesmo, é só dar uma estilingada. Caralho, comeu duas pizzas já. Parça, eu tô o dia inteiro só com café da manhã, mano. Só café da manhã? Café da manhã. Come aí, mano. Ô, é fácil de crescimento, mano. Como sempre, né? Como sempre, você e a Marreiro, né? Como sempre, né? Como sempre. Você chegou... Não, é sério, você veio de Yamaha, como sempre, você veio de Yamaha hoje, né? Tá com a Yamaha aí. Tô de Landão, né, pai? Landão, parça, chatão, hein, mano? Pô, desliga, vai começar a pegar fogo de novo. Dá um tempo. Desliga e dá um tempo, parça. Dá uma viradinha aí, mano, tô com fogo. É, agora espera. É daí, deixa eu cortar. O Ed, ele é chato com carne, mano. Não, passa pra ganhar esse sal aí, mano. Dá aqui. Olha lá, ó. Passa a churrasqueira pra ele. Tu quer fazer? Não. Eu tô com a roupa fedendo já. Ele é o Muricy. Só quero cornetar. Ele é o técnico. Só quero cornetar. Ele é o pitador. O Éder é o técnico. Tô cheio de fome. Tô igual a motoca, filho. Só com café da manhã. Mas tá saindo. Essa churrasqueira no fim tá saindo. Não, se ela aguentar, filho, pode ir. Também? 110 ligado no 220, rapaziada. Se tudo der certo, hoje não pega fogo. O bagulho tá igual BK, grelhado no fogo. E essa TV, será que aguenta a temperatura? Se essa TV aguentar, já é. Não. Pode comprar o quê? Ó, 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 ó. Quase, hein? Ei, torre linguiça aí. Come aí, carnão. Come aí, porra. Come aí, porra. Come, meu. Come, bagulho, meu. Ô, tu tá desmerecendo o bagulho. Faz um misto aí de carne. Ô, será que... Qual que é a probabilidade de a gente conseguir depois limpar essa churrasqueira? Tem como, será? Tem, caralho. Pizza de churrasco. Pega aqui, ó. É o quê? Depois limpar essa churrasqueira, vai ter como, será? Não vai mais, mano. Não? Você vai virar PT, mano. Você vai virar PT. Vixe, eu também acho que é PT nessa churrasqueira aí. É não, Gui? Trabalhei na churrascaria. Você trabalhou em churrascaria? Sim. Mas churrascaria a gente... Dois meses? Ah, mano. Ué, conta aí essa história aí, vai, mano. Dois meses. Você trabalhou mesmo em churrascaria? Você esperava pros outros comer? Conta aí como é que era, como é que foi isso aí. Pega o microfone. Quem que te arrumou o emprego? Como é que foi isso aí? Eu sozinho e é que eu comia muitas carnes aí me mandaram embora. Tá certo, mano. Entendeu? Mentira. Sério, é papo de milhões. Mas responde a pergunta do motoca aí. Qual? Você temperava pros outros comer? Sim. Igual o bolo na festa. Tu quer que eu como só bom. A cereja do bolo, é? Ô. Tá saindo, hein? Tá rendendo, hein? Tá gostoso, Léo. Tá saindo as carninhas, rapaziada. Das pior, tá gostoso, né? Tá ruim, mas tá bom também. Tá ruim, mas tá bom. É, e outra? O bagulho além de assar, dá uma grelhada no fogo. Moleque, ó. Pode comer, rapaz. Ô, motoca. Fala mesmo. Perguntinha pra você, tu tá postando os vídeos no YouTube? Porque do YouTube eu tô meio por fora. De vez em quando eu posto. Sério, de vez em quando, quantos? Quantos por semana, quantos por mês? Às vezes é um por semana, às vezes é um por mês. Dependendo se tiver assunto pra postar, nós cria conteúdo e posto. Se mas não tiver... Mano, eu tô off, tem um mês aí, mano. Sério, Ed? Cadê o prato aí, Gui? Mano, e às vezes eu posto e dá bom. YouTube demais, mano. Eu gravei uns 5 vídeos da hora no ano novo, não monetizou nenhum. E o Edu do X-Reis falou, dono, não posta vídeo desmonetizado que é andar pra trás. Ele falou pra mim, andar pra trás, mano. Então eu não vou postar mais, eu não tô postando. Faz tempo que eu não trombo esse mano, é o Edu, mano. Gente boa. Gente boa demais, gente demais. Gente boa demais, o Edu. Demais. Mano. Muito gente boa. Eu tenho boa, uma grande mano. Participação no X-Race, hein, mano. Tem vários vídeos meus lá. Quebre e manda. As treta tá tudo lá. Tudo lá. É mesmo, motoca? Ah, vai. Aquele vídeo do motoca é uma lenda, aquele vídeo derrapando na rua. Barro, cara. Foda. Que o mano entra do nada, né? No, ele vai dar um gato, né? Na verdade, né? Vamos acelerar. Eita! Olha lá. Já desliguei. Tá desligado, Jagger? Tá desligado, viado. E aí, porra? Mano, essa carninha tá decente. Não, parça. Tá desligado, viado. A luz apagou, tá desligado. Vem. Eu mexi, você tava de cabeça baixa. Mano,
Churrasquinho trabalhoso. Só que ela tá acendendo, porém, ela tá bom, acendendo bom. O fogo, parça. Tá vivendo, tá vivendo. E, porra, quase que queima meu dedo. Parça. Tá cru essa aqui, mano. Come, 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 come. Ô, Ed, tá, ô, parça, tá com frescura, tá pagando, cara? Chutou. Ele não tá pagando não, mano. É sério. Mano. Vai, manda. Não, ele vai acabar o churrasco, mano. Mano. Não vai acabar o churrasco, não. Não, calma, calma, não. Vai zoar. Emoção, não. Muita gente. Mano. Olha o que ele já fez, cara. Ele já quebrou o lacre. Tanta gente passando fome, aí você querendo jogar cintor no churrasco, na picanha, mano. O bicho é o cão mesmo. Será que essa linguiça... Será que ele... Se, ó, se esse foguinho, se esse foguinho ficar só assim, tá suave. É apagar o fogo. Se esse foguinho ficar só nessa altura, tá suave. Mas se ele aumentar. Aí, não, é, se ele ficar nessa altura, tá bom. Explodindo, ó quem tá bebendo. Olha quem tá bebendo meu bagulho. Tu não bebe não, Éder? Vocês falam de mim. Mano... Esse bagulho não tá com a cara de... Tá muito perto da TV? É. Mas a TV é a prova de fogo, pô. A TV é top. A TV é a prova de fogo, pô. Tá suave. Ela veio do futuro. Tá suave. Não, a TV tá suave, mas essa churrasqueirinha aguentar até o final aí do reggae, mano. De tanto Red Bull. Ah, é? Passa uma propaganda aí, Gui. Bote aí na Zig, hein? Aí, ó. É, a Zig! É papo de milhões, rapaziada. Eu fumo, fico doidão nessa Zig aí. Pra, boa demais. Pra quem curte fazer uma sessãozinha de responsa, é, fumar sessão um é bom demais, eu gosto demais. Né? Fazer aquela sessãozinha com a gata. Tá ligado, mano? Enfim, fumar aquele rochezinho, quem curte um narguilezinho, vai na tabacariazinha, pede Zig. Melhor essência que tem no mercado é Zig, rapaziada. Qual deles? Escolher a gata, né, mano? Hã? O difícil pro gay é escolher a gata. Ah, o Gui tem 20 namorados. Eu tenho 20 namorados. Ele fuma uma essência com cada uma por dia. Cada uma. Ele já fumou todas as essências, né, Gui? Todas. Monstro. Uma sabe da outra? Não pode, senão moia, né? Aí as duas, as 19 saem na pancada, né? Vira o microfone pro Motoca aí, que ninguém tá ouvindo o Motoca falar. Uma sabe da outra? Não. Não sabe da outra? Não, não sabe. Imagina se uma soubesse da outra um meneje, como não ia ser. Aí ia ser a bagaceira, só você com 20 mulheres lá, mano. Ia ser uma trocando com a outra. Ia ser da hora que ia ver só o bonde louro papo lá. Papo de milhões. Aí é papo de milhões, hein? E a linguiça? Você é louco? Ô, Motoquinha. Ô, Motoquinha. Ô, porra, come aí. Caralho, você é louco? Tu tá vendo? Mas você não tá só com o café da manhã, hein, porra? Ô, porra, queimou meu braço. Com carne. Ei, caralho, queimou meu braço. Toma Red Bull. Toma Red Bull. Mano, essa churrasqueira tá muito estranha, rapaziada. Para, Motoca. Ó, mais um Red Bull, mais um Red Bull. Rapaziada, mais um Red Bull. Cuidado com essa mão aí, velho. Tá pegando fogo bem aí. Esquece. Olha lá. Motoca não aprendi ainda, não. Não aprendi, não. Tô deixando só o restinho. Aqui, é só colocar aqui, ó. Já não, mete a mão ou não mete a mão no rolê? Mete a mala. Segredo. Quem mete a mala, esse bagulho? É, o Eder que me ensinou esse porra. Ah, sim. Ó, você vem no baile, como? Copinho. Sim, copinho. Você manda aqui, ó. Mandou aqui, já era. Você continua com... É, e deixa o bagulho. Passada de jogador. E o copo e a dose sendo feita. É. Sim. Fala de mim, mas olha quem tá bebendo, meu bagulho. Ô, Ed, faz tempo que você não vai num baile? Vai rachar o baile. É? Divide tudo na vida. Mas tá com drogas no meu copo. É o quê? Ô, Motoca, qual foi a última... Mano, aí, mas daqui a pouco você vai ver. Qual foi a última vez que você pegou um bailezinho, uma festinha? Foi lá no Serrão, BH. Foi no show do Elvis Presley. Amado Batista. 1877. Foi no Serrão? Fui no Serrão. Com quem que você foi? Serrão? Hã? Com quem que você foi? Sou Barroca. Combi, né? A quadrilha da Combi. Você foi no Serrão. Você tem uma foto monstra lá. Tiozinho. De tipo alto. Mentira, no bairro do Serrão. Oh. Mas tudo passa, tudo passa. Tô com essa. Tá rapateando. Eu tive um amor tão bonito. Secretária. E o dedinho fatiando pro alto. No hospital, na sala de cirurgia. Só fuzil pro alto. Nada. Só musicão, pai. Aí, eu vou falar pra você, curtiu a noite inteira, lembra? Ficou até amanhecer. Foi. Na volta do outro dia. Mano. Voltou delete. Delete. Esquece. Sério? Mas eu fiquei. Voltou apagadão. Tomou quantos energéticos? Ah, o melhor de tudo foi o Sasp. O Sasp ficou loucão? Não pode fazer assim em rede. Cuidado, parça. Não pode fazer assim em rede. O Sasp e o Ebert. O Ebert também. O quê? É. Não pode falar na rede social. A rede não pode falar isso. Só a Sabrina tá assistindo. O quê? Fudeu.
Fudeu! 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 O que aconteceu, gente? Ah, não. Tô por fora, hein? Os bastidores da gente. O Herbert? Isso eu já esperava. Eu tô no escândalo. Isso eu já esperava. Escritório dos casados. No escândalo, no escritório dos casados. Escritório. Ó. Tá sabendo, hein? Tá bêbado já, tá bêbado já com a dose. Eu tô bêbado já, hein, mano. Pô, mas eu queria ir num baile de novo. Baile é gostoso, hora, é gostoso. Não, vamos baile lá 17, então. Vamos lá 17. Vamos. 16 mais 1. Vamos. Ué, lembra quando a gente foi no Jaqueline? Queima meu relógio aqui, caralho. Quer que eu conte as coisas que eu vou no celular? É suave. Dá pra contar, pô. Pode contar. É suave levar a mulher, Você vai ser em blogue de notícia de novo. Levar as crianças. Não, parça, eu vou guardar sua... É suave levar as crianças, levar a mulher? Conta, Ed. É tranquilo? Já foi, é passado, gente. Isso é suave dele, não foi muito... Ah, mas o que eu fiz? Eu tava solteiro na época, pô. Você é louco. Não vou falar não, mano. Conta, pô. Não, é comprometedor, pessoal. É comprometedor, Ed? Vai ser um debochado. Não, vai. Então, vai. É pra pô. Vai gostar do fogo do parquinho aqui, ó, pegando não, fogo tudo. Não, vou tudo. Falar não, mano. Não vou falar não. Não, pode falar. Tu é burro, é? Tu não quer ganhar dinheiro, não, é? Mas já passou não, um debochado. Não, fala não, fala não. Fala, não, vai queimar, pô. Vai ser um bom de dar... Não, vai queimar, pô. Fala não, fala não. Não, fala não, fala não. Fala não. Ô, Motoca. E aí, meu? O que você tá bebendo aí? Só energéticozinho? Energéticozinho. Azulzinho. Você voltou pras entregas, pai? O pessoal tava perguntando aqui. Azulzinho. Pega o microfone aí. Eu nunca parei com as entregas, pai. É mesmo? Eu nunca parei com as entregas. Nunca parou? Não, chega no papo aí que nós vai. Aquilo, ó. Você é motoboy, pai. Ó, malandro não para. Já que eu vou comprar a Velar, vai ser o fim do meu casamento. É! Ô, Deus, me abençoe. Qual a sua profissão? Vou falar motoboy, parça. É isso mesmo. Você papo nunca parou, então? Nunca parei. Malandro não para, né? Também, só dá um tempo. É malandro isso, um tempo. É papo de milhões. Velarzão, né, quando eu tiver a Velar, pode ser até uma rosa, que eu não vou casar nunca mais na minha vida. Ô, Motoca. O alemão tem uma Velar, né, o alemão? Tem. Tem, ó. Atrasado, né? Tá. O cara não vendeu. Tem, cara, tu tá atrasado, 2020. Ô, você vendeu o Space Fox? Do nada. Do nada. O cara apareceu. Uma vez o né, foi fazer a entrega, o cara falou: cadê meu terceiro nome? Já mandou o Corolla, já? Isso aí já tinha uns 5 meses. Já. Nossa, Corolla, parça. Mas você chama. E o Polo Azul já é? Nossa, pergunta, mano. Aquele Corolla que né, foi entregar lá anterior. O prato lá. Ou preto? O Prata lá. O Prata. Porque zoou na carretinha lá. Foi. Tomamos multa lá na entrega da Start. Foi o outro Prata. É, tomou outro multa prato. Na entrega. Fomos expulsos do capão. Ó, vai embora. Sério? Porra? Ô, dono, tu sabe. Não, e o Rocan é nosso fã. Ainda. A carne já. Rocan, tô vendo suas histórias aqui, né? Você ia vir entregar a moto, né? Você ia entregar a moto. Pode ir embora. Pode ir embora. O último Corolla que você entregou, se não me engano. Lá em Campinas. Campinas. Ô, parça, né? Tava chegando lá. Se ligando, siga nessas ideias aqui, donas. Nós tava chegando, aí o ganhador falou pro Ed, bagulho tem mais de 15 viaturas. Aí o Ed falou, parça, faz o seguinte, vai num posto de gasolina, mas só vai você e mais alguém. Chegamos lá, tava todo mundo, mas beleza. Aí eu olhando pro povo, o povo parecia um dálmata, todo mundo pintado de amarelo. Eu falei, mano, aonde era essa rave aí que os caras estavam? Daqui a pouco os caras falaram, mano, os polícia aqui em Campinas chegam atirando de paintball. Caralho. Os caras, mas eu nunca vi um dálmata amarelo, cuzão. Era uma rave, é que tava com dengue. Eu vou pra lá segunda-feira, levar Evo que segunda-feira, o cara é de lá. É de lá? É. Caralho, não ganhei a Evoque, mano. Não ganhei a Evoque. Desculpa, rapaziada. Não tenho culpa, mano. Eu não tenho culpa, mano. Eu nunca ganhei uma rifa, caralho. Eu ganhei um LS2 usado, mano. Usado, isso aqui. Horrível. Do cara de óculos. Ei, cara de óculos, todo bagunçado. É o que você ganhou? Quem ganhou? O LS2? O Tavares ganhou Start, final de semana. Eu não ganho nada, mano. Eu não ganho nada. Prêmio, só eu mando prêmio. Eu jogo, eu nunca ganhei nada também. Eu já desisti, já. Aí, manda aqui a pizza. Às vezes eu tento. Quando tá baratinho na promoção, eu já compro. Não, quando tá centavo, uns esquece, aí eu compro. Ah, essa rifa de centavo eu já compro logo de 10, de 100, número, depende da rifa. Não, eu compro 100 realzinho, Não, tô suave. Apaga, parça, apaga. Apaga que o bagulho vai funcionar. Apaga que ela vai ficar muito tempo pegando fogo. Ela vai ficar muito tempo pegando fogo. Fogo no parquinho. E eu aqui, ó. Tô assando igual um frango. Tá ruim em São Paulo, né? Não será que tá bom, né? Tô me lembrando lá do Ceará, que guerra lá. Começa com a cerveja de novo. Tem uma carne aí que o cara jogou um pacote inteiro de sal. Ave Maria. Caralho. Essa... Não, vem, volta aqui. O cara não, pode falar aqui. Que foi eu mesmo, porra. Caralho, tu não gosta de mim não, caralho? Fala meu nome nessa porra, João. Ô, caralho. É burro, é? Gui, cuidado. Cuidado que eu já trabalhei na meu Deus, mano.
Rapaziada, que esse isso, bagulho tá ótimo, muito estranho. Nossa, que raiz, hein, mano? Mano, esse bagulho tá muito estranho, velho. Tá estranho demais. Você não bebe, não, porra? Eu bebo, porra. Ah, tá tonto, eu tô bebendo já, eu. Bebo? Eu só vejo o Turbo falando e. Cornetando. E cornetando e não bebendo. Tomo por aqui, é? Não, não, ah. Não. Só um papo cortinho, dele vai. É papo de milhão. Não, mano. Só um cortinho, vai. Não, deixa o Betinho chegar que a guerra vai começar. Boa. Ei, Betinho, cadê tu? Aí, Cris, já prepara aí. O Betinho tá vindo pra onde? Betinho, eu quero aí, o Betinho e o cara de mulher. Cadê ele? Pode chegar. Esses dois, você não. Ó, oh, mano. Basta um só pra acabar com o Pô, o Betinho tá vindo da onde, existe mano? Existe Uber pra quê, porra? Tá uma quebrada, tá uma quebrada. Existe Uber pra quê? Seu papo de milhão vai virar centavos, viado. Se passa, você vai ser devendo. E aí, Camarguinho? Salve aí, meu parceiro. Papo de milhões aí, ó. Parceiro cresceu junto comigo aí, ó. Parceiro é a mesma fita aí, ó. Tamo junto, hein? Beijo na bunda e beijo nas crianças. Faz uma pergunta pro Motoca aí. Pergunta alguma coisa faz pra mim. Faz a pergunta pro Motoca. Tu tá perrecando demais, não tá fazendo nenhuma pergunta pro Motoca. Eu posso fazer pergunta? Pode, pro Motoca. É... Ô, Poeli, tô vendo. Tá falando com o algodãozinho na boca já, né? É, tá miladinho já. Eu vou falar, então. Ih, não sabe. Ô, não sabe nada de mim, vai, Ed, vai, Heber. Ô, eu te cego? Eu te cego, ô. Eu te cego. Ele vê todos os meus stories, mano. Eu vejo. Parça, eu vejo. Eu me lembro quando... Ó, eu vi o Motoca no YouTube. Eu vi... Sabe que vídeo? No YouTube. Eu vi, ó, a carne chegou, isso mesmo, eu odeio miséria, mano, tem que ser ostentação. YouTube? Ó, sabe qual foi o vídeo, parça? É louco, caralho. Foi no corredor lá que o maluco caiu, se lembra? Que tava com a mina? Tava com a mina. É, tem um cara que tá piando aqui, ó. Ó, eu comecei a te seguir nessa época. Do cara da XRI. Isso. Voltei pra caralho, parça. Isso mesmo. Recente, parça. Hã? Recente, mano. Recente, mano. Não é não, parça. Você tá de brincadeira com nós aí, mano. Parça, agora o dinossauro... É, ó, o dinossauro... Então, o dinossauro esse do... Esse comentava todos meus vídeos, ó, né? Agora mete a mão. Ó, o Éder, ó. Eu comecei a seguir o Éder. Os caras têm essa teoria de filho da puta, mano. Ei, porra, deixa eu falar, João. Gastei um salário mínimo aqui pra receber os caras. Olha os caras, o cara mete a mala. Me chamou, falou, o que você foi beber? Que convidado, que convidado. O que, ô? Você vai vir, traz a garrafa, meu. Sou convidado, porra. Não, eu falei, traz a garrafinha, né, porra? É, entendeu? Tô duro. Cara, você não perguntou nada, parceiro. Nós gastou um salário mínimo, não. Eu tô duro, eu comprei o bagulho lá, tá foda. Faça uma pergunta. Então, eu vou fazer papo de milhões, então. Pode pá? Fala, então. É, ê, porra, deixa eu falar. Fala! Cara, tá bebendo com um copo, parça. Deixa eu falar, já. Mas fala aí, você e o Gui. Ô, Gui. Ô, por isso que você dormiu, hein, mano. Você e o Lucas. Você esqueceu junto? Quem empurrava em quem aí? Eu te amo. Quem empurrava quem? Seu Lucas, quem empurrava? Ei, Lucas, eu te amo. É Lucão, chama ele de Lucão. Você empurrava ele ou ele empurrava você? Ei, Lucão, eu te amo. Você nunca fez? Ei, porra. Oxi, atira uma pedra quem nunca fez troca-troca na criança. Se não fazer quando era criança, vai fazer depois de grande. Ô, para de ser. Ô, Donas, o que, Donas? Você nunca fez também, não, Donas? Vem meter louco, não. Tem criança assistir na live aí, viado. Das ideias dos caras. Porra de troca-troca. Não. Faz a pergunta séria. Ó, os caras estão falando pra você imitar o Diogo. Imita o Diogo. Imita o Diogo. Vai, imita o Diogo aí. Diogo! É Diogo! Diogo! É Diogo! Ô, Herbert, você que tá por dentro de tudo. De tudo. Tudo. Você entendeu? Tudo que tá por dentro do ser. Os caras ficam chateados comigo lá. Ficou, o Dan e o Diogo, eu sou sempre ouvindo, mano. Conta aí, vai. Já conta aí. Que eu sou fofoqueiro. Conta aí, os caras levam o coração. Conta aí. O Diogo e o Dan, eles ficou chateado que você ficou tirando uma lá com as BMW, lá falou que só Honda vivia. E depois você fez, acho que foi a moto do Dan de varal lá. Foi do Diogo, fez de varal. A do Dan, eu ia meter a serra na moto dele pra tirar o bagulho lá, ele não deixou, João. Foi não, dona. Fala aí, liderança. Mais conveniente que o Viana. Os caras levou pro coração. Levou. Se falar de BM, tá falando. Os caras ficou triste. Ficou. Não é mula. Os caras ficou triste. O que os caras falou? Os caras chorou. Os caras falou que, tipo, você passou dos limites. Falou que eu passei dos limites? Era, filho, esquece. Porra. Tá voando agora, não aguenta mula não, pai. Eu já sou velho, né, criado no jogo 23. Tô andando de 2020 agora. Os caras não é nascido e criado no jogo 20, pai. A moto zero vai ficar chateado, porra. Porra. Vai se falar mal das BMW agora, vou estar fora das BMW. Não aguenta. É tudo motor de papel. Não aguenta. É que os caras comprou moto saíde, parça. Isso que dá, mano. Eu falei pra você comprar moto saíde. Não aguenta, velho.
Tira o quê, porra? Virar não, acabei de virar. Quem fez o motor foi o Breu. Essa que tá queimando? 160 não dá pra contar, nos bolos. 160 acaba com qualquer moto. A moto vai 500 mil, a 160 chega lá e ó. É. 160 representa. Por isso que no moto carreira eu vou de 160. Entendeu? É. Mas não pode ficar com as motos, fiquei sabendo. Não, acabou que o Laguna não podia, tinha até mobilete lá dentro. Entendeu? Não, mas no moto carreira eu fiquei sabendo que ia ser parado. Não sei se é verdade. É, nunca fui. Quem tá é nós, tio. É tudo nosso. Eu quero ver quem é que vai brecar qualquer coisa e falar com o Danham. Ô, louco! Vai ter uma faixa no moto carreiro lá, sujeita cacete. Eu quero ver. Mas ficou complicado barato, hein? Você sabe, né? Os bravão, os primeiros a falar, tá bom então. Não, beleza, eu volto amanhã. Não pode? Não pode, foi mal, não sabia não. Beleza, eu não sabia, desculpa aí, meu pedido. Mas, ó, eu não tenho informação. Eu já fui, mas eu vi moto pequena no ano passado, não tinha nada separado. Não, mas agora tem moto grande também, ela vai levar. Porém, nós vai levar as duas. É, tem que levar as duas. Nós vai levar duas carretinhas, uma grudada na outra. Porém, entretanto, no Moto Laguna, os caras falam que não pode e no fim pode. Só que, tipo assim, não pode. Só que pode, entendeu? Ah, pode, mas... Você entendeu? Não pode, mas podendo. Não pode, mas... É o equilíbrio. Se você entrar, pode. O sapatinho. Tipo assim, você entrou, aí pode. Ninguém vai te expulsar, entendeu? Então, é mais ou menos assim. Se você tiver como entrar, ou entrar ali, ó... Entrei, consegui. De repente, mano, não sei. Avança nele, você é o gol. Você percebeu que o fogo... Do nada, ele tá quietinho. Aí eu puxo o bagulho e o fogo... Me dá a minha carne aqui. Ô, porra. Ô, caralho. Não é pra mexer. Cadê? Tem o prato aí? O prato aí? Não, vocês estão conversando. Vocês querem conversar entre vocês dois aí? É que eu tava falando. Faz um churrasco pra vocês, depois. É que eu tava falando que eu tava com saudade dele. Ô, tu tá com ciúme, liderança? Desgraça! Tu tá com ciúme, é liderança. Eu tava falando que eu tava com saudade dele. O que aconteceu, mano? Conta aqui de novo. É live, porra. Ação do Donas? Ah, mano. O que aconteceu? A vida é mais difícil pra quem é. A conta sua caiu de novo. Caiu, a minha caiu num dia do Ed no outro. É, aí eu vou falar. Você nem quer sua conta antiga? Só os. Já pegaram o meu arroba? É, já tem, já caiu, perdi. De vez, né? Já pegaram. O cara segue o Donas, aí eu peguei o Instagram do Donas, eu mandei uma mensagem. Ô, parça, devolve meu Instagram aí. O cara cagou. O cara nem tchum. Ele cagou. Cagou pro Donas, cagou pro é Herbert. É só os guerreiros que continuam forte. Forte. O único... Não, eu tô falando que eu sou o único que a conta segue. O único não cancelado. Oh, para com isso. Cuidado! Não tá atualizando, que é isso? Acabou de cair. Não, que você fecha o aplicativo. Você Dona! Você foi desconectar. Aí eu vou chorar o dia todo. Marque o que é um semáforo pra ver que você não roubou. Parça. Você marcou 24 horas. 24 horas. Nunca mais. Ô, Deus, pera. Ô, Herbert, você tá esperando aquelas suas 24 horas até hoje? Eu também, até hoje eu tô vendo as 24 horas. Vai voltar. Desde a primeira vez que caiu, caralho, os caras falaram 24 horas. Volta. Voltou, ficou menos de 24 horas e caiu de novo. Mentira. Ah, eu curti a mim um pouquinho, vai. A sua deu pra mandar saudade. Uma beiradinha assim, falei, vou pegar umas crocâncias. Você é louco. Ô. Fudeu. Isso aí, Motoca. Meu mundo. É, voltamos. Ele veio assim, eu vi o Volteco primeiro. Só que eu bati o rosto dele, eu vi do palhaço. É, já caiu o Zé. Ele nunca mais deu nem tempo. Durou 15 minutos, só mano. Só deu tempo. Eu não tirei isso. Dele entrar, postar, voltar pro outro e colocar o filtro do palhaço. Já caiu. Caralho. Xixi de boi aí, mano. Caralho, mano. Ele já marquetou um monte de história. Já, caralho, o motor estourou, mano. Que eu tô voltando. Você tá cruel, Dó. Mais. Será? Nossa, tá mesmo. Mano. O cara fala que tem que deixar no banho-maria, né? Se voltar, agora tem que deixar uns dias sem postar nada. É a gordura, pai, é a gordura. Eu já fui logo como? Ah, voltou, velho. Fica da rifa, a rifa, o sorteio. Raça pra cima. Melzinho. Postou tudo. Puta que pariu, mano. Jogos pretos. Motu, pote os três. Ô, Sil, quer fechar seguro? Motu, é Motu, pote os três. Tá imitando Motoca? Motoca? Agora tem Motu e Manaus. Usa o código aqui, ó. Fala que vem pro Motoca. Cadê o Yamaha agora? Vou colocar a instalador em Yamaha. Olha que facto bonita! Meu Deus do céu! Vai sem câmera agora. Aqui é montagem de pneu sem câmera também, ó. Levori! Vai no... Como que é o nome do pneu? V-Power! V-Power! Pega a
só lixo, mano. Quer carne, vai querer mais carne? Só lixo, mano. Caralho. Ó, pega aí, ó. Passa carne aí, ó. Carne. Como é sushi de boi aí, gente? Mas não acha ruim não, que ele assiste tudo. Tá sabendo? Tá ruim não, tá ruim não. Ô, Gui, você vai colocar mais carne? A churrasqueira tá pegando fogo, bicho. Oxe, mas não é pra pegar? É, mano, vai comer. Ele tá bebo, filho. Não é pra pegar fogo a churrasqueira, né? Lembra daquela pergunta que você tinha falado pra ele? Faz uma pergunta pro Motoca. Até hoje, filho. É, não, até hoje a pergunta do Motoca. Não bebeu, Gui? Você não bebeu, Gui? Até perguntou hoje. Perguntou porra nenhuma. Eita. Eita. Quem isso aqui é? Eita, Eli. Polêmica. Não sabe, os caras ficam falando isso aí. Os caras na internet cria treta pra você, que você não sabe o que cria mina. Tem. Cria mina. Até filho eles criam. Até filho. Ô, vocês na internet, vocês estão de parabéns. Vocês têm uma... uma criatividade. Monstro. Ô, não inventa parabéns. Filho pra mim não, que eu já sou pai de muita gente. Quem chegou aí, ó? Bolou lá. Oh, mentira. Ô, louco. Chegou. Chegou dormindo. Mentira, chegou. Mentira. Ah, já entra. Já entra. Ale. Porra, chegou o Vete. Arruma o banco aí, produção. Ale, aí. Cadê, produção? Arruma o banco aí. Arruma o banco aí, pra ele. Bora beber. Bora beber. Cadê o banco? Pode derreter. Cadê? Aí, Vetinho. Pode beber que eu tô de carretinha lá fora. Eu levo sua moto na carretinha. Pode beber que a carretinha tá. Ninguém tá dando atenção aqui, mas tá bom. Isso aqui? Tá da hora. Os pegadores de narguile? Ô, Sil, pega a faca também, Sil. Ó, não quero mais dar essa churrasqueira, não. Ô, oh, porra. Manda, Sil. Ô, manda uma nudes aí, Sil. Ô, Gui. Ô, Gui. Ô, Gui. Desliga, parça. Vai, ela vai... Não, Herbert. Não, viado. Porra, viado. Viado. Pega essa faca pra lá, cara. Desliga aqui, caralho. Porra, tá bêbado. Desliga a churrasqueira, porra. Olha isso, mano. Olha isso. Ô, velho. Não, não, não. Pelo amor de Deus, porra. Bate assim com a faca que para. Bate, bate, bate. Olha isso, mano. Ô, Sil, ô, Sil, que isso, Sil? Ô, Sil, segura o cobre, Sil. Ô, Sil. Mano, e você aí, né? Pox 3! Ô, tá vindo em mim esse fogo. Pox 3 é prova fogo aqui, rapaziada. O Pox 3 tá pegando fogo. Deixa o Pox 3. Tá pegando fogo. Pegou. Pox 3 aí, o Pox 3. Ê, porra. É papo de milhões. Mano. Tá ligando mais. Live boa. Meu Deus, mano, que live aleatória. Essa live tá papo de milhões. Deu pra ver que o Pop X3 é a prova de fogo, filho. Esquece. E a Sil cobre isso aí, ó. A Sil cobre. Cobre incêndio. Fica tranquilo que a Sil vai cobrir tudo. A Sil? Incêndio, enchente. Quem é Sil, mano? É a minha corretora de seguro. A Sil. A Sil é caralho. É a mesma ainda, mano? É, a mesma. Caralho, eu achei que a Sil, mano, já, sei lá, já tinha... Por que eu vou mudar? Ela é da família já. Ela é da família já, cara. Já tem DNA. Coloca mais um pouco aqui, ó. Todos os seguros você faz com ela? Aí, Vete, coloca um pouquinho pra ir lá. Com ela, pai. Tá, aonde que é? Tá melado com o copo esse cara. Lá na Zona Norte. Da hora. Fale perto do microfone, Motoca. Não, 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 pelo amor de Deus, Vete. É que o outro bateu o braço no microfone e jogou o microfone longe. Não, bebe o bagulho de o cara beber, mano. Isso que aí, podcast mais aleatório é esse aqui, velho? Nossa. Podcast. É, pode pá, tá perdendo, hein? Mano, do nada o fogo dá uma subida, dá uma assustada, caralho, né, velho? Ô, Motoca, você esperava que ia ser isso aqui? Aí, ó. Ó, fumo. Acabou, já. Não, mas ela vai virar, ajuda. Já acabou, mas tá tendo. E aí, Betinho, fale alguma coisa aí. Esquece, acabou? Ó, já acionaram, então tá ligado. Ninguém vai embora cedo hoje. Vou dar LS nós no energético aí, ó. Já, ó. Trombei o Gui no rolê esse dia, ele arregou, tio. E o energético aí? Tava onde? Dormindo no rolê, é bunda mole. O Gui tava dormindo revoada. No rolê. Falso revoada. Você é o falso que revoada. Dormi? Que rolê que você tava dormindo? Ah, falso revoada. Nas avenidas por aí. Qual rolê? Fala bagulho. Tá moscando, cara. Você nem me deu um salve. Ô, liderança. Tá tonto, filho, tá colando. Ei, tu não quer ganhar dinheiro, não? Não, pô. Eu tô bebo já, hein. Ah, você tá lá num rolezinho noturno? Clandestino? Ah, vou fazer mais aqui, ó. Mentira. E você não me falou nada, Gui. Porque eu não tinha do outro. Ah, salseiro, velho. Caralho, olha, o Gui foi pro rolê. Tá cheio esse cara. Caramba, não me contou, mano. Deixa aí pra você me repor. Ah, o Cris tava. Ô, o Cris tava comigo. Que carro que você tava? Que carro? Você dá uma derrapada na curva. Ah, tá comigo. É. Que carro que nós tava, Cris? Eu não lembro. Que nós tava, Cris. 2021? Derrapa.
Eu não lembro, parça. Mas o Guel falso revoado, hein, mano. Deitado no rolê dormindo. Ah! Evoque, nós tava de Evoque. Eu acho que você é flex. Ah, pode pá, nós tava no Evoque vermelha, 22-22. Motivo pra não casar, entendeu? É! Aonde que era esse rolê? Não sei, era um bolaço por aí, mano. Não, mas aonde que era? São Paulo, Cotia? São Paulo. Outro tá mundo, você é flex? É flex, você? É flex? Caralho, os caras tá com segredinho, vai ficar gritando, mano. Vai ficar gritando. Vocês estão com segredinho mesmo, hein? Ei, tu tá com ciúme, é, porra? Aí, ó. Rapaziada da hora. Ó, rapaziada da hora, mas o podcast tá bagunçado. Ó, os caras tá falando que tá bagunçado o podcast, é o mano. Oh, não dá é pra entender gueto. Nada. Oh, tá pegando fogo isso aqui. Falando gueto, eu tô escutando aquela música Festa do Gueto por causa de você. Ah! Ô, porra, meu relógio já quebrou. Ô, parça, faz uma pergunta uma pra mim. Um pedacinho daí, então. Você não vai fazer que nem o Monark, não, né? Falar de nazismo. É. Não, mano, não, nem puxa esse assunto pra cá. Joga esse assunto pra lá, mano. Canta vou falar. Canta aí uma partezinha. Vesti minha melhor roupa, lembrando do meu passado. Que eu não tinha condição e agora nós tem. Não, não é assim. Que isso, mano? Você improvisou? Então fala isso aí. Como que é, tá jogando, pretão! Fala aí aqui, ó. Fala aqui no amarelo. Fala. Coloquei minha melhor roupa. Calma aí. Fala aí. Coloquei minha melhor roupa inspirada no meu passado. Isso. Onde eu mais queria e não isso. Poderia ter nenhum trocado. Tá, eu tô bebo, eu. Essa mesmo. Mano, a gente podia fazer uma batalha de rima aí, valendo um shot entre o Guinho e o Betinho. Aí, ó, tu tá ligado, eu tô rimando, tô improvisando, tô desenrolando. Boa. Me mande aqui, ó, manda aqui, ó. Vai, Betinho, manda a pura, Betinho. Mande aqui, eu quero beber, mande aqui, tu canta daqui a pouco. Eu sou barbeiro, fiquei bolado com essa peruca. Só porque falou merda, tomou uma dose aí, Xuxa. Papo de milhões, né? Ei, cuidado com essa. Cuidado com a cachaça aqui, com esse fogo. Calma aí, mano. Ô, Dona, você tá parecendo meu pai, pai. Calma, pai. Agora ele vai tomar uma dose, vai ter que tomar um copo. Tá parecendo meu pai, tio. A última vez que eu vi umas brincadeiras com fogo. O tá bagunçado, um cara era, saiu mano. Todo queimado. Aí, tem mais respeito que cês não, pai. Tá brincando com fogo. Não. Mas o povo que tá no ao vivo gosta de ver isso, pai. O povo quer ver o circo pegar fogo. Deixa pegar fogo essa TV aí. Amanhã faz a vaquina comprar um. É, não compra. Já era, tio. Com 1 milhão na conta é só comida pronta. Eita! O primeiro iPhone do Herbert lá aqui. Pulou na piscina. Bebeu água. Foi aberto no salão. Mano, o bicho ficou triste, velho. Não, velho, mas será que aguenta? Não, mas volta. A música. Ah, aguenta. Eu vou passar a primeira vez. Não, aguentou o telefone. Aguentou? Segundo. Mano, pegou o telefone. Ô, Betinho. Ô, Betinho. Beleza. Pula na piscina, confia. Ô, desligou a tela, velho. Comprou, viagem, acabou, comprou um saco de arroz, colocou o telefone. Que telefone, ô? iPhone 10. A musiquinha do Chaves tocando depois. Pai, o bagulho não é a prova da água. O bagulho é resistente. O iPhone foi aberto, eu não sabia. Era montadinho. Era aberto, montadinho. Eu comprei do quebrado Campo Limpo, mano. O pior. Você é vergonha. Ele já cagou, é o cara lá. Ele já logo soltando o bigode. Quem foi o vendedor? Foi o perigo que vendeu pra ele. Comprou o iPhone do perigo. O iPhone média monta. O lado reprovado do iPhone. Não, esse lá. Esse iPhone. O meu ligo aparece Samsung lá. O iPhone do Herbert não passava no laudo, né, Herbert? Meu, era Play Store. Não passava, mano. Era Play Store no bagulho. Era o Peradroid, era o Android. Perafone da iCarly. Era o Android, parceiro? Era o Android e o iPhone quando ligava ele? Nossa, tava estranho. Eu acho que era os patrocínios, né? Que parecia Motorola. Até Poco X3 parecia na tela. Motu. Apresentação. Motu. Filiais. Motu. Porozinho difusor. Altere o barulho do seu escapamento ao toque de um botão. Agora chorando. E o original. Manda a rima pro cara aí, parça. Cadê a rima? Eu tô. Eu tava trampando. Ô, parça. Você é louco? Ele tá facinho, mano. Tá facinho, Gui. Tu é burro, é? Eita, o copo dele, toda hora alguém enche esse copo dele, mano. Você tá facinho, parça. Eu sou o Herbert Louco, você é o Vetinho.
Vim de longe pra chupar o seu menininho. Esse cara é doido, mano. Ele não é válido, mano. Ele é doido, parça, não é possível. Você se arrumou todo posso... pra vir pra cá, mas mano, tu tá as coisas dessa, tá pensando, mano, o que, que eu tô fazendo na minha vida? Ô, Betinho. Que foi o segurança que deixou esse cara quando, entrar, mano? Desde quando você conhece o Herbert? Cara, o podcast era só eu e o Éder e o Motoca. Ele sempre foi assim? Ele é sempre, ele é frango, é normal. Sempre foi assim? Sempre. O que foi, o Motoca, que tava desabafando aí? Você lembra do dia que eu te conheci, Herbert? Nossa. Você lembra? Quando eu te conheci! Eu lembro. Como é que você conheceu o Herbert? Conta aí. Foi lá na SOS Moto Pintura, ele chegou e falou, mano, eu sou o Herbert Louco, mano. Dá uma moral no meu Instagram. Mentira! Mentira! Mendigo! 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 Mendigo de like? Mendigo! Mendigo de arroba? Mendigo! Ajuda nós, eu quero ser digital influencer. Mendigo de arroba? Tá me digando, fã dele. Tá me digando, opa, beleza? Você podia me postar lá e me marcar, né, mano? Pra eu ganhar um seguidor, caralho. Caralho, você não falou nem oi, viado. Tinha um lavar que contava lá e rap, da hora, pá. Pô, mano, nunca mais o Éder colou aí, mano. Dá um salve nele lá, mano. Pra ele colar aí no Éder, no Motoca, nos caras. Não, mas da hora era o Pretão, mano. Pretão, ele aparecia, ó. Filma eu dando um grau aí, mano. Posta lá no seu story lá, mano. Pretão era foda. Com força. O Pretão ele era. Ele fernizava o Eduardo pra ele lá divulgar a roupa dele, aquelas roupas que lava e colhe lá. Vai, vai. Eu tenho um tênis da Societa até hoje, 12 molas, pai. É bom, era bom, é bom. Ai, cara. As roupas lavou e colheu. Pretão era mendigo de arroba. Um pé mais gordo que o outro. Parece que tem uma sanfona. A mola parecia uma sanfona, nheque. O Soravai era de lá? O Soravai era do... O Soravai era de lá! O Soravai era da Societa. Mano, você é louco. Mas o Éder, eu conheço o Miano, Éder. O Éder, né? O Éder foi bem antes do Vetinho, do Vini, dos caras. Não, o Vini e o Éder eu conheci junto. Boa. Só que o Vini sempre foi assim, ó. O Vini é mais fechado. Vini, beleza? O Vini é mais fechado. Não. Tá vindo aí, tá vindo aí. Tá vindo. O Éder eu conheci no grupo que era o Rex BRN, era essa galera aí. Eu posso falar a primeira vez que eu vi o Éder? Pode. Família 13. Família 13. Que rolê noturno família, ruim, Éder. Que noturno ruim, mano. Eu vi a primeira vez o Éder no evento de Campinas, do Dragão, ele chegando com a 66, batendo o cabeçote lá, com a fumaça. Que cor que era a meiota? Acho que era azul. Caralho, a primeira. Era azul, foi, que eu me lembro. Eu acho que ele tava com a Hornet caburada também do lado, alguma coisa assim. Eu sou fã dele, de você, todo mundo que tá aqui, ó. Eu sou fã. Uma pergunta pra mim aí. Não, calma. Eu sou teu fã, porra. Ei, aí você conheceu o Ed, como é que foi? Aí você falou... Eu não falei com ele, que tinha muita gente, mano. Eu falei, mas um dia vai chegar o dia. E chegou o dia, completa comigo. Ô, cola. Papo de vilão. A Pio e pô! Tchê, bicho. Você só não derrete, mas você é meu parceiro. É, baby, o Danos comecei a seguir quando ele comprou a Hunt chorando. Eu comprei a Hunt, picado. Mano, gostei de ser otário, eu vou seguir ele, mano. Aí você seguiu. Falou. Se identificou, né? Um otário. A gente fica com outro. Achei um trouxa aqui igual é eu. Igual eu. Vou seguir. É igual eu. É papo de milhões. O Éder, pessoalmente, eu conheci, foi no Tiozão Motor Show. Tiozão Motor Show 2000 e nada. Você vai ver o carro de resto de rico, vai ser meu parceiro, mano. Resto de rico. Deixa eu ver o carro cara de resto é de rico. Cara, é cuzão, mano. Ah, isso é resto de rico. Ele vai cuzão, ele vai cuzão. Cara, é foda, mano. Às vezes todo mundo é cuzão, às vezes. Não. Mano, cuzão, né, velho? Mas qual carro que era o resto de rico? Que carro que era? Qual carro que era o resto de rico? Não vou falar aqui. Que carro que era? Não, não pode falar, não pode falar. Deixa eu falar, sabe o que eu lembro do Herbert aí? Tinha duas páginas, né? Tinha o show cortou raspou. E tinha outra dele lá. Aí os caras não podiam cortar as mãos, postar uma foto, ele não... Lá deu de publicação. Mentira, o Herbert? É! Ele postava a foto igual. A legenda também. Mentira. Eu pegava a foto e a legenda dos caras. Esse é o mendigo de arroba aí. Não, esse é o mendigo de cérebro. Mendigo de cérebro, né, caralho? O cara rouba tudo. Não, mentira, mano. Foi assim que eu venci na vida. Roubando as ideias dos outros. Tu não se confia, pô. Ei, pô, tu tá roubando as ideias dos outros, é. O motivacional do Herbert. Não liga pro que os outros falam, não liga pro que os outros pensam. Mas copia a ideia de todo mundo. É, faz a parada. Copia mesmo, a ideia não. Que tu vai dar. É menor! Cara é foda. E aí, Gui, você não bebe, não? Eu tô bebendo, tô agora aquecendo a churrasqueira.
Meu Deus, ela acabou de apagar, mano. Ela acabou de parar de pegar fogo. Ô, oh, mas pra que você vai colocar mais carne, Gui? Mano, é pra jogar fora, parça? Ninguém tá comendo, Gui. Eu já avisei que ia dar merda. Parça, ninguém tá comendo. Plateia, plateia. Então corta aí já os que tá tendo. É que vocês não estão vendo. Mas tem umas 20 pessoas. Então corte aí, ó. Mano, tem tanta gente aqui, ó. Tem tanta gente aqui que vocês nem imaginam. Acabou de desmaiar ali, mano. Levanta lá, por favor, mano. Sério, mano. Pega um pedaço de pizza. Ixi, o Gui tá doidinho, mano. Mano, tem um bagulho pra confessar, rapaz. Ó, ó, ó. Vocês vão ficar tristes agora, tá, mano. Tá dando miguezinho. Rapaziada. Ó, ó o fogo. Gente, agora é o seguinte, aproveitar que tá... Ó o fogo, apaga tá isso aí. Tá 70% apaga da cobrosa aí, aqui, gente. Tem que pôr água aí, é isso mesmo, parça. Tem um segredo pra confessar pra vocês. Tá sem água esse bagulho aí, Gui. Ah, vem, aqui. Parça, tem que... Tomamos 6 mil de multa. Pô, tá sem água aí, viado. Por isso tem tá mais pegando coisa fogo, ainda parça. Tem fogo, bicho. Parça, não tem água aí. O bagulho tem que ter água, Gui. Acabou a ô, água Doras, do bagulho, parça. Deixa eu falar um segredo aqui que os caras não tá sabendo da cobrosa aqui, mano. Aconteceu um fato aí na Kombi aí. Calma aí, cuidado. Isso. Calma, deixa o Cris fazer, parça. É difícil falar o fato aqui, mano. Sai. Sai, rapaziada. Sou um bosta. Ei, porra! Caralho! Ei, porra! Ah, é, tem que ter água, por isso que... tá pegando fogo, mano. Meu Deus, minha roupa. E a minha, Ed? Olha o mestre dos Betinho. Magos sumiu. Os mestres dos magos ou a bomba ninja. Mano, eu... Some, Donas, é a eu bomba tinha ninja. Sumido. Eu tinha sumido na ótica de vocês. Puf! É, eu também. Mano, juro pra você, eu já tomei um choque disso daqui, aí, já. Acho que agora foi. Será que queimou? Acho que agora ela... Tá subindo um cheirinho de fio queimado, tá? Tá. Olha o cheirinho de fio queimado. Meu ô, Sil, Deus, rapaziada. O seguro cobre, Sil. Mano. Traz uma nova, hein? Estão querendo fazer espetinho do Donas, tão, rapaziada? Tão, mano, tão. Ô, chocou o parça, posso falar, parça? Ei, pule, bote num patrocinador aí, Gui. Bote aí, mude aí. Posso falar aí, parceiro, na humildade? Sei isso aqui? Fala aí. Axe, o melhor capacete que existe do planeta. Mas dá pra ver. Aqui, liderança, pega aqui, ó, pros meninos comer aqui, ó. Pega aqui, ó. Quero ver, a miséria ficou no passado. Quero todo mundo de barriga cheia. Come. E aí, Camarguinho, tu não quer ganhar dinheiro não, é? Rapaziada, é o seguinte, mano. Aproveitar que tá 40% aqui da Combrosa aqui. Um dia que eu fiz a minha festa lá. Vocês vão pensar que é mentira, mas é pura verdade, mano. Roubaram o Tonhão. O Tonhão? O Tonhão sumiu, parça. Mas minha prima aí, vai trazer Herbert? Outro pra mim. E aí, Herbert? Você escondeu no seu porta. E aí, Herbert? Roubaram o Tonhão, parça. Roubaram, Herbert. Roubaram, mano. Herbert. Sequestraram o Tonho, Quem quer roubar o Tonhão, parça? Parça, sumiu. Não, parça, sumiu, eu não boto o bagulho, fé. Mano. Eu não boto fé, desculpa. Tem um monte de rushido igual eu, assim, espalhado, velho. Bagulho. É, então. liderança, posso falar uma coisa? Pode. Sumido já? Pode. Já é sumido já. Então é isso mesmo, mano. Sumido. Mano, esses caras. Fala aí, O Herbert ficou rico, não quer colar mais com nós, não. É isso mesmo. Sim, e aí, Herbert? Mas ser rico de saúde. Mas o que a gente tá fazendo aqui, então? Toma! Ô, Batoré, sei lá das contas. Os caras tá perguntando aqui, mó cota. O Éder vai falar agora. Que bonito que você fez. É o que é? Bonito não sei. O que é o Éder? Na verdade, não sei se o Éder pode falar. Os caras estão perguntando aqui, mano. Fala aí, qual que é o B.O. pro Éder? Das motos. Você achou? Ah, não, deu bom? Todas, achou, tá deu bom? Certo. Toras. Tá tudo ok. Não posso contar os. O que ficou no passado é pra morrer. Achei. Tá achou claro. Tudo. O resumo é que roubou as motos e achou, né? Achou tudo, achou pronto, tudo. Pronto, rapaziada. Tudo. Não anda... Graças a Deus. Se nós ficar falando achei, aqui. É isso. Achei. Não dá pra ficar esticando o chiclete. Achei. Não dá pra ficar esticando o chiclete, não dá. Eu achei. Não, tô suave. E aí, liderança, aí. Traz um energético aí pra nós aí, opa. Ó. Opa. É hoje puro, parceiro. Aí, ó. Não, é pro parceiro aqui, já. E aí, tira a mão de mim, tá pousado em mim. Calma, oh. Calma, já. Deixa eu falar uma coisa pra você. Vamos naquele ringue lá, eu e você, João? Olá. O Gui Satisson não picou. Quem tá desafiando, o Éder ou... Ó, vai ser igual o Inderson Nunes e o Popó. Eu e você, tio. Eu e você, João. Eu e você. Você é quem, o Windows ou o... Eu te desafio, tio. Você é o Windows ou o Popó? Eu te desafio no bagulho, tio. Já tá cansado na ladeira aí, mano. Eu fiz dois anos. Você é o Windows ou... Quantos anos você tem? De luta, fala. Quantos anos você tem? Não, quantos anos você tem de luta?
errado, hein, mano? Aí, quantos anos você tem de luta? Aí, Ed, aí, Ed, responde, quantos anos você tem de luta? 7 anos de luta, mano. Não tem. O Ed não tem 7 anos de luta. Não tem. Você não tem 7 anos. Fala a verdade, você tem 1 ano e alguma coisa. Ó, eu vou falar uma coisa. Ó, vou falar uma coisa. Senta aí, Gui. Eu vou falar uma coisa. Senta aí, Gui. Ô, porra, tu não quer... Eu não posso ficar em pé, não? Fique, pô. Ó, eu vou falar uma coisa. Eu vou esperar você dar os 2 anos... Que eu vou. Aí nós começamos a lutar. Olô! Nós vamos fazer um ao vivo no bagulho, tio. Se hoje com você bêbado ia ser da hora. Não, é ele tá bêbado, não. Esse cara é muito louco. Olha lá. Ele não tá bêbado. Não tô bêbado, não. Quando, ah, ele, quando, não, ele tá um pouquinho assim. Ele tá um pouquinho assim. Qual o copo dele? Que ele começou isso aqui, mano? É o terceiro, tu é burro, é? Seguinte, eu vou matar esse, você mata ele. Aí, ó, toma, eita! Esse copo ninguém. Vai, vai, mata, vai, vai. Vira, vira, vira. Vira, vira, vira. Ah, para, olha, para. Tio, mostra o tamanho. Mostra. Moleque, tem uma boca poderosa, olha essa boca. Olha, nuz. Imagina isso chupando. É o Betinho, eita, parceiro. Nossa, Betinho. Agora vocês já sabem, né? Ó. Vamos pra próxima, que não, depois da próxima, vai. Depois da... É você agora, pai. Ed, eu te amo, porra. Tu não me ama não, caralho? Ed, eu te amo. Eita, mano. Ei, porra, fala que tu me ama, caralho. Já que o Betinho bebeu tudo. Complete comigo, caralho. Ei, porra. Vocês já secaram uma garrafa. Ô, caralho, complete comigo aqui, caralho. Ô, inferno, complete aqui comigo aqui, porra. Aqui, ó, pra você então, demorou. Então. Não fale mais comigo, não. Poucas ideias, pouca. Não, mande diabo nenhum pra viu? Ele, não. Que isso, motoca? Ei, porra, complete comigo pra não ficar no vácuo, João. Ei, porra, complete comigo, caralho. Complete comigo, João. A Tati vai brigar com você, motoca. Ó, lá, Gui. Não quer, hein, Gui. Você mereceu. Liderança. Olá, Gui, eu completo, mas ó, ô Gui, o pessoal falou que você tá chato, hein, meu? É, tá bebendo, parça, aqui, tá bebendo louco, aí, só. Então. Coloquei... Não, fica aí, fica aí. Que droga, fica aí, ó. Ó, ó, fica aí, eu tô te falando que o público. Eu sou tipo a voz do público, mano. E eu, o pessoal tá falando do que de meio, dona? Tá falando que você tá muito quieto. Muito quieto? É, você tá muito quieto. Tô falando, mano. Mulher lata agora. Acabou, parça? Eita! Eita! Ô, pega mais Red Bull aí, você tá com o Rabbit, deixa eu falar. Ô, Gui, não fica chateado. Pega mais Red Bull. Fala aí, Donos, qual que é a fita, Donos? O Gui ficou chateado. Ô, Gui, é zoeira, Gui, é zoeira. Tá brincando, Gui. É zoeira, Gui. Tá da hora, você quer lutar Red Bull? Ô, pega mais Red Bull lá, parça. Dá abraço, Gui. Dá abraço. Ei, porra. Mas seu carro não tá mais nada, mano. Pega mais Red Bull lá, você tá com o meu cartão lá. Fazer uma massagem. Cadê o Vini? Cadê o Vini? O Vini tá vindo de ré? Fazer uma massagem. Aí, ó. Tá da hora? É gostoso. Mano, as ideias desses caras, velho. Eu não gostei, que eu amo só loura aí. Uma sapatona com esses cabelos, é, né? Ô, Herbert, tá mano. Tirando, cara, não é mais Herbert, Roberto. Ô, Gui, Gui, a pergunta do Motoca, até agora nada? Ô, Motoca, eu sou teu fã, porra. Aí, a pergunta é essa? É. Você tem uma pergunta pro Motoca, ou Vetinho? Sou teu fã. Você tem uma perguntinha pro Motoca? Ô, Motoca, deixa eu falar coisa. Aí, Motoca, ó. Deixa eu falar coisa. Motoca vai lembrar. Vai, vai. Cuidado. Motoca, lembra. Ô, cara. Ó, se quebrar. Né, se quebrar. Acabou, rapaziada. Vai, vai. Parça, se quebrar a mesa, eu quero o Pix. Aí, caralho. Ah! Eu sabia que é macho! É macho. Ô, Motoca. É macho. Macho pra caralho, velho. Caramba, mano. Isso é macho, hein, Herbert? Acabei de ver. Ei, liderança. Frente. Pega mais Red Bull lá, caralho. Ô, Valente, tá com o meu cartão, passa lá. Calma aí, passa o microfone pro Toca aí, ó. O Vetinho quer fazer uma pergunta. Pergunta aí, manda. Agora é papo reto, sem zoeira. Motoca, você que é miliano, mano. Sem zoar. Boa. Qual o conselho que você dá pra molecada, tá ligado? Tá pensando em entrar na área de motoboy, tá ligado? Porque é um bagulho sério, sem zoar. Meu irmão tá trampando disso. Um mês já caiu um assunto. Boa pergunta. Você que é um cara mil grau, tá ligado? Uma boa pergunta. Tem um conselho pra dar pra quem tá chegando agora, tá ligado? Uma ótima pergunta. Certo? Uma ótima pergunta. Mano, eu penso que você. Mano, você tá indo pra trampar ou pra avacalhar no bagulho? É pra trampar, é pra ganhar dinheiro. Então vai na prudência, vai na disciplina, tá ligado? O negócio é arrecadar recursos. O quê? Andar devagarzinho, você diz? Não, ou andar devagar não. Geral? Andar devagar não, mas andar prestando atenção e sempre fazer papagaiada no trânsito, tá ligado, mano? Vai no objetivo, vai no. Eu vou fazer. Arroz com feijão, pai. Você não é um vou cara de cair muito. Vou fazer entrega e acabou. Não sou um cara de cair muito, entendeu? Vai fazer sua entrega. E tu anda rápido, acabou, né? Eu ando bolado. Só ando boladão. Eu já percebi. Mas eu não ando fazendo gracinha, tá ligado, mano? Que a maioria das vezes com o caraca, eu ando pelo objetivo, mano. E, não... e conheço os radar. Já é. Mão na placa quando... Parça, mãozinha na placa de vez em quando? De vez em quando mãozinha na placa, mas a maioria das vezes eu breco mesmo, passo devagar. É? Passo devagar. Posso falar, pessoal?
As motos lá na goma é tudo 0 km, não existe placa. É isso. Entendi. Aí mas não tava a multa. Mais era tá lá entendeu? Em casa. Não consigo. Eu tô... Aí. Hornet com o pneu de casa, escape feito, painel azul. Aqui, eu não sei que Hornet é. Tá, isso é o doido. A nova tá lá em casa. Ó, na nova tá na eu vou falar uma coisa pra tu. Vou falar uma tá coisa off, pra tu. Tá off o mic do L ou Cris? Oi, tudo bem? MC Rick, tudo oi, tudo bem? E aí, Cris? Dá uma atenção aí, porra. Manda um resumo pra ele, Cris. Ó, vou falar uma coisa pra tá você, on, tá ó, on, tá só on. De XT e de 66, de XT e de Hornet. De Hornet nós tem 100 mil lá, tá? Não é aquela Hornet lá pinada não. Ah, é, né? Branca. A cor é verde, ainda pintaram de branca lá. Original. É. Volte. Nunca? Vai, Herbert. Uma pergunta pro Herbert. A nossa é mais nova. Eu chupo, eu chupo. Vai, fala. Pergunta. Agora é sério. Não. Vetinho tá bem hoje das perguntas. Fala, tô, parceiro. Não papo. Tô gostando do Vetinho hoje. Eu com aquela minha Dream sucata. Menos os caras falar isso, velho. Esse cara é. Mano, esse cara é mó putão. Boa. De brincadeira de game, eu vou quebrar ele. Mas o Herbert é o cara mil grau fazendo uma pergunta séria agora. Fala aí, então. É sério, cara. Verdade, é sério, Herbert, eu vi lá que você conquistou o conversívelzão. Parabéns, fiquei felizaço. Obrigado, parceiro. Passada de palmas aí. Ricoso. Fala aí pra chegar onde eu tô, hein? Alô. Fala aí, vai. Deixa o cara falar, porra. Quer ganhar dinheiro, não? Eu vi o Herbert trampando lá, com a camiseta Apollo, a bermuda que ele usava... um ano seguida e com a botinha de plástico, sei lá, é sério. E agora, tá ligado? Chegando no onde que tá, manda vários foguetes aí pra rapaziada. Manda vários bagulho, eu acho um bagulho da hora a parada da cesta básica também. Hora, tipo, ele é influencer e nós que trampa na mesma área também se inspira nessas paradas, certo, rapaziada? Queria perguntar pra você qual é a sensação, mano, que eu vi que um mano que pega reciclagem lá ganhou uma motoca sua, vi que você ficou emocionadão, um bagulho que eu achei mil grau mesmo, da hora. Queria saber qual foi a sensação que você sentiu de entregar um prêmio pra quem, tipo, realmente precisa mesmo, né, mano? Você é louco, parceiro. Na hora quando, tipo, eu usou assim, eu brinco, mas depois quando eu desliguei, tipo, da chamada de vídeo com ele, mano, não sei o que aconteceu, é difícil, assim, tipo, eu chorei, mano, tá ligado? Aí eu me senti na obrigação, tipo, de pedir pro Nino pros meninos se retirar do quarto, tranquei o quarto e fofo. Me ajoelhei, tipo, agradecer a Deus, que tá ligado? Fofo. Fiquei feliz mesmo, de verdade. Tipo assim, não é questão que eu não fiquei feliz com os outros ganhadores. Amém. Mas é que esse ganhador, tipo, ele me comoveu, mano. Aleluia. Eu catei latinha e eu vi o vídeo dele pedalando bicicleta sem vergonha nenhuma. Ele ganhava latinha? É, mano, ele mandou um vídeo pra mim, é a mesma história mano. Que a sua, né, parça? Então, tu aí catou muita latinha, eu lembrei né, de pai? Mim, tá ligado? Porque eu já fui tirado, parça. Família minha, tipo, dava risada da minha cara. Pode crer, tá ligado? Falou, e hoje é como o bagulho tá, né, mano? O senhor fala, é que nem eu falo pra todo mundo, mano. Independente de qualquer coisa também, não liga o que os outros falam, mano. Faz pra você. É isso mesmo. Entendeu? Se você tem uma meta, faz pra você. Não faz, eu não vou pegar, senão aquela menina que eu gosto vai ver, aqueles caras vão ver. Mano, esquece os caras, mano. Faz é isso pra mesmo, Deus, mano. É isso entendeu? Mesmo. E mais. Faz pra você, né? É, entendeu? É real, quem planta colhe. Que nem o Éder também, o Éder eu conheci ele do zero. Eu já cheguei, tipo, dar a peça da minha moto pro Éder pôr na moto dele. Quem que tá chegando agora, fala assim, ah, os caras é tudo é, boy, os caras tá luxando. É gente, não é assim, mano, eu vim do zero, o Éder veio do zero, nossa, todo mundo veio do zero. Aqui é ex-nóia, usava crack, venceu na vida. Tá suave, pai. Usava bastante. Não, mas eu usava crack. Diga essa churrasqueira aí, tá ligado, ó, tá ligado. Parece zoeira, mas eu usava mesmo. É verdade, eu usava mesmo, pra caralho. O Herbert falou essa parada, eu lembrei uma vez que nós tava lá na barbearia, que ele falou pra mim aquelas ideias que tipo, tava andando na rua, aí o cara parou você e falou, mano, obrigado, pá, porque meu filho era usuário de droga, ficava mano, na rua. Mano, foi lá na LSR, aí o cara falou, mano, você é um motoca cachorro, posso te dar um abraço? O cara, pode. Aí o cara me abraçou, mano, ficou, começou a chorar e não falava nada, não largava e eu fiquei. Oh. E ele lá chorando, uns 20 minutos, velho. Daí depois ele foi explicar aqui, mano, através dos vídeos o filho dele parou de usar droga, começou a trampar, se endireitou na vida. Então, mano, às vezes a gente não tem os nem... Ah, seus vídeos pra caralho, né, motoca? Os seus vídeos tem bastante disso aí, né? Eu conto a história toda lá. Tem cara, eu vejo que tem cara no seu canal que às vezes nem é bagulho de moto, né? O cara cai lá, depoimento de um viciado, aí o cara tá vai... de droga, né? Tem cara que nem sabe andar de moto, mas tá lá por causa do bagulho das drogas, mano. Mano, o YouTube engana o motoca. O motoca é o cara mais estrado do YouTube. É, o motoca tem mais seguidor que nós, pô. É.
Mano, reconhecimento, fala. Mas um bagulho que eu repercutiu que até hoje eu não esqueço, foi quando o Motoco falou assim, eu tô com o capacete, que o primeiro cara que eu ver na rua eu vou dar. Ele achou o cara, tipo, nem tinha pra ele. O capacete ia ser o cara olhar pra ele e fazer assim. Isso acontece, pai. Foi engraçado esse vídeo, hein, Motoco? Você não foi dar uma cesta básica pra mulher, a mulher não quis? Recusou o bagulho? Não, mano. Mesma fita. Vai pagar R$130 na cesta básica louca. Ela não quer. Vai ter só hoje, semana que vem não vai ter mais? Eu não quero. Oxi. Quer que eu te sustente? Quer que eu leve você lá pra minha casa? Meu Deus, mentira que ela falou isso aí. Agora eu vou falar uma parada, viado. No papo do... Tipo, muitas pessoas acham que a gente faz as paradas pra mostrar, pra ter os bagulho. Não é, mano. Tipo, da mesma forma que a gente influencia o cara a comprar uma moto, fazer um bagulho, a gente quer influenciar a pessoa a ajudar o próximo. A fazer o bem também. Ajudar o vizinho, tá ligado? Por isso que eu falo essas paradas direto. Já comentei com o Edson até mesmo na barbearia com os moleques. Mano, o Herbert é um cara que, tipo, de um dia pra cá, eu falei, mano, o cara é zica, velho. Quem é que distribui mais de 5 mil de cesta básica? Nem prefeito, nem vereador tá fazendo isso daí. Os vereadores de Cotia tá tudo me chamando direct, que toma café. Vai tomar café com capeta, filho. É, quer saber de café não, pai. Vem aqui tomar um café com a gente. Vem com papo de milhões, no story só. Parça. Mano, qual que é o papo de milhão no story só? Arrasta pra cima. Esquece. Entendeu? Agora pode continuar as perguntas? Sim, a pai. Perguntou quanto agora que eu vou fazer uma pergunta pro meu parceiro. Fala aí. Grava aqui, certo? É de grava. Caramba, o Vetinho tá demais nas perguntas hoje, hein, mano? Tá inspirado! Eu tô bebo! Hoje você é o Vetinho. O Vetinho veio hoje. Gentil, vai. Manda ele veio pra salvar o podcast, porque tava uma bagunça. Tava uma bosta. Agora o Vetinho chegou, colocou ordem, tá fazendo as perguntas. Entendeu? Eu tô gostando do Vetinho, porque o resto só perreco. Ô, Gui, ó, tu tá só perrecando. Eu quero você ver. Você que nós sai fora, parceiro? Pergunta só boa. Você é o Vetinho, não, não quero a pergunta boa. É não, rapaziada, boa noite. Não, aí, o Motoca viu? Fica. O Motoca fica. Ah, tá nessa, o Motoca. Tu quer que eu saia? Tu quer que eu saia? Eu saio. O Gui e o Herbert pode ir embora. Beleza. O Gui e o Herbert pode ir embora. É zoeira, porra. Os caras tá levando a sério. Os caras. Eu levo sério mesmo. Tu quer que eu saia dessa bagaça? Você não perdeu o Instagram? Coração, viu, Donas? Vou ficar magoado. Ô, porra, tá carente, abraça a mãe, caralho. Ou compra um Hamish. Tá carente, abraça a mãe, porra, então é zoeira. Compra um Hamish. Se eu falar aqui, pra abraçar a mãe, vou ter que abraçar a mãe de alguém. Gente, prepara aí que eu tenho uma pergunta pra você também. Calma aí. Olha lá, o Vetinho vai perguntar. Calma aí, agora é sério, vai. É pra mim ou pro Hamish? É pra botar. Vou perguntar pro Ed, depois vou perguntar pra você que já tá aqui na mente. Calma aí. Agora vai pro meu parceirão. Você tá me ligando, mano? Oxi. Quem sabe. Eu, Éder, é parceiro mil graus desde sempre, tá ligado? Mas não é por isso que a gente não tem curiosidade. Não é boa. Por isso que a gente não tem que fazer umas perguntas. Boa. Porque boa. Se os caras influenciam quem tá longe, porém, influencia quem tá perto também, certo, Motoca? Beleza. Se hoje acontece várias paradas, sim. É porque tem o carro-chefe na parada, certo, Motoca? Esquece. Fazer uma pergunta. Teve uma. Eu já fiz essa pergunta pra ele hoje, tá ligado? Ele tava meio que na correria, falou, respondeu, mas eu quero. Eu perguntei porque eu quero saber mesmo, tá ligado? Um tempo atrás a gente gravou o videoclipe lá da minha primeira música, tá ligado? Top, você deu um salve. Fez, top, né? Monstro. Foi naquela época, tá ligado? Que ele tinha o Golf e a. Ele nem tinha 1200 ainda, eu acho que na época era a Hornet. A Hornet. Tinha acabado de pegar a 1200, tá ligado? E tipo assim, hoje nós trocou ideia. Eu vi que ele pegou a S1000 lá, a Pata, a Evoque, tá ligado? Um bagulho tipo. De vários pivetes. Aquela outra parada. Entendeu? Lá, aquela outra parada que vai chegar, vocês vão ficar sabendo. Segredo. Certo? Tipo bebe assim, aí. Quem tá num caminho que consegue conquistar um bagulho já é da hora. Mas eu pergunto pra ele novamente: você imaginava, parceiro, que ia chegar onde você tá, ter o reconhecimento, ter os bagulhos que você tem? Conta desde o começo, conta desde o começo, como é que você começou e, tipo, né, acho que é da hora, conta a trajetória, se você esperava lá no, aquele L do começo. Mano, no fundo, eu sabia que ia chegar em algum lugar bom, porque quando você tá fazendo o bagulho certo, você espera chegar no lugar bom, não tem como, sim. Você tá sim. Fazendo certo, demora, mas dá certo, você faz o errado, consegue mais rápido, porém... Às vezes não dura. Isso não, mesmo. Não dura, parceiro. É, não às dura. Às vezes não dura. O certo é o certo. Faz igual fumaça. E no fundo mesmo, eu sabia que ia chegar onde eu... Hoje, tipo assim, mais ou menos. Onde eu tô agora, eu acho que não ia chegar. Mas um tempo atrás eu falei, mano, aqui eu acho que é o lugar que eu imaginei, o lugar que eu plantei pra estar aqui, tá ligado? Daqui pra frente, já me desvinculei de tudo que eu não imaginava, agora vamos pro extraordinário, tá ligado? Só quem se arrisca. Só quem se arrisca merece o extraordinário, né? Só quem se arrisca merece o extraordinário. Tipo assim, eu imaginei muito menos do que onde eu cheguei, tá ligado? Pior que o que o Ed falou aí. É igualzinho, eu penso igual ele. Uma vez eu cheguei no Ed e falei, o Ed, você já imaginou onde você ia estar hoje? Ele falou, já.
Pior que eu penso desse jeito, sabia? Eu não cheguei e falo, tipo assim, caramba, eu nunca imaginei que eu ia ter um conversível. Eu sempre imaginei, parceiro. Então a pessoa tem que acreditar em si mesmo, não tem essa. Ai, eu sou fã daquele cara, mas a pessoa esquece de ser fã de si mesmo. Então tem que falar, tem que eu sou fã em de você, mim mesmo. Tem que acreditar em você e fazer. Sabe quando eu falei isso aí pro Edu, o Edu falou pra mim, parça, eu sempre acreditei que eu ia... Falei, já era, matou a chave. E se você não acredita em você mesmo, você faz que nem eu. O porquê eu vou acreditar em você se você não acredita em você? Mano, mas se você não consegue, mano, porque às vezes a pessoa tem dificuldade de acreditar em si mesmo. Eu tive muito essa dificuldade. Bate a cabeça na parede. Vai sem acreditar mesmo, filho. Aquele bagulho. Vai sem acreditar, você, isso, mano, mesmo. Vai sem acreditar, cara. Se você tá com medo, finge que tem coragem, muita vai com medo mesmo. Parça, a maioria das vezes, nós, né, às vezes nem acredita. Nós, eu não tipo, acredita, mas não acredita, eu não tá ligado? Acreditava, parça. Eu não acreditava que eu ia chegar onde eu cheguei, é mano. E eu passei muito... Eu não imaginava, que nem os caras, imaginou onde ia estar. Eu não imaginei, parceiro. Você, nunca imaginei. Cada um pensa do jeito. Sim, aí, não, cara, não, mas não tô falando que você tá errado. Rapidão. Eu não imaginava. Antes de fazer a pergunta, rapaziada, deixa o like na live, porque tem mais gente assistindo do que o like. Ô, deixa o like. Deixa mais burra, like é. Do que, mano. Tu não quer ganhar dinheiro, like não. Deixa o like aí, ó. Comenta o dedo aí. Não vai cair, não. O dedo não vai cair, não. Clique aí, ó. Oxe. Estrala o like. Vocês é burro, o like aí. Comenta aí, mano. E é marcha, pô. Agora é o Gui. E eu já acompanho você de mil anos, tá ligado? Quem me falou de você foi o Éder, tá ligado? Complete falou, comigo. Mano, esse moleque é mil grau, pá, porra, não sei o quê. Comigo. Não, nós dois. Então é isso. Põe lá também, velho. Põe lá. Não, sério, papai. Faltou você, liderança. Eu fiquei triste agora. Certo? Eu nem sabia que, tipo assim, você era parceiro do Donald, já acompanho de antes, tá ligado? E hoje em dia eu vejo que, tipo... Gerou o assunto Satisfa no Instagram, todo mundo já liga ao Gui, tá ligado? É isso pá, mesmo. A zoeira, você é sempre alegre, sempre manda os conteúdos pra cima, tá ligado? Esse bagulho que eu acho da hora. Esses dias um camarada me falou, mano, esse bagulho de digital influencer é mó furada, mano. Os caras só mostram o lado bom da vida. Só mostram o que lá. Mas, rapaziada, é o certo. Mano, lógico, caralho. Tá mostrando tristeza. Mesmo, problema tristeza, todo mundo já tem, caralho. Todo mundo já tem. Tem que mostrar a positividade pra cima. E eu vi que, tipo assim, esses dias alguém fez um trampo lá na internet, o bagulho estourou, fiquei felizão, tá ligado? Comentei com o Chavão, parceiro meu que trampa lá comigo. Falei, caralho, a mulher que é zica, pá, eu vi o bagulho da Transalp. Esse bagulho, tipo assim, ó, tá sem placa é zero. Foi o Gui que começou a falar, foi. Tá ligado? Nas paradas. E tipo, de pouquinho em pouquinho a gente vai evoluindo, vai plantando pra poder colher, tá ligado? E eu queria saber como é que, tipo, você se sente tanto, tipo, ao lado do Donas, um cara que é miliano no YouTube, tá ligado? Tipo, ele fala as paradas pra você, eu vejo que você é a casa, faz os bagulho direitinho. Queria saber como você se sente, tá ligado? Tipo assim, hoje em dia a gente pode falar que você é um digital influencer completo. Como é que você se sente? Parça, primeiramente eu quero agradecer a Deus, certo? Ah, mano? Jogador de futebol, hein? Caralho. Eu vou crescendo o Ronaldo. Caralho. Coca não. Parça. É o Messi. Ah, oh, parça. É o Messi. Coca não. É, depois mano. Eu quero... Deixa eu falar, porra. Vocês não querem... Fale, pô. Só tu... O microfone só tá em tu, pô. Pra continuar falando. É, depois eu quero agradecer o Donald, mano. Que ele mudou meu corre, mudou tudo. Vamos na junto. Minha vida, certo, mano? Obrigado mesmo, mano. É nóis, coração. Eu vou chorar mesmo, porque ninguém é de ferro nessa porra, mano. Mano, eu sonhei com essa porra toda, mano. Falar a verdade, eu sonhei com tudo isso, mano. Do jeito que eu falei pros caras, eu vi os caras aqui, ó. Tudo, vi os caras. Eu falei, mano, uma hora eu vou encostar, vou trocar umas ideias. Porque, mano, não queria só uma foto, tá ligado? Sempre eu queria, mano, vou encostar, vou falar. Porque, mano, eu sonhei com isso tudo, mano. Com isso tudo, mano. Com isso tudo eu sonhei já, viado. E Deus é bom, parça. Deus é bom, só ele sabe quantos... Quantas vezes que eu fiquei no, chorando, tá ligado? De joelho no chão, agradecendo, mano. E Deus é bom, parça. É Deus isso. Deus é bom. Daquelas ideias que nós trocou aquele dia. Entendeu, viado? Você acatou aquela ideia que nós trocou? Catei, viado. Catei. Tipo assim, o Ed, o Donas, tá ligado, mano? Eram uns caras que, mano... Fã demais, mano. Assisti os caras. Pode perguntar qualquer coisa. Eu falo dos caras, mano. Todo vídeo dos caras eu assistia, tá ligado? E hoje em dia, olha onde que eu tô hoje, mano. Deus é bom, mano. Deus é bom, Deus não falha nunca. É e é isso, mano. Onde é que eu, na onde que eu tô hoje, mano, quero agradecer primeiro a Deus e depois o Donas, mano. E já era isso mesmo. É sua mãe gratidão. Que acreditou, né, pai? Segundo, também, acho que sua mano, mãe, né, mãe, pai? Segundo, sua mãe. Minha primeiro mãe, Deus, mano, segundo sua mãe, pai. Sempre acreditou no meu trampo, tá ligado? Namorada, padrasto, sempre acreditou de mim, tá ligado? Eu falei, mano, meu corre vai virar. E virou, mano. Amém. É isso, hoje em dia virou, hoje em dia, graças a Deus, eu aposentei minha mãe, mano. Minha mãe não trampa mais, tá ligado? Eu aposentei ela. E é isso, mano. Eu acho que, tipo assim, a única coisa que falta pra eu zerar a vida, que esse ano eu vou dar um carro pra ela, tá ligado? Eu vou dar um carro pra ela. Depois eu penso em mim, mas eu vou dar um carro pra ela.
Mas depois que eu dar, depois que eu dar o carro pra ela, eu acho que eu zerei a vida, mano. É. Da hora, Deus cara. É bom demais, parça. Deus, Deus é bom demais. Se zerar a vida, é a casa pra é, coroa. É, parça. Sim, eu zerei minha vida sim, até um ó. Sim, parça, parça. Mano, ela é... Ô, Donas, eu quero até trazer ela num dia no podcast aqui, viado. Vamos, vamos. Sua mãe é desenrolada, a mãe é desenrolada. Os rangos que ela faz, mano, eu sou fã dela, porque, tipo assim, foi ela que me trouxe aonde que eu tô hoje, porque... Vários vídeos que eu estourei foi por causa dela, mano. Até meus parceiros hoje estão aqui. Eu quero mandar um salve pro Camarguinho, pro... Pro Elinho aí, ó. Satinho, trouxe a torcida dele, pro Gordinho Bololô, que tá aí também. Pro César também, que tá aí, ó. Os parceiros que cresceu junto comigo, parceiro. Eu quero mandar um salve. Porque, tipo assim, mano, é... Sou mesmo um moleque de sempre, tá ligado? A única coisa que o dinheiro mudou é pagar as contas e ajudar minha mãe. Só isso, mano. Só isso, mano. Eu sou mesmo um moleque. Ah, meu pai, mano, eu vou falar uma coisa. O pessoal pergunta do seu pai, Gui. Seu pai, cadê seu pai que você nunca fala do seu pai? Meu pai comprou, foi comprar cigarro até hoje, nunca mais voltou. Quantos anos você tinha? Eu tinha 8 anos de idade, quantos? Mano. Quantos? 8 anos de idade, mano. 8 anos? Eu acho que ele comprou, foi o container todo, essa porra. Mas, viado, eu posso falar uma coisa pra você? Você morava no Ceará, essa época? Morava no Ceará, lá. Aí, ele era lá do Ceará? Sim. Eu comia rapadura, cuscuz e manga. 3 refeições por dia. Aí... E o sol do cão, cara. E o sol era 40 graus na sombra. E foi sempre tu e tua mãe? Oh? Foi sempre tu e tua mãe? Sempre. Só você e sua mãe? Sempre foi eu e minha mãe. Por isso que eu falo que minha mãe é meu pai e minha mãe no mesmo tempo, mesmo, tá ligado? Cara, é mesma sempre puta. Foi ela. Por isso que hoje em dia tudo que ela pede eu dou, mano. Porque sempre foi ela no bagulho, da entendeu, hora. Mano? Fica, tá ligado? Sempre, sempre. Sempre ela foi no bagulho e eu quero deixar ela no melhor que tem, parça. É eu quero aí, deixar. Mulher. Eu reformei a casa dela lá, tá ligado, mano? E eu quero tudo melhor. E eu hoje, esse ano, eu quero o foco pra dar um carro e uma moto pra ela, parça. Esquece, moleque, marcha. E é isso, eu sei que eu vou conseguir. Lógico parça. Que já vai, Gui, já conseguiu, pai. Só de então você é tá acreditando, mano. Pai, esquece. Agora a pergunta é pro monstro. Caramba, aqui, ó. O Vetinho, ele... Mano, o Vetinho, ele... Não, dinossauro! Ô, parça, eu posso falar uma coisa? Ô, posso falar uma coisa? Eu posso falar uma coisa pra você? Mano, eu sou teu maior fã, tio. É nóis, porra, sou seu fã, caralho. Tudo que eu tô aprendendo hoje é por causa de você, mano. É nóis, porra. Mano, obrigado por tudo, parça. É nóis, porra. Amo você, caralho. Por tudo mesmo. Também amo você, porra. Eu te amo também, porra. Sou seu fã, porra. Sou seu fã. E segundo, eu te amo também, porra. Eu sou seu fã, porra. Tu sabe, porra, que eu sou seu fã. Tu quer que eu fale o teu primeiro vídeo que eu assisti? Uma 150 prata que tinha a frente da fã vermelha. Olha lá. Tava na Raposa ainda. Ele acompanha o Calipa. Toma. Tô falando, parça. O Gui é. E eu falei, ó, menor. Tá em qual? Na 244? Tá no meio? Qual que tá? Tá na 244? Vou falar, mano. Nunca desista do seu sonho, certo? Porque eu sonhei com essa porra toda aqui, ó. E hoje eu tô aonde que eu tô, mano. Nunca Vica, desiste, parça. Eu sonhei com tu, eu sonhei com o Maldoga. O melhor vídeo do Éder é aquele que ele tá de RDzinha falando, eu vou comprar uma Yamaha, mano. Era só marketing. Era marketing. Quando eu acho que os caras vão falar sério, os caras... Agora eu quero você desconhecia o marketing nessa época, né? Agora eu quero perguntar pro Dono. Nossa, Betinho, você pode abrir um podcast já, mano. Você pode abrir um podcast, velho. Eu acompanho todo mundo, viado. Eu fico mó feliz de ver os caras que... Fala, caralho! Fala logo! Bora meter mais. Faz a pergunta. Faça a pergunta aí. É, porque não tem cabeleireiro pra cortar. Eu vou no salão, o cabelo tá dormindo. Eu fiz, viado. Esse cabelo seu aí feio pra caralho, eu vou cortar não. Agora, sério, fazer a pergunta pro Dono. Dono, da primeira vez que eu conheci você, foi quando ele falou, mano, ó, o parceiro fui num evento pá, você tinha Hornet com tanque cromado ainda na nossa, época. Nossa, tá lembro. Eu lembro que, tipo, eu assisti um vídeo seu. Aquele ali da vida. Nossa, eu tô apaixonado pelo Vetinho, mano. Um tô apaixonado. Vídeo, tá um muito vídeo bom. Seu, viado. E tipo, no vídeo, o Éder tava com a Hornet e você tava com a outra, com um tanque cromado, tá ligado? Isso. E, tipo, eu lembro dessa nossa. Parada. Aí ainda o Éder. Aí ainda você falou, caralho, o moleque é zica, manda muito no grau. E ele nem
e o Eder nem tava, tipo, mandando uns cortes, então só mandava lá e trazia lá, lá e... A gente tava com... Eu lembro. Não era grau e sorte. Eu lembro. O Eder tava no controle, mas assim, não era aquele grau no super controle. Dava pra ver que você não ia virar, tá ligado? Dava pra ver que você tava, tipo... Não, ele mandava os cortes. É. Calma, Gui. Eu posso falar? Calma. Deixa ele fazer a pergunta. Calma, Gui. Você tá falando demais, calma. Vamos concluir a pergunta aqui pro parceiro dono, tá ligado? E eu lembro que, tipo assim, na época, ele não mandava uns graus ainda. Não. Depois de um tempo, nem tentava. Depois de um tempo que ele pegou a Lady Laura, começou a mandar uns graus. Por causa do Éder. Entendeu? É, essa mesma fita. E, tipo assim, passou uma cota depois, tá ligado? Tipo, eu falei, mano, sempre acompanhando donas, eu vi, mano, o cara pegou a minha meia vermelha e, tipo, vai. Foi ali que eu aprendi. Foi nela que eu aprendi. Ela é a decisão. Ou você aprende, ou você não sabe. Porque ou ela te mata, ou você aprende. Ou você aprende. Eu aprendi sem cair, tipo, mano, graças mano, a Deus. Eu falei, tipo. Mas tá passou prela. Assim, não, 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 desliga, mano, desliga. Ela passou, voltou. Passou o tempo. Ela voltou, desliga. Não, parça, mas. Parça, vai dar ruim. Já era. Daqui nós põe na frigideira com manteiga. Não, dá pro cachorro. Já era. Continue. Continuando. Eu lembro que um tempo depois, ele pegou a S1000XR. Foi. E, tipo, mano, ele tava mandando uns grauzão, tipo, mano, toma um papo e toma corte, pé no chão, a moto de lado. Eu falei, mano, o que que aconteceu com esse cara? Que é o treino, Fifio. Nada, mano. Será que ele tá treinando na madrugada? Será que ele tá treinando na madrugada do nada? Do nada? Caralho. E tipo, mano... Era mó pau no cu agora. Era mó idiotão. Eu não falei isso. Não falei. Foi pra Caibu, fui com a minha Rote, mandei aquele grau feio, Valentino Rossi. Ele, caramba, cara, você mandou Valentino Rossi, mano, eu não consigo. Ô, esse grau era chave. Cara, eu não consigo. Até hoje eu sou fã desse grau. O Éder odeia esse grau. O Éder, ele odeia esse grau. Eu também acho da hora. Eu curto. O Éder odeia esse grau. Nossa, eu mano, esse grau é o grau mais feio que grau tem. Grau murcho de rodovia. Nossa, mano. Você é louco, esse grau é chave, parça. Ah, resumindo. Concluindo, tá ligado? Tipo, desse. Na de pergunta tudo, do Vetinho também é uma bíblia, né? É. Caralho. Mano, o moleque já pensa pra você responder. Se você fazer uma pergunta dessa pra mim, quando você terminar a pergunta, eu não lembro do começo, tá ligado? Vai. Por isso que eu falo, me chamou porque quis. Não, mano. É isso, Betinho. Eu tô perguntando o que eu quero saber de verdade. Vai, eu não tô Betinho. Fazendo mídia, não tô fazendo é nada. Isso, é isso. Eu quero saber mesmo. Marcha. E tipo, tá ligado? Na época que eu vi os bagulho, gato, tipo, né? Foi mais uma... carne. Foi mais uma parada que você concluiu, tá ligado? Sim. Tipo, passou a Lady Laura, passou foi. Várias paradas. Foi. E foi mais um bagulho que você concluiu. Eu queria saber qual o conselho que você dá pros menores, tá ligado? Porque foi um bagulho que, tipo assim, parecia que você nunca ia aprender, porque você nunca tentou. Entendi. E do nada foi rápido. Chegou mandando as paradas, tá ligado? Tipo, é, querendo ou não, o grau é sonho pra muitas pessoas que acham que nunca vai conseguir. Uhum. E do nada você conseguiu mandar as paradas. Queria saber o que, que você vai falar pra elas. Tipo, não, ó, lógico, eu não sou o melhor do mundo, né? Eu só aprendi o grau rápido, né? Mas, tipo assim... Tem curso, gente. É, mano. Tem curso, mas tem cara que faz o curso e não aprende, pai. Ele é raiz, viado. Né? Tem cara que quebra a máquina do grau. Não, eu aprendi raiz, tem mano. Tem cara que quebra a máquina do grau que eu não cheio no pó. Mentira. Fizeram isso? Eu quebrei a máquina do grau. Você quebrou a máquina do grau? Quebrei a do máquina do grau. E caiu no chão ainda? Você virou no grau com a máquina do grau? Capacete, meti o não contou, mas ficou sabendo. Vou falar uma coisa pra vocês. Como que aconteceu isso, Motoca? Não, responde minha pergunta. Ó, aí ó, o primeiro bagulho, vai. Por que eu dominei ainda mais as motos grandes, rápido? Desde que às vezes as pessoas falam, cara, você dominou as motos grandes, moto grande demora. Mas não é, Fifi, eu já andava de moto grande desde os 18. Aí eu fui começar a treinar um grau, acho que com 21. Aí eu já, tipo, já tinha dois, três anos de moto grande andando. Isso aí já ajuda. E eu nunca fui um cara emocionado, porque tem vários moleques, né, Ed? É verdade. Que é emocionado, é então não pegue pum, eu não. Eu não saía metendo louco, fazendo o que eu não conseguia. Eu peguei primeiro na motinha, treinei o máximo que eu conseguia na motinha, ouvi os conselhos de quem já sabia, o Éder já sabia, o Éder dando uns toques pra mim, aí trombava um que já sabia, ia pegando uns toques com um, com outro. Mas sempre, o mais importante é o quê? Na minha opinião, você se filmar, pra você se ver, tá ligado? Dando grau, é bom você pedir pra alguém filmar, filma eu dando um grau aqui, pode ser o grau mais murcho do mundo, pede pro cara te filmar que tu vai ver teu erro. Ah, filma o meu lado do freio pra eu ver se meu pé tá no freio. Você é leigo do jeito que você é, você vai saber. Você tá tirando o pé do freio, se o freio não vai... E outra, pega os conselhos de quem já sabe, velho. Esse é o mais importante, mano, do grau.
pegar um conselho de quem já sabe, se ver no grau, tá ligado? Se você se ver no grau. E perrecar menos e treinar mais, porque o problema do motoca é que ele vai treinar, só fica lá. E não treina. Roteiro, barulho de seu escravo com o toque de motoca. Mas tu tem que treinar, porra. Os emocionados é sujeito a cacete. É. Ô, motoca, você parou com seus graus malucos no meio da rua? Do nada. Do nada? Na avenida, uns grauzão aleatório? Ou você manda ainda? Não, toda vez que eu saio mandando. Você manda ainda? Mando na avenida, na rodovia, foda-se. O Fuli já te pegou alguma vez? Não, só e é só vez, grau e sorte? Só aquela vez da XT. E só grau e sorte? Não, agora eu tô dando uns cortinhos, tô treinando corte, mano. Todo final de semana. E aí, deu lá, falou que você sabe, falou que tá dando uns cortes. Olha uns cortezinhos. É mais perreco ou é mais grau que tá tendo agora? Não, agora eu tô focado no treino. Você tem visto os graus dele? Eu não tenho visto. Não tô filmando nada, não tá postando, é não. Não é porque se eu ficar postando no treino, parça, então eu tô focando no treino. Exato. Tá ligado? Tô focando no treino. Parceiro, mano. Eu mesmo, muitas vezes. O dia que eu saio pra dar grau, não posto nada, eu sumo do Instagram. Então, eu mesmo, muitas vezes, mano, eu não postava nada, velho. E outra? Tá postando grau, murcho? E outra, motoca? Se tiver o grau, não é posto. Motoca, é meia horinha por dia, 15 minutinhos por dia que tu conseguir ficar ali, ó, indo e voltando, 15, 20 minutinhos, tu aprende, mano. Mas todo dia, parça. E treinar. Então, o foda é o todo dia, porque nós trampa, parça. Não, até mesmo não precisa todo dia, mas tem que... O bicho preguiça. Tem trampo pra caralho. Ave Maria. Chegou o Vini. Caneta azul! Azul caneta. Fala aí. Eu posso pedir uma coisa? Bate palma todo mundo aí, João. Bate palma todo mundo aí, ó. Chegou. O cara mais bonito chegou, do Instagram. Rapaziada. Você chegou na hora certa. Do nada, o ao vivo aqui só dá nada, isso. E o racha do Éder com o Vini. Fala aí. Ô, vai ter o racha? Vai ter. Só dá isso, parça. Aqui, é ó. Tipo assim, Éder contra Éder, né? Comprou é tipo uma isso, start né? vermelha o pra. Aberta, o Vini... Comprou uma moto igual a minha pra você ganhar de mim. Mano. Aí, é o maior fã. De original pra original? Ah! Cada um joga o cavalo que tem, irmão. Eu não tenho culpa, eu não tenho culpa. Eu não tenho culpa. Quer raposo cheio, eu vou fazer o que você quiser. Sou moço. Aí, rapaziada, quem que será que ganha esse racha aí, ó? Vini ou Éder? Façam suas apostas. Aí, quem ganha? Dinheiro. Comenta aí. Vini ou Éder? Oh, comenta aí. Vai valer comenta alguma aí, coisa? Vini ou Éder? Ô, você Éder. Tem que fazer um marketing, sair tipo a... Vini! Oh. Vini! Ed! Diogo! Eles têm que fazer um marketing tipo a luta do Whindersson e do Popó, Ei, né? Ei, Vini! Complete comigo, parça, vocês porra. Têm que fazer uma... É papo de milhões! Ô, vocês têm... vocês têm que fazer um marketing tipo o Whindersson versus Popó, mano. Gente, logo, né? Vai dar a data aí pra vocês estarem ao vivo aí, mano. Eu desafio. Qual vai ser a trilha sonora? Eu desafio. Meu Instagram voltou a fazer live, agora eu posso ir. Posso ir filmando ao vivo, hein? Vou postar um rachão lá. Eu desafio. Eu desafiei o Ed. Aí, Donas, mais um cara pra confirmar que esse maluco tava dormindo no rolê. Vini? Tava dormindo, Vini? Eu não tava dormindo no rolê. Tava no décimo sono. E aí, Cris? Cadê o Cris? Bebe aí, Vini. E aí, Cris? Confirma comigo aqui, Cris. Eu tava dormindo, Cris? Tomou um machado na cabeça? Tomou lá, também. O último convidado chegou, eu tava esperando pra fazer a pergunta pra ele. Posso? Pode, por favor. Pode não, tu deve. Deve? Tu deve, você tem que... Mano, peraí. Ei, os caras tá te chamando de Éder da Shopee, velho. Ô, Vini, a sua cara é de mulher mesmo ou você fez plástica? Não. Tu tá com final de quadro torto, hein? Tu tá com final de quadro torto, hein? Faça a pergunta, ó. A pergunta pro Vini, hein? Vou fazer uma pergunta. Ó, a pergunta pro Vini. Vai fazer uma pergunta. Calma aí, a pergunta pro Vini. Desculpa se vocês acharem chato, tá ligado? Mas, porém, eu me espelho em todo mundo que eu colo, tá ligado? A rapaziada que eu não colo é porque eu não me espelho, tá ligado? Essa é a real. Essa é a real. Com quem eu não colo é Paulo com o meu ponto de vista e quem não gostar, para de me seguir o meu, não. Esquece. Vou falar aqui pro Vini Grau, certo? Pior que eles não estão bêbados. É um salseiro da porra. Calma. É você que tá fazendo um salseiro, esse lado aí da mesa aí, ó. Vamos fazer a pergunta pro Vini aqui. Faça a pergunta. Mano, eu acompanho o Vini Emiliano, tá ligado? Tipo, a gente já. Pô, dá uma segurada aí, Gil. Calma aí, sério, papo reto mesmo.
O Vini, antes de digitar influencer... Fala aí, virador. Só porque você imitou o cabelo do Nino, tá metendo louco aí, pai? Ô! Ô, pega esse cabelo, é o cabelo do Nino mesmo, mano. É isso mesmo, não vem meter o nome. Ó, o cabelo do Nino mesmo. Ele tá tentando adotar o Nino, mas o Nino é filho de Diogo. Diogo! Calma aí, declaração aqui, unânime, rapaziada. O Herbert chegou lá na barbearia e falou, viado, eu quero igual do Nino, viado, tá ligado? Aquelas ondas. Não, mas me inspirei no cabelo dele mesmo. Nino. Então calma. Não, Patu, você não se inspirou, tá igualzinho, o cabelo dele desenrolou, mano. Posso falar? Tá o mesmo corte. Quem tem, joga. Se for pintado, joga duas vezes. Então joga. Segura na linha, segura na linha. Olha lá. Segura ela ali. Rapaz, terminei de falar aí o discurso aí, é vereador. Sério, papo reto. Tô zoando, pai. Segura, é sério, eu tô ligado, cara. Esquece, zoeira. Então fala logo, vereador. O Vini é um cara mil grau, eu tava zoeira trocando a ideia com ele. É sério, caralho, não papo. Não, pai, os caras são bons, é vereador. Fala logo, prefeito Coutinho. Ele fica doido. Deixa eu falar, não, é sério, cara. Não, desculpa, pode falar. Acusou, velho. Fala aí. Pra começar, cara, todos os caras que é meu parceiro da Combrosa, eu acompanho todos. É maior satisfação, no papo. O Vini, eu já tava aguardando essa pergunta miliana, eu não gosto de perguntar nada pra ele, que o bicho é chucro. Ele é chucro, o Vini é chucro, viado. O Vini é poucas ideias. Mas porém, ele tá aqui no podcast, ele não vai poder fugir. Certo? É, já era, Vini, poucas ideias. Achei ruim, na cena não depois. Mas deixa eu falar pra você. O Vini é mil grau, mano... Mano, monstro, a conta dele já caiu mais de 1 milhão de vezes, eu acho. Não é possível, tá ligado? É a lenda. E tipo, teve um dia que ele falou pra mim, mano, quer saber de uma, mano? Esse bagulho de Instagram, eu tô pá já. Os caras tá derrubando minha conta toda hora, eu vou parar. E tipo, nós trocamos umas ideias, pá, ele sabe que ele é zica. E tipo, mano, nessa quarta-feira que passou, ele entregou mais de 3 prêmios, tá ligado? Pra várias pessoas. Você é louco. Mais 3 prêmios, viado. Mano, mandou moto, mandou dinheiro, mandou tudo, parça. Mandou tudo. E, mano, se vocês quiserem ficar bravo que eu tô perguntando, pode ficar, que eu não tô nem aí. Mas eu vou perguntar mesmo, porque os caras é zica, eu me inspiro mesmo e já era, tá ligado? Quero perguntar pra ele, Vini, do dia que você pensou em desistir pra hoje, qual é a diferença que você fala pros caras que tá pensando em desistir, meu parceiro? Pode resumir? Pode. Ah, pode falar. Não, sem resumir, sem resumir. Sem poucas palavras. Ah, então tá bom, então fala. Fica bêbado, pode falar. Fala o que tocar no seu coração, Vini. Muita fé em Deus. É isso! Ô, louco! Quer chegar... É isso. Pouco pra entender muito. Pouco pra entender muito. Se você tem um sonho, só ter fé. Que o resto tu vai conquistar. Ó, agora não, agora eu vou fazer uma pergunta pro Vini. Ô, Vini, por que que você é um cara fechado? Você sempre foi assim, desde criança? Como é que é? Quem me fez assim foi o Éder, aprendi com ele. É mesmo? Foi o Éder que fez? O Éder que fez? Faz o Éder em mim, Éder! Faz o Éder! Os caras levam por trás! O Éder, faz o Éder em mim, Éder! Faz o Éder em mim, Éder! Vou fazer. Na hora que ele falou, eu falei, o Motoca vai falar em bosta. Em breve, Mercado Livre. Eu sabia que você ia falar bosta, Motoca. Eu posso fazer uma pergunta aqui, Calma aí, agora o Éder vai concluir. O Éder vai concluir a resposta, calma. Conclui, Éder. Já passei por várias dificuldades, vários trampos cabulosos. Mano, já trabalhei de tudo na minha vida. Você conhece minha história, conhece a sua. Eu queria perguntar pra você como que é trabalhar na Ferrovéia, viado. Porque eu tenho certeza que deve ser uma... Tá tonto, doidão? Tá bem. Como que é, parça? Porque já passei nos trampos cabulosos que você passa uns perrengues, você anda na rua, as minazinhas ficam olhando feio, tipo, dando risadinha lá, ó, não sei o quê. Tá com roupa suja, trabalha no Ferrovéia, trabalha não sei na onde. Como que é, viado? Outro tira uma onda, que eu tô ligado. Sempre tirou, né, viado? Até de lavar rápido os caras sempre tirou, mas o bagulho de ferro velho foi um dos trampos, tipo, mais barra que eu já tive. Você trampa sujo, os caras zoam, tá ligado? E, tipo, hoje em dia, onde eu tenho a barbearia, tem uns manos que você já sabe quem é, e os caras falavam, e aí, lixão? Os caras me chamavam de lixão, porque eu trampava no ferro velho, tá ligado? E hoje em dia, tipo, os caras colam lá pra cortar o cabelo e falam, caralho, viado, e essa Tiger aí? Da hora, hein, Jean? Pô, deixa eu dar uma volta. E tipo, eu não nego, tá ligado, parça? Porque eu não guardo rancor, porém eu falo. Lembra aquele dia, viado? Você me zoou, me chamou de lixão porque eu trampava no ferro velho, tá ligado? E o bagulho você trampa sujão. É os um cara esquece, né, pai? Esquece, tá ligado? Tipo assim, eu não levo pro coração, tá ligado? Porque é bagulho que passou. Esquece, né, mas quem falou, esquece. E quem ouviu, não esquece. E eu falo, vai lá, viado. Dá um pião, porque eu sei que quando o cara vai dar um pião, vai incentivar ele a correr atrás de um bagulho. Tá ligado? Ele vai lembrar. Entendeu? Ele vai lembrar. Não precisa você falar, não precisa você jogar na cara. O mano vai lembrar do que ele te falou. E vai correr atrás dos bagulho.
Por isso que eu falo, mano. Direto os caras falam pra mim assim, ô, como é que é ser digital influencer, tá ligado? Pra mim, mano, eu me considero um cara normal, comum. Porém, mano, os caras que eu tenho ao redor é os caras que miram o foco, moto, tá ligado? Que miram o progresso e quer ter um bagulho. Eu não gosto de emprestar, tá ligado, eu Botoca? Odeio emprestar, eu também odeio emprestar. Mas se eu sei que vai mudar o foco do cara de trampar numa biqueira, de fazer um corre de um cartão clonado, que ele vai focar no bagulho, que ele vai trampar e vai querer ter um bagulho de igual, assim como os caras trombou o Herbert aquela vez e falou, caralho, Herbert, meu sonho é ter uma Hornet, tá ligado? E comprou o bagulho, lembra que você postou um bagulho assim? Uhum. É isso que eu vejo, tá ligado? Não gosto, parça. Porém, se eu sei que vai mudar a visão do cara, tá ligado? O cara que me zoou vai pensar em ter um bagulho igual ao meu, se eu penso que eu vou ser espelho igual a alguém, é isso mesmo, parça. Vai lá, dá sua se volta. Se eu enxergar tá isso, ligado? Beleza, mas, mano, eu sou escaldado com esse bagulho. Com os outros emprestava o meu bagulho pros outros. Os caras já foram roubar com a minha moto. Já caíram com a minha moto. E aí, Motoca? Não, fala aí, fala pro seu lado. Já emprestou muita moto? Já emprestei muita moto. Os caras já foram roubar com a minha moto. Já caíram com a minha moto. Já entupiram minha moto de multa. Então, hoje em dia, é poucas, filho. Não empresto, não. Roubaram minha moto. Não, Motoca, isso que você tá falando pode acontecer. Os outros não dão valor na sua conquista, tio. Só tá querendo falar... Vou zoar o bagulho desse boy. Não vai dar. Motoca, agora te falar. O papo reto mesmo. É, eu acho que, tipo assim, um bagulho que eu vou falar pra você aqui agora, eu não sei se você vai me entender bem, tá ligado? Mas o tanto de gente que já me falou que é seu fã... Ô, e o Motoca? Eu vejo lá que ele faz os bagulho lá, pá, não sei o que lá. Mano, você é um dos caras que tá miliando no mercado, parça. No tá ligado? YouTube. Já é mídia, cara. Mil grau. Eu acho que, tipo assim, tá ligado? Seu tamanho é monstro, tá ligado? Você é um cara que, tipo... Caramba. Não, fala aí, sério. É que esse cara fica mentindo. Não, no papo, viado. Ele tá falando que você é monstro, porra. Da hora, satisfação. Mike, tu é doido. Doido. Você é o tiozinho mais vida louca que eu conheço. O resto é barato. O Vetinho, briga. Ó, antes de mais nada, queria agradecer a todos os patrocinadores. Pizzaria Família Almeida. Não, pode deixar aqui. Pizzaria Família Almeida, a Zig, a Axis, a Estilo Pinturas, que tá com nós. A Sil já é sua. Se ela mandar um seguro pra mim, eu agradeço ela. Por enquanto, tu pode agradecer. O Poco X3. E eu queria agradecer o Vetinho, que chegou, tomou as rédeas do podcast. Obrigado, Vetinho. Tava uma bagunça, parça. Chegou talaricando o podcast. Não. Ele fez, parça, eu tava precisando dessa pessoa aqui, porque eu não tava conseguindo controlar o podcast. Eu não tava conseguindo. Você não tá ligado. E eu tava bêbado. Oh, não dava pra fazer nada. Esse aqui só é o Faustão. O outro aqui, doido. Olha lá, o outro aqui é doido, só fala de rola. O outro aqui. Não, também é doido, não fala com fazer uma pergunta? O outro aqui só sabe dar grau. Eu aqui não sei. Não tenho tô culpa, aqui tentando parceiro, conduzir, aqui mas tava aparecendo a minha só fala minha de Yamaha e da Sil. Ô, falando pode falar. Fazer uma pergunta? Não, é pergunta, não é pra você ficar falando, parceiro. É pergunta. Posso fazer uma pergunta? Pode, pra quem? Pro Vini. Pro Vini, faz a pergunta pro Vini. Ô, Vini. Que diabo tu fez uma coruja aí? Me explique pra mim. Não, você vai me contar hoje. Tem que falar hoje. Fale. Hoje você vai contar, promessa. Porque o significado é forte. Fala. Mostra. O que aconteceu? Conta do jeito que você me contou a história. O que aconteceu? Rapaziada, no papo, agora é sério. É sério, sem zoar. Essa história é um bagulho mil grau, tá ligado? O Vini é um cara zica. Agora silêncio total, no papo. O Vini saiu. Ele não ia contar. Detalhadamente. Ele fez uma coruja, é isso? Ah, tá, no rosto, ficou da hora, eu gostei. Não, escuta a história. Nossa, aí vai ficar chave, hein? Deixa eu ver, conta a história. Deixa eu ver essa coruja aí. Calma, deixa ele contar a história da coruja. Não quero ninguém chorando, hein? Ah, lá. Eu vou chorar. Você não quer fazer lá. Eu vi. Atrás. Eu vi, ficou da hora. Liderança dele, hein, de liderança. Ó, escuta. Gente, pela primeira vez da história o Vini vai falar. Deixa eu falar. Tipo assim, não sei se alguém aqui já ouviu falar, tipo, de bagulho de coruja, que quando pousa na casa de alguém, morre outra pessoa, tá ligado? Alguém que mora na casa. Já escutei lá no Ceará, lá. Tá bom, pai. Então, aí, tipo assim, minha mãe sempre falou esse bagulho pra mim, né? Eu sempre tirei uma onda, tipo, debochei. Vai aparecer uma coruja, vai morrer alguém. Como assim? Tava debochando, né? Aí, porque assim, teve um dia, tipo, em 2015 ela pegou câncer, né?
Aí, tipo, dia 22 de novembro, ela foi operar. Tipo, aí ela não falou que foi operar, né? Aí eu fiquei esperando ela, pá. Aí, tipo, de noite, assim, apareceu uma coruja. Ei, porra. Mas não exatamente de casa, na árvore, na frente de casa. Aí eu comecei a rezar, rezar, orar, orar. Aí, puf, a coruja foi e subiu pra onde? Pra laje de casa. Ei, porra. Aí eu orando, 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 comecei a chorar, chorar. Falei, mano, e agora? Nossa, eu ficava debochando, o que aconteceu agora comigo, pá? Nossa, não acredito, vou perder minha mãe, pá. Aí, tipo assim, dia 23, tentamos ligar no hospital. Nada, nada, de notícia nenhuma, notícia nenhuma, notícia nenhuma. Aí ninguém tinha coragem de ir lá, né? Falou, uhum. Quem é que vai ter coragem de ir lá? Vai chegar lá, vai chamar, falar, ó, aconteceu isso, isso, isso. Aí, dia 24, tentamos de novo, não conseguimos retorno. Dia 24 de noite, conseguimos falar com ela. Ela tava na sala lá, já se recuperando. Dia 25, era meu aniversário. Aí ela teve alta, foi pra casa. No dia 25, ela chegou em casa e falou, você quer uma água, alguma coisa e tal, não sei o quê. Aí ela foi e falou, não, quero, quero uma água. Aí eu fui buscar água, né? Na hora que eu fui buscar água na cozinha, assim, ó, tipo, colocando a água assim, copo na pia. Aí eu olhei pra frente, assim, na janela, assim, ó, tipo, na rua de baixo, um monte de fio, assim, né, dos postes, assim. Uh-huh. Aí eu vi a mesma coruja morta, tá ligado? Mentira. Tipo, a mesma, que lá, mano, é difícil ver coruja lá, tá Nossa, ligado? Tô todo arrepiado. É, todo mundo fala a mesma coisa, já vi até gente... Tá, quem morreu foi a coruja. Não, aí vai vendo, fica assim, a mesma coruja, a mesma cor, mano, é exata, a mesma coruja. Aí, tipo, levei de mente o quê? Que a morte tentou pegar ela, mas ela venceu a morte, né? Tipo, a morte foi até ela. Ah, tá, sim. Tentou pegar ela, mas ela conseguiu vencer a morte. Caralho, viado, que fita, mano. Ó, caiu até o bagulho pra confirmar, mano. Entendeu, entendeu? Nossa, posso pedir uma coisa? Todo mundo que me pergunta. Dá palma aí, parça. Na tela já vai saber que a coruja tem um significado corte aí pra ele. Manda aí, parça. Ah, tem uns caras que zoa. Tá falando que não tá dando pra escutar nada, parça. Não deu pra escutar? Na live que... Será? É, os caras tá falaram... Não, deu pra escutar sim, ó. Todo mundo... Os caras falaram... Deixa eu ver. Dá sim. Eu escutei aqui, ó. Não, então. Tá escutando sim. Aí os caras pique e mete louco. Ah, fiz uma coruja, todo mundo. Os caras me alopram. Esse dia foi quem foi o Gaspar e o Vini lá do Fagundes lá. O cara. Caralho, não para de confirmar as ideias, mano. Zoou, zoou. Aí os caras, não, você vai ter que contar. Aí eu falei, mano, se eu contar, vocês vão se arrepiar. Mil graus, hein, mano. Ó, nem sabia. Já você contou. Essa idade sua é normal, motoca, mijar nas calças. Pesado, você é louco. Na hora que você contou a história, você é louco, eu repito. É, então, depois disso também nunca mais debochei, né? E vai fazer no pescoço agora, vai mandar no gogó? Vai pra Bahia. E eu fiz seu nome na minha bunda, parça. Aí, gostosinho no pescoço, tá fazendo sucesso o seu nome na minha bunda, hein? E é, Vini, o seu nome na minha bunda fez sucesso, Vini. De liderança, mano. Cor de liderança no pescoço. É a sua data de aniversário? Nascimento, o ano, né? É o nascimento. Mil graus. Ô, vocês estão falando nada com nada aí, mano. O cara derramou energético em mim. Não, eu falei que... Parça, esse lado da mesa aí tá ruim de podcast, hein, mano. Nossa, esse lado aí tá muito ruim, mano. Ô, rapaziada. Ó, esse... Comenta aí se esse lado aqui tá horrível, mano. Que eu tô achando... Nossa, os caras tá falando que eu sou um chatão. Esse lado aqui, ó. Os caras não deixam os caras daqui falar. Alguém abre a boca, o outro começa a cochichar entre... Depois dessa eu vou sair. É, o outro finge que tá bem. Mano, esse lado da mesa tá horrível, mano. Eu só falei que eu fiz seu nome na minha Os caras falou que... Ô, Motoca. Falaram aqui que você empresta a sua moto, sim. Pra quem? Pro Risolito. Mas o Risolito é responsável. Você empresta pro Risolito? O Risolito é meu anjo, parça. Esse cara me salva toda semana. O Risolito é, ele é monstro, ele é monstro. Hoje mesmo me salvou de dois. Salve, salve, Risolito. Esse cara é monstro, parça. Motoca até eu, viado. Risolito é monstro, cara. Esse cara pedia até um... Qualquer coisa de emprestado. O Risolito é um cara muito zica, velho. Não tem o que falar. Demais, né? Aí, Risolito, gente boa demais. Se você pegar aquele bagulho emprestado lá... Vai gravar aquele Hells lá, hein? Aí, Rizô, tamo junto, hein? Saudade de tu, pô. Parece no Graupão aqui, meu. Monstro, nunca mais veio. Monstro. Nunca. Rizonete, Rizolete, Rizonete. Rizotiger é foda. Rizonews, ele manda Rizonews, é foda. Rizoform. Tem a região. Rizofopa. Ô, agora, ô, Motoca, uma pergunta pra você, né, meu parceiro? Esquece. Pra você, porque você... Só uma coisa aqui antes. Opa. Quem ensinou isso aqui foi... Pra mim, pro Éder foi eu, tá? Oh!
E aí, filhote do Vini? E aí, filhote do Vini? Prova essas ideias. Eu acredito no Vini, mano. O Vini é tipo. Chamou de mentiroso, hein? Aí quando a. Você não tem como. Não, não dá pra duvidar. Já jogou no chão ali, não tem como duvidar nem do Vetinho nem do Vini. Já era, né, parceiro? Isso mesmo, então. Duas lendas. Dá pra duvidar do Vetinho? O que eu sou é esses caras aqui, ó. Dá pra duvidar do Vetinho? Tirando, parceiro. Agora dois, como duvida? Tô tirando, uma parceiro. História aqui, velho. Conta, conta. Rapidinho, rapidinho. Não, não, eu quero a mais longa, a história boa. E aí, gente? Tô suave. Ó a história, ó a história. Suave, né, mano? Tinha tretado com a minha mina, bolulaço. Bota pra focar, caralho. Tá ligado? Aham. Treta e tal. Horrível. Não, vai aqui, Vini. Ele vai sentar ali, senta ó. Senta aqui, bebezão. Deixa eu falar uma parada. Deixa o Gui ficar aqui. Isso. Vou dar uma calibrada na mesa aí, porque tá falando. É isso, é isso. Pra equilibrar mesmo. Aí o menino foi lá e falou, e aí, velho, vamos fazer um rolê? Falei, ah, não, viado, tô suave. Ele, não, sou amigo. Vamos, sou amigo, irmão. Falei, demorou então, sou amigo, então bora. E ali, já tava no bololaço, né, moleque? Então vamos, tá ligado? E tipo, mano, chegou lá, ele falou, mano, vamos tomar umas doses de gin puro? Falei, vamos. Tô aqui já, né, moleque, bora. Toma gin. Aí chegou o licor. Mas você tinha horário pra chegar em casa, pra com a mulher. Nada, já não tinha nada. Veto. Eu não sei o que eu faço mais, já. Veto. Eu tento fugir do bololaço, mas o bololaço não foge de mim. Isso que é foda. Eu não aguento mais. Marcha, fomo. Nesse dia que nós trombou o Gui, inclusive, tá? Dormindo. Não, suave, dormindo, beleza. Dormindo, toma, tá dose dormindo. De gin puro. Puf. Ah, vamos tomar uma catuaba. Puf, catuaba. Ah, vamos tomar Red Label. Toma, Red Label. Eu e o Vini. Cara é flex. Isso nós dois, tá ligado? Só desafio. E o Gui já tava lá. O Gui já tava roncando. Eita! Tava roncando e peidando. O Cris confirma essas ideias depois. Caralho, gente, eu não tô sabendo desse não, rolê. Vai vendo, vai vendo. É, o Cris tava lá, ele viu. Viado, início. Mano, Marcha nos bololou, viado. Aham. Aí eu não lembro se foi o Cris ou se foi o Éder, ele pegou uma garrafa de Jack, algum bagulho não, assim. Não, os caras, ó, os caras tava tomando licor puro. Ele ligou em 43. Nossa! O Gui tava nessas brisas. Não, ele tava dormindo, parça. Ele tava dormindo, ele tava nessas ideias. Pode ficar ele que comprou esse 43? Não, o parceiro que tava com nós. Ah, tá. Os caras começaram a tomar e me deram um copo. Aí eu comecei a pegar, até que é mal forte, comecei a jogar tudo no chão. Quando eu fui virar o copo, eu fiquei segurando o copo que é pequeno, fingi que eu tava bebendo puro. Aham. Uhum. O mínimo. Sim, sim, sim. E os moleques derretendo. Os caras já imaginam. Você aprendeu, tudo que tinha, né? Não, tudo que tinha pra derreter, né? Os caras tava. O que eu fiz com cada um? Tinha uma garrafa de Red. Acabou o licor, enchi os copinhos de Red Label, que é uma... Sim, sim, sim. Aquele vomitou, esse daqui deu tranco no calma, motor. Calma, calma, deixa eu explicar a minha parte. Calma, eu vomitei. Eu vomitei por quê? Mas tava tomando licor. Não, calma cara, aí, só no copinho, não. É. Vai, vira, pô, virei um, virei dois, virei três. No quarto, eu só virei pra mesa e fui pegar assim o quarto. Aí, puf, era Red Label. Não era. Calma. Ah, foi você. Não, calma. Agora calma. Você fala. Ah! Aí vomita mesmo, né, ô Vini? Calma, deixa eu falar a situação. Nossa. Ele tava eu e o Vini. Ai, nossa, só de imaginar, velho. O cara vindo seco achando que é um licorzinho. Red Label. Ô, Red Label é pior que 51 pra virar puro, mano. Deus o livre, escuta, mano. Dona, beleza. E nisso nós tava firmão, nós tava ação. Porém, o Vini falou, mano, vamos endoidar? E eu não resisto um convite de bebê, né, viado? Desculpa. Você não resiste, ô Betinho? É horrível, caralho. Desculpa, gente. E se você tiver um compromisso com a mulher? Nós brigamos com a mulher, mas não quer saber de nada, pô. Você cancela, né? Você não rejeita um convitinho pra beber? Ai. É bom demais, né, Betinho? As duas vezes eu tava mesmo. Viado, beber cachaça é melhor que mulher. Conversa fora é a melhor coisa que existe. Meu parceiro aí, chorando no baile. Eu não resisto, Marco. Não, vai vendo. E nesse dia eu tava tretadinho, tá ligado? É aquele convite. Tretadinho. Tretadinho. Aquele convite maroto. Suave. Vai escutando. Eu tô escutando. E o Vini me chamou pra beber. Vamos, viado. Termina essa história. Bora, bora. Ai. Beleza, alguém já tava dormindo, o Éder falou, eu tô fora. E vai eu, Vini, toma licor. Tuf, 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 tuf. Beleza. Só que o Éder sacaneou nós, pai. O que ele fez? Ele pegou os copinhos, colocou um copinho de Red pra mim. Vocês querem beber, eu ajudo, cara. E um copinho de Red pro Vini. Pai, se eu tomei uma dose de Red, já travou o Super Nintendo. Já. Mano, o bagulho, tá ligado quando bate assim, você fala, tipo, mano, tchon, on, parei, parei. Sei. Tá ligado quando bate, fala, parei. E, mano, eu tentando controlar a brisa, mano, meu Deus do céu, eu vou vomitar, não tava conseguindo segurar. Aham. Uhum. E até então, suado. Aí eu olhei pro lado do camarote,
Nossa, o Vini tava no camarote vomitando na... Fala mais perto do microfone aí, parceiro. O Vini tava vomitando nas pessoas da pista, viado. Mentira, no alto pra baixo. A segunda segundo vez. Rolê que ele apronta é essa, vomitar nos outros. Lá em Minas, Vini, tu arruma... Ô, Vini, tu arruma... Vini, tu arruma uma... Não, nós lá... Não. Tu arruma uma... Ele fica jogando lixo do camarote lá pra baixo. Nós lá em Minas, lá... Você tava na motoca em Minas, lá? O Dan levou nós pro show dos Havaianos. Não sei de onde ele tirou os Havaianos. Ele Mentira. Vem pra São Paulo, nós levamos ele pros rolê bons. Lá no século XXI, mano. Era 300... Lari, caro, tá? 380 reais pra entrar. 380 reais pra entrar. Eu falei, mano, quer saber? Eu vou pagar. Havaianos? Aí ficou eu e o Vetinho. Aí, Vetinho, vamos na pista, mano. Aí os caras, não, não. Aí os caras, não, mano. Já fechamos o camarote, vocês vão ter que pagar com nós. Eu, não, Vetinho, vamos economizar aí, mano. Vamos. Aí eu esperei o Vetinho passou o cartão. Falei, ah, vou também, mano. Falei, agora eu vou ficar loucão. Mas não era pra ficar tão rápido assim, né? Aí comecei a vomitar, não, aí escorria pra pista. Isso foi a segunda vez. A primeira é que eu tô falando. Escuta. O Herbert me buscou... Ó, oh, não entendo... O camarote tava passando shampoo Johnson & Johnson. E todo mundo que tava na pista, viado. Nossa. Tá ligado? Um pedaço de frutos. Oxi! Estrogonofe tava mandando na Nossa. Cabeça de geral. Nossa, mas oh, ninguém olhou pra cima, né? Deu uma treta, não olhou, deu? Olhou, deu treta, mas é o ar-condicionado, é a água do ar-condicionado. Mano, é, reclama lá no saque, lá no Procon, que não tá nem aí pra nada. Aí os caras falaram que o Herbert me buscou no banheiro lá, não sei. Mano, tá doido, mano. Já aconteceu com você isso aí, Herbert? Tomar uma vomitada na cabeça do nada? A gente não bebe, não. Não, tomar uma vomitada. Tipo, ser vítima. Já vomitaram muito. É? Mano, vomitaram muito. Toda vez. Muito, já vomitaram muito. Já vomitaram muito na sua cara, Herbert? É colante, né? É colante o vômito, Herbert? Gruda. Na água quente, vira uma borracha na água quente. Oxi, Herbert, mas que é isso aí que estão vomitando na sua cara, Herbert? Embaixo do chuveiro fica, vira uma borracha. Você gosta, Herbert? É bom, é hidratante pra pele. Por isso a pele é assim, lisinha? É, entendeu? O Herbert falou que não é milionário, mas todo dia leva um jatinho branco. É mesmo, Herbert? Então, é Monange. É Monange. Oh, meu chute. Deus do céu. Ô, Herbert, tu é um doidinho, né, Herbert? Tu é um agora doidinho, né? Eu quero fazer, né, uma pergunta pra todo mundo da Kombi que tá aqui. Boa! Manda. Quando que é a próxima viagem? Cabeça, Opa. Deve estar assistindo. É aí, ó. Aquela viagem que a gente já combinou. Ah, de lá pra... Não grita, não grita. Mas vamos no bomba. Bomba nisso. Quando os caras acordarem... Bom dia. Rapidão, não é em São Paulo? Não é em São Paulo. Não, é segredo. Segunda-feira já vou tirar ela com óleo novo. Eu vou trocar porque eu tô usando ela esses dias. Quem que é o motorista da Kombi? Quem que é o motorista da Kombi? Vamos na terça-feira. É o Herbert Louco. Oh, vamos terça-feira? Aí, ó, tá escutando, né? Aproveita que você tá bebinho, você já tem qualquer convite. Terça. Pra onde, Louco? Você aceita tudo. Sexta, vamos. Segunda nós tá na Bahia, filho. Eu falei, Ed, você vai pra Bahia segunda-feira, o Vini tá falando. É mesmo, parça. Aí, ó. Tá chapado. Vamos na sexta-feira, então, parça. Desculpa, é que eu tô bêbado, já foi mal. É o Éder e os meninos da Kombi. Ó, grava a tela aí, ó. Éder e os meninos da Kombi. Não, não. Vai ser as aventuras de Éder e os meninos da Kombi. Ó, quem tiver assistindo aí, ó, grava a tela aí, ó. Tanto é que eu recebi o convite, foi mais. Ó, grava a tela aí, ó. Como é que foi esse bagulho? Próxima viagem da Kombi. Quando a próxima viagem da Kombi? Sexta-feira. Ó, grava a tela aí, ó. Quem estiver assistindo aí, ó. Sexta-feira eu volto a Bahia de manhã. À noite nós vamos mandar mais. Certo, Vetinho? Não, o outro não vou estar, não. Tá. Aqui, Gui, ó. Certo, Herbert. Certo, Herbert. Vou trocar o óleo da Kombi, vou tirar já a revisadinha. Certo, motoca? Não, você sentar aqui, ó, com a gente. Pra Sendo do lado do Cris ali, mano. Senta do lado do Cris ali, mano. Não, não. Senta do lado do... Aonde ele vai sentar, Ed? Do lado do câmera, do câmera, mano. Senta lá do lado do câmera, man, lá, ó. Vou falar uma coisa. Os últimos vão ser o primeiro. Os últimos vão ser... Você tá filósofo hoje, hein, cara? Caralho. Ai, caralho. Parabéns. Ô, motoca. E aí, é marcha ou não é? Fala mesmo, fala aí, fala aí. Ô. Marcha. Sexta-feira, hein? Você vai, motoca? Você vai? Eu ia pra Manaus, mas eu vou adiar. Você vai fazer o que em Manaus? Inaugurar Motu. Motu! Vai ter Motu em Manaus agora? Vai ter Motu em Manaus. Já tem BH, já tem Curitiba, já tem Salvador. Eu vou em todas. Onde é Motu? Manaus. Sexta-feira eu tô lá em Manaus. É Motu! É Motu! E a Silva vai colocar com nós, é o seguro. Pouco X3 pra trampar. Pouco X3!
Cara, esse quebrou o bagulho, cara. Olha os caras quebrando os bagulho. É. Puxa aí. Ó, o Vetinho, ó. Quebrou. Ih, já faz o Pix, parça. Já, você ganhou o microfone. Do nada, do nada. Nossa, ganhou o microfone. Tortou a parada. Tortou a parada. Ô, o Vetinho falou aqui que vocês têm umas aventuras da Comic. Você já foi, Vetinho? Todas. Você já foi? Conta uma aí, conta aí. Quem que vai contar? O Vetinho? Relata um pouco. Conta uma boa aí. Conta um relato aí da Combrosa aí, vai. Não, quero relatar uma vivência que, mano, eu juro pra você, eu nunca dei tanta risada na minha vida. Rapidinho. Ô, Cris, não coloca aí. Dia que você jogou esse Não coloca aí. Éder e os meninos da Kombi, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, Cris. Não seja esse. Não vai fazer esse. Essa proeza aí não, mano, no título. Coloca o Ed e o menino da Kombi. Porque se fizer isso, eu não volto mais aqui nesse programa. Aí, ó. Se fizer isso, eu não volto mais. Aí, ó, se fizer isso, eu não volto mais. Calma aí, deixa eu falar um bagulho. Fale bem pertinho. Motoca, é o seguinte. Teve um dia, tá ligado, que nós... Eu não lembro qual foi a viagem, eu acho que foi pra Balneário, tá ligado? Que não foi pra Balneário. E tipo, mano, nós tava voltando embora. E mano, desculpa, Motoca... Mano, eu não sei se era pra falar isso, mas eu vou falar mesmo, porque eu dei muita risada, mano. O Motoca trombou, acho que foi um amigo dele, viado. Nossa, foi um conhecido dele que tinha comprado uma motoca top. Eu não lembro qual motoca que era, mas era uma motoca top. Ele trombou um amigo dele de, tipo, de velhas datas, tá ligado? Vocês na Kombi. E nós na Kombi, o Motoca falou, mano, tem como a gente parar em tal lugar? Porque eu vou trombar um... Viado, eu não lembro disso. Não, você vai lembrar que eu vou falar agora. E tipo, mano, não sei se esse amigo do Motoca era um cara muito responsa, mil grau, e o Motoca desceu do bagulho engomado. Motoca desceu da Kombi engomado. Opa, boa tarde, beleza? É, bonocinho de fusor, é motor, é assim, e é assim, outro. Botei etiqueta, né, pai? Não, vai vendo. É, mas não parece. Mano, é o Motoca desceu da Kombi engomado. Engomado, naquele naipe, encolheu a barriga, estufou o peito e falou, vamos lá. Não sei se era um amigo de longa data. Aí, tipo, mano, o Motoca desceu, o cara tava com uma Yamaha lá top, eu acho que era MT-09, uma Motoca top. E, tipo, era amigo do Motoca de longa data. O Motoca não lembra dessa história ainda. Eu vou falar. Eu conheço o Motoca, tô olhando na cara dele, ele não lembra da história. Não lembro. É, agora eu vou falar, ele vai lembrar. E, tipo, mano, só ele desceu da Kombi, porque era um amigo, tipo, mano, parceirão dele. E nós ficou na Kombi, tá ligado? Tava todo mundo muito louco já, os caras tava me aloprando. Foi no dia que eu estourei o extintor. Os caras tava me aloprando, eu tava bolado. Eu já tava muito bolado, eu tava full pistola, tá ligado? E, mano, não lembro quem foi, eu acho que foi o Herbert, tá ligado, mano? Esse é a molecagem do Herbert. A molecagem do Herbert. O Motoca trocando uma ideia mil graus com o parceiro dele. Opa, beleza, então não é, então é, mano, eu tô com a motor, tô com a Sil. É, uma borozinha de fusor, isso não sei o que lá mais. O Herbert, mano, esse cara é retardado. Foi o Vini. O Vini foi, mano, no meio da conversa, um papo mó produtivo. Os caras, a gente nem desceu da Kombi pra não atrapalhar a conversa. O cabeça que falou, cabeça, duvido. O Vini pegou o Tonhão. Mentira. E jogou no colo dele. Melhor amigo do Herbert, mano. Mano, Tonhão é um negócio de borracha, rapaziada. Só pra vocês entenderem, quem não tá ligado. É um negócio de borracha, ó. Que negócio, que negócio. Vai vendo, um cipó de borracha, velho. Um cipó de borracha. Me ligando, vai, calma aí que o amigo do Motoca de agosto tá pedindo um feliz aniversário. Feliz aniversário. Vai dar feliz aniversário em agosto. Não, deixa o Betinho terminar a história, nossa, que tava melhor. Termina. Feliz aniversário, meu parceiro. Vai vendo, vai vendo. Aí jogou o Tonhão na boca do não, Motoca. Não, o Tonhão, o cara jogou, o Vini jogou o Tonhão no colo do parceiro do Motoca. Mano, o cara ficou com aquela cara, tá ligado? De quando você quebra o ovo na frigideira e tá estragado. Sei, aquela cara de... Aquela cara de oitão sem bala. Aquela do gol contra, moleque. Nossa. E tipo, o Motoca... É assim, matou. Os moleques, eu vou ligar pra Sil. Sil. Ô, Sil, isso aqui come, Sil. Cara, ficou aquele clima, tá ligado? Aquele clima, tipo assim... O cara era tão parceiro do Motoca que o Motoca não sabia o que falar. O cara ficou constrangido também... Não sabia o que falar. E nós dentro da Kombi batendo. Achando o bico. Aí, Motoca, pega o Tonhão, Motoca. Mano, o Motoca ficou com aquela cara, tá ligado? Você lembra disso, Motoca? Não. Você não lembra dessa história, Motoca? E eu não lembrei até agora. Agora conta uma vivência sua com a Combrosa, vai, Motoca. Então lembro, conta uma que você lembra aí. Motoca, conta uma história com a Combrosa aí que você lembra que vem à sua cabeça aí. A parte do extintor eu então lembro. Conte, porra. A parte do extintor eu lembro mais ou menos. Conte aí a história. É, que eu tava lá e de repente o cara catou o extintor e tacou em todo mundo. Tava lá onde? Não, calma. Dentro da Kombi.
Mano, foi um dia. Que história horrorosa que mandou a Mordoga. Tu contou a pior história, eu tô perguntando, tá? Como é que foi a história do extintor? Você, ah, o cara pegou o extintor, tacou lá e nós saímos. Do nada, aleatório. Quem tá em casa não entendeu nada, velho. Eu tava provocando o Vetinho até umas horas, o Vetinho bravo. É o seguinte. A viagem inteira. Não, é o seguinte, viado. Nós tava indo na viagem, tá ligado? O Vini me zoou, eu perdi a linha. Não, calma, deixa eu começar do começo. Vamos começar certo. Ó, eu tava dormindo, cochilando. Começa do começo. Do começo. Como de costume, eu tava dormindo, o Vini pegou um regador do posto e molhou minha calça inteira, pai. Tem noção disso? Mano, eu fiquei muito bolado, perdi a linha e olha que eu nem aguento zoar. Mano, eu gosto de zoar, mas nesse dia eu perdi a linha pro Vini. O meu nunca mais foi o mesmo, mano. Eu perdi a linha pro Vini, confesso, perdi a linha. Passou, aí eu falei umas paradas pro Vini, pá, que nem é cabível. O Vini falou, você tá perdendo a linha? Calma, que ainda tem mais. E nisso eu pensei que o Vini tinha esquecido, tá ligado? E nisso, tipo... Tá relatando um pouco da nossa vivência, velho. Revivência, segredo. Nossa, a boca inchada. Calma, vai vendo. O Vini me aloprou, cara, na hora de voltar, não sei o que lá, que você não tá bebendo, sua mãe não desde... Mas você contou que você foi de Cotia até Balneário Camboriú, enchendo a paciência com a porra do megafone? Você contou isso? Conta isso, não, conta ainda. Vou contar, não, vou falar. Como que era o nome daquela... Qual que era a música, Vini, que ele ficava cantando no microfone, mano? Foi a música... Não lembro. Borozinho de Fusores! Foi a música... Não lembro. Ele também falava isso, Borozinho de Fusores. Não, ele tava zoando o Herbert com o Danielzinho, lembra? Não, foi depois isso, foi viado. Antes, foi depois. Não, resumindo, aloprei, eu fui aloprando na viagem, todo tá ligado? Todo mundo da Kombi. Não, todo mundo de boa e eu e fui aí, aloprando. E aí na volta você se fudeu. Megafone, aloprando. Ainda, tipo assim, o Bader tava bolado já, tá ligado? Eu vi que tipo eu ia puxar assunto com ele, e, mano, não quero ideia. Ele tava, mano, ele tava bolado. Não é. Ô, parça, você já andou 600 km numa Kombi, parça? Não, é. Um barulho de motor desgraçado, duas JBL tocando. 8, 5 horas da manhã, os caras já bêbados. Você já andou numa Kombi nessa situação? Não, quem vê os stories não sabe o que tá acontecendo ali dentro. O bagulho tá louco. Sério. Não, vai ver, não. Aí, tipo assim, eu zoei o Eder, zoei os caras todos. Tipo assim, eu vi que os caras já não tava mais no pique. E eu vi que o Vini tava milhão, o Vini tava bebendo, você chapando. Você conta a história 100% de Balneário. Aí toda. Eu fui lá e falei o seguinte, não, vou aloprar. Fui aloprando com megafone, ninguém falou nada. Até achei estranho, falei, caralho, mano, o Vini é um cara que sempre me acompanhou na zoeira. E ele tá quieto? Que se foda, eu não vou parar. Rapaziada do telefone, rapaziada do telefone aí. Zoando, beleza. Chegamos em Balneário, o cara mandou, ô, Éder, tem uma pá, não sei o que lá, cola pra beber. Dubai Lounge, moleque. Forte abraço, se quiser colar lá, parceiro. Do parceiro, pode Dubai Lounge, nunca mais vou esquecer. Suave. Chegamos lá, donas, vai vendo, escuta. Tô vendo. Mano, vamos descer uma garrafa de Red. Eu falei, quem beber, eu bebo mais. Mano, eu trombei um cara... Só que tinha um maluco chamado Alex lá, tá ligado, que não tava ninguém. Eu era achei... um trem? Viado, eu achei que eu era um Cristiano Ronaldo, mas eu trombei o Messi no meu caminho, deu ruim. Eu vi esses stories com um doidinho que bebia Michael Vett. Mano, ô, parça, ele matou meia garrafa. Eu lembro que ele matou meia garrafa de... O que que era? De Red. De Red, parça, ele matou num gole. Num gole. Calma, aquilo calma, ali eu nunca vi, calma, eu não vi nem Pelé fazendo aquilo ali. Nem Pelé, nem Pelé. Escuta, donos, escuta. Aí, tipo, nós tava bebendo, ele falou, vamos ver quem mata 5 segundos. Eu mandei 5 segundos, ele mandou 5. Falei, mano, agora eu vou acabar com a vida desse cara. Não, ele chegou em mim assim, ele, eu vou acabar com esses caras, não. Olha lá, eu Vetinho, não, eu mandei 5, o cara aí, mandou 5. Cabeça, ó o Vetinho lá. Ele, puta, mano, vai começar a dar trabalho, né? Eu vamos não, ver o que vai acontecer vai agora. Vai vendo. Até normal, mandei 5, ele mandou 5. Eu falei, Ed, agora eu vou acabar com a vida desses caras, mano. Eu tô com um mais de pausa aqui na manga, eu vou acabar. Na minha mente, parceiro. Mandei 15 segundos de Red puro. Nossa! Não foi? Pronto, peraí. 15 segundos. Toma, 15 segundos. Ele é bom. Meu, tá me dando ânsia de vômito, só de imaginar. Parei. Sabe o que o gordinho miserável fez, mano? O cara mandou, mano, 30 segundos de Red pura. Eu juro por Deus. Pergunta pro Ed, mano. 30 segundos, parça. Logo foi metade da garrafa. Ah, você tá falando, tá embrulhando meu estômago. Eu queria a cabeça pra terminar essa história, que é a melhor parte é dele. Porque, mano. Vai, não, vai vendo. Nisso, eu já vou perguntar do cabeça. Eu vou contar a parte do cabeça. Não, eu vou contar pelo cabeça. Hoje. Nisso eu fiquei louco e o gordão como? Suave na nave. Não, lógico, o cara tinha. De boa!
gordão de boa. Ele tava suave. Suave. E você? Mano, foi uma de red. Eu tava como? Foi uma de jack. Suando, suando igual, mano, pano de marmita. Suando. E nisso eu falei, mano, nisso eu... Não, nisso eu falei assim, ó, parei. Tá ligado quando você tá continua muito loucão, você fica em pé, só que você já se vê fazendo assim, pra frente pra trás. É. Ou você tenta colocar seu cotovelo no bagulho pra sair. Yeah. Ele tava sentado assim no bagulho. Aí o cabeça chegou e falou assim, ô, você tem 5 conto aí? Aí eu falei, 5 conto, cara, pra quê? Mas pra que você quer 5 conto? Ele, mano, tem uma garrafa ali, mano, de tequila. Não, mano. Detalhe, ele pediu pra todo mundo. Pra todo mundo. Tinha. Ninguém um cara tinha. Aleatório aí tinha. Aí tinha um seguidor com nós bebendo também, aí ele, você tem 5 conto aí? Eu, cadê o 10? Aí ele, não, eu vou te devolver, manda o Pix. Aí o cara, não, mano, tá de boa, pode ficar com os 10 aí pra você. Sabe aqueles clipes que a gente vê que os caras estão com copo azul e vermelho? Sei. Cabeça vai lá no... Ah, no filtrinho. Um bebedouro, pica um bebedouro. Vem um filtrinho, bota um copinho vermelho. Ele só olhou pra mim e falou assim, eu vou zerar o mapa não, dele agora. Não, fala o que era que tinha lá. Tequila pura. Ai. Vou zerar o Vetinho agora, calma aí. Vou tirar o memory card dele. E o Vetinho como aqui, ó, no feliz, mais suando. Mano, ele só vem assim no peito do Vetinho, ó. Toma aí. E, mano, ele vem tava... assim, ó. Aqui voltou o cabelo e fez o cabeção. Oh, não deu 10 minutos, mano. Olhei pro sofá, vai te como. E eu bem distraído olhando, tomando uma cabeça, mano. O Vetinho desceu correndo na escada ali, mano. Eu vou atrás do Vetinho, mano. O Vetinho correu, mano. Eu falei, o Vetinho foi no banheiro, já tá moscando. Mano, o Vetinho desceu as escadas da balada. Eu, mano, não desceu, parceiro. Ele, mano, eu vou lá no Vetinho, mano. Fiquei de boa. Chego cabeça com os vídeos, mano. O Vetinho parou na balada, na escada da baladona, assim, ó. Com as mãos no joelho, assim. Eu vou lá na cabeça. E aí, Betinho, você abandonou nós, mano. Vai lá no rolê. Não, cabeça, tô suave aqui, mano. Chamou. Chamou. Eu tô chamando o Juca, chamando o Juca. Tá no outro telefone o vídeo. Cabeça, vamos ficar lá, cabeça. Não, você abandonou nós. Eu tô suave, cabeça, tô suave. Começou. Só embalar o motorzão do Opala. Não, cabeça. Eu tô suave, cabeça. Tô suave, cabeça. Daqui a pouco começou a vomitar, esse cara na balada, na escadinha. E vomitava. Só que o Vetinho desceu de Cotia até Balneário fazendo raiva dentro da Kombi com a porra do megafone. Aí eu falei, hoje o Vetinho vai pagar todos os pecados da vida dele, mano. Do hotel dava uns 7 km, mais ou menos. Mentira. Aí a cabeça subiu. Mano, o Vetinho não tá dando PT lá, mal o vídeo, mano. A gente lavando a escada do bagulho. Meu Deus. Aí eu, vamos descer aí, mano. Desci lá e eu, os caras, precisa de Uber? Aí o Vetinho vai a pé. Não, o Vetinho não tem como, eu. O Vetinho consegue. Mentira. O Vetinho desceu. Olha o nível de amizade, o nível de amizade. É, o Vetinho desceu de Cotia pra Balneário, enchendo o saco. O Vetinho vai andar 7 km a pé comigo, bêbado que ele tá. Ele não aguentava ficar em pé mais. Você foi junto? Não, eu falei, ele vai, mano. Os caras, não, mano, não. Eu, o Vetinho desceu causando, ele vai voltar agora causando pro hotel. Não, vai chegar lá que ele vai curar a brisa dele. E ele, como, mano, só lavava o chão. Eu, vai voltar comigo, cabeça. Viado, ele não aguenta. Vai voltar comigo, mano. Já era. Isso aqui, tratando você comigo. Também já, você também já devia estar alto, né? Pra você não, ter essa ideia. Mas aquele, mano, não, viado, tava alto, não, né? Viado, mas ele deu muito trabalho, parceiro. Não, eu imagina, imagino, eu imagino. Tinha pra Balneário com a Kombi que dá 70 por hora. Não, máximo. E pra tu querer andar 7 km com o cara louco, tu devia estar numa raiva desgraçada não, do cara. Não, dele. Aí eu, o Vetinho vai comigo, rapaz. Pode ir, Uber. Não, vai de Uber. Daqui a pouco apareceu um seguidor com a porra de um polo. De um polo? Aqui, cor, é roxo? É vinho. Vinho. Meu parceiro, você salvou esse cara aqui, porque eu ia botar no rabo dele. Apareceu com o polo, o cabeça, vamos, viado, no carro eu não, Vetinho, vai embora comigo, parceiro, pode ir no polo, viado, eu sei o caminho, tô com o GPS que não vai a pé, mano, o Vetinho não aguenta, o Vetinho vai comigo, mano, os caras botaram o Vetinho dentro do carro, sem eu ver. O Vetinho, com o vidro fechado, aquela sala de criança, começou. Mentira, mentira, não conseguia nem abrir o vidro nem abrir a porta. Esse vídeo. Aí o gordinho tava com ele, e não conseguia falar, abre, não consegue. O gordinho que acabou com a vida dele, encostou do lado dele, preocupado com a Juliette dele. Na porta. Cadê minha Juliette? Cadê a Juliette do Betinho? E o Betinho? Cadê a Juliette, Betinho? Betinho. Betinho, cadê a Juliette, Betinho? Betinho dentro do carro e continuou. Betinho, cadê a Juliette, Betinho? Cadê a Juliette? Mano, o moleque encostou na porta. O moleque era gordinho, velho. Encostou na porta do Polo. O Polo tava de criança. Abri a porta com o vidro. Meu Deus. Eu tenho o vídeo do Betinho falando assim, ó. Abre a porta de cabeça. A porta de cabeça. Aí abre. E eu? Eu olho assim, eu. Sai da gordinha que ele quer vomitar. Na hora que eu abri a porta, ele lavou o chão inteiro. E o gordinho? E o gordinho? E o Betinho? Cadê a Juliette, Betinho? Cadê a Juliette, Betinho? Beleza. Nós pegou, não. Nós pegou, foi no giro até o hotel. Eu desci, mano, vem.
o Vini e o Cabeça de um lado, o Betinho. Sabe aqueles os homens de preto que os caras andam juntos, os três? Sim. Assim, junto? Mano, eu filmando assim, ó, o Cabeça. Olha pra mim assim, eu. Ô! A entrada do hotel era toda de vidro, assim, ó. Oh. Esse cara deu uma cabeçada no vidro. Louco, que eu não sei como ele ficou acordado depois. E como, mano, que não quebrou a vidraça, né? Não, nós segurando ele, aí do nada invocou sei lá o quê. Soltou nós dois. Saiu. Sai fora, vai embora. Cara. Saiu correndo. Eu falei, oxi, chapou do nada. Ele ficou bom, né? Esse cara, ele é uma não, lenda. Não, deixa eu falar. Agora eu posso falar. Pô. E o que tu lembra disso aí, ô Vetinho? O que tu lembra disso aí? Eu não lembro nada, só vejo os vídeos, velho. No papo, juro. Você não lembra nada? Nada. Nada. Ô, Vini, qual que era a música que você tava cantando? Não, calma aí, fala. Agora o papo é. Ó, o Vetinho, vai se explicar agora. Agora, sério. Mano, eu fiz raiva pro Éder, verdade. Mas o Éder é aquele amigo assim, viado, se eu ficar louco, você cuida de mim? Aí ele fala assim, eu cuido, viado, pode chapar que eu vou cuidar de você. Não, Éder, não. Eu dou aquela limpada na câmera. Pode deixar que eu cuido direitinho. Agora vai ter vídeo bom, mano. Quando você tá muito louco, sabe o que ele faz? Bebe, cuzão, bebe. Ó, eu vou traduzir. Quando o Éder fica louco, ele começa a dançar e começa a falar que ama. Ele dança. Só se vive uma vez. Ele só dança. Se vive uma vez. Primeiro ele começa a dançar. O Éder, ele é mó fechado. Ele não dança. Ele não brinca, ele não fala nada. Aí ele começa a beber. Aí daqui a pouco ele começa. Vai ficar me julgando. Não, eu amo. Stories, já sabe. Eu amo. E ele tá com a brisa agora de bater agora. É mesmo, Gui? Ele luta. Não, isso aí já faz tempo. Ele tá com a brisa. Olha lá, ó, o Vini acatou, o irmão fala aí, acatou. Fala aí, Betinho. O Vini é graduado. Olha lá, ele tá com essa brisa de bater agora, né, Vini? Mano, agora que ele parou. Agora eu vou falar um bagulho que eu quero falar aqui agora, que eu acho que você não esqueceu. Não. Viado, no... aí beleza, eu fiquei loucão. Aí os caras, vamos almoçar, viado. Eu deixei até o saguão, vomitei e voltei pro quarto. Não aguentava nada. Aí nasceu, dia seguinte. Vamos no Mac, mano. Não, vamos no Mac. Acordou como, meu Deus, mano. O que aconteceu ontem, mano? Um monte de histórias, mano. A menina tá me xingando, mano. Mas nada, não fez nada. Viado, cuidado com você direitinho. Eu comecei a lembrar pra ele. Você lembra que você fez isso? Mentira. Tu fez isso. Poxa, olha as histórias. Você lembra disso? Mentira. Mano, vamos lá no Mac, mano. Não, vamos lá no Mac, não comi nada hoje. Viado, tinha um jardinzão assim, de frente ao hotel, a coisa mais linda do mundo, mano. Coisa mais linda, mano. O jardim, a calçada, a rua e a praia. Vamos lá, vamos. Mano, ele desceu assim, ó, e do lado era uma fila pra um restaurante mó chique. Ele começou a fazer assim, ó. Toma o teu. Mano, esse cara deu uma lavada no jardim do povo do hotel, mano. Ele regou as plantas, pô. Ele não conseguia se controlar mais. Nutrientes, era... O povo do restaurante tudo vendo. Ele regou as plantas, pô, é que vocês não entendem. Era adubo. Ele tava plantando uma planta, pô. Segredo. Ó, e a próxima aí, Vetinho, tá ligado? Sem regrinha, porque na última que nós foi, você lembra, né? Ficou todo brecadinho, não, todo na linha. Como assim, Vini? Não. Posso me explicar? Não, fala a verdade. Eu posso me explicar. Pode, vai. Tava brecado. É o seguinte. Nessa viagem que eu reguei o jardim do hotel, eu tinha, mano, acabado de começar a namorar, tá ligado, velho? Tinha um, tipo, mano, no máximo uns 3 meses. E tipo, mano, eu lembro que eu cheguei na casa da minha sogra, ela falou pra mim, mano, esse daqui é você? E tipo, minha sogra. E foi uma história do Vini, eu vomitando aquela babona, tá ligado? E não consegue recuperar a baba de volta, tá ligado? Feio. Não. E tipo, mano, eu lembro que eu fico mó climão, tá ligado? Caralho. Aí no próximo rolê eu fiquei acanhado. Mas agora eu falo a real. Aí, Vini. Sou maloqueiro, não quero saber de nada. Vai rolar bolaço? Aqui é Zona Leste, caralho. Daí. Zona Leste? Zona Leste, velho. Eu nasci na Zona Leste. Não. Corta o microfone. Volta do Betinho aí. Zona Leste, então. Tá na Zona Oeste, parceiro. Volta pra Zona Leste. Fala, aqui é Zona Oeste. Pode voltar pra Zona Leste. Volta pra Zona Leste. Minha origem é Zona Leste. Porém. Aqui é Zona Oeste, porra. Bota pra pocar, caralho. Vai rolar bolaço ao vivo. Eita, meu Deus, ele vai puxar o narguilho. Oxi, alguém já viu isso? Puxa o narguilho e corta com a bebida, dá mais brisa, manda Vetinho? Manda mais. Nossa, mano. Balaço! Esquece, porra! Dá mais brisa? Não sabe de nada, mais um. Faz igual, tenta. Mais um bolaço. Vai dar certo, não confia. Quero esse aí, confia. Não, eu nunca fiz esse combo aí não, mano. Puxar o narguilho e beber o uísque. Balaço, porra.
Ai, caralho. Bota pra pocar, caralho. Não quero saber de nada, porra. Detalhe, ele tá de moto hoje, hein? Epa! Epa! Meu Deus! Epa! Eu não qualquer tô coisa de não é na carretinha, pai. O Herbert deu salve que tá com a carretinha. De bebê não dirige nem pilote. Esquece, porra. Bota pra pocar, caralho. Tá, Betinho, mas agora você fala. Na próxima viagem, né? Vai barulhar tudão? Só tem um bagulho pra falar. Ei, João! Cadê meu palmelone, meu irmão? Meu palitone, meu palmelone? Cadê, irmão? Esquece, vamos botar pra pocar, rapaziada. O Vex Costa tá de volta, porra! Esquece, caralho! Ô, oh, agora uma pergunta pro... Agora uma pergunta pro Vetinho, hein, meu? E o grau, Vetinho? Quando que vem? Calma. Ah. Rapaziada, eu vou no Rodogrão direto, não consigo aprender nada. Não consegue aprender, Vetinho? Mano, eu sou, mano, falar real pra vocês, mano. Meu bagulho é, eu corto cabelo, bagulho de moto, eu reconheço que eu sou braço. Já falei pro meu parceiro aqui, é degrau, a lenda. Ô, viado, me ensina. Ele é dinossauro. Ele fala pra mim, eu vou te ensinar. Mas nunca me ensina, eu tô bolado já com isso, cara. Do mesmo jeito que ele fala que vai cuidar de você quando tá bêbado. Salve, pai. Oh. Cuida bem. O salve é ao vivo. É degrau, você vai me ensinar a mandar uns grau? Só no Rodograu. Ô, Éder. Quero ver. Ô, oh, Éder, você tava no dia que o motoca virou com a Lady Laura? E o dia que ele quebrou a minha moto? Não. Qual o dia que ele quebrou a sua moto? No paisagem de nós dias. Nossa! Mano. Não, você lembra do dia da Lady Laura? O motoca. Pegasse a traseira do Éder, velho. Você arregaçou a traseira do Éder? Longe disso. Lá no paisagem, motoca? Foi. Acabou com a traseira do Éder? É, lá no mato. Longe disso, mano. No mato ainda? Foi no mato. E o Éder ficou de boa com você depois? Ele quis que eu consertasse a traseira dele. É? Mas aí a gente pegou e encaixou de novo. Ô, motoca, não, falando sério. Ô, motoca, falando ficou sério. Ô, liga as suas redes do fone, mano. Não, pelo amor de Deus. Mais uma. Ô. Não, viado. Parça. Liga esse bagulho não, mano. Não, o bagulho é churrasco hoje. Eu não comi não. Agora, olha, viado. Ainda. Agora a traseira não, parça, do dono é só arregacei. Caralho. Falou, Masterchef? Meu Deus, esse bagulho não tá certo, mano. Ó. O bagulho tá jogo, tá caído na água, parça. Tá mó cheirão aqui, ó. Vixe, parça. E porra. Me chamou porque quis. Não vai acabar agora, não. Olha lá. Ajeita isso aí, ô Herbert. Só começou, parça. Eu vou embora. Vou voltar aqui. Tem que acordar cedo amanhã. Não vai colar com o seu. Não, fique tranquilo, calma, motoca. Calma. É, pô, tu querede, não é. Ô, motoca. Posso relembrar um fato? Pode, até dois. Herbert, ô, Herbert, não. Dona, sabe o que eu quero falar? Mano, eu tava vendo um vídeo seu esse dia, eu já vi muitas vezes, mas eu quero relembrar ele agora. O dia que você tava com a Hornet, ela já tava customizada e o Zocan parou você. No corredor? É, para essa... É, os que era assim. Então, nossa. O moço, a linha passou no barro, moço. Ô, Fifio. Desse jeitinho aqui, moço. Eu vou... Para, ô, moço. Eu vou... Ó, esse dia... Eu vou falar desse dia, mas eu vou puxar um gancho do outro dia. Esse dia os caras pegou eu e tal, deu um esculacho. Aí eu falei que eu era influenciador. Calma aí, Ed. Envolve você essa história rapidão também, vou. Não, segura aí. Calma aí, ó. Aí os polícia me liberou. Tá a fralda geriátrica minha. Depois de uns 2 meses, tá eu e o Ed fazendo uns vídeos lá na Faria Lima. Quem que enquadra nós? O mesmo Rocan desse dia, você acredita? Pegou eu e o Ed? Você é o motofilmador lá, né? Não, o cara só falou assim, ó. E aí, donas? Você de novo? Aí eu... Eu só aqui, ó, com a cabeça baixa, eu. Eu? Aí ele, pode virar pra mim. Aí eu virei ele, você lembra de mim? Aí eu olhei pra cara dele assim, nunca ó. Te vi. Aí eu acho que você já me abordou alguma vez. Aí ele, aquele vídeo lá que você postou na rua tal, com a travessa tal. Aí eu, da moto rosa, com o palhaço no tanque. Aí, no fim, ô Vetinho, ele foi suave, o polícia é gente boa demais. Do lado do stories, parça. E liberou nós, né, Éder? Foi gente boa, né? Ô, ele era bravão, ele foi bravão na abordagem, mas ele foi mó gente boa. Ele não me deu nenhuma multa. Eu tava só o cano. Me enquadrou umas 3 vezes já. 3 vezes não. Me enquadrou 2 vezes e não fez nada, nenhuma das duas. Ele foi enrustido e bravo na hora da abordagem? Foi. Porém, não me atrasou. Então manda um salve pra ele aí. Então, um salve pro polícia aí que não me atrasou, porque eu prefiro tomar um esculacho. E não tomar multa. Melhor do que a minazinha do bonezinho branco que me enquadrou. Falou,
Eu vou pegar seu documento, eu só vou levar ali, tá bom? Tá bom. E eu já volto, tá? Eu já volto, tá? Eu já volto. Aí ela depois voltou. Ela voltou com um monte de papel amarelo. Aí ela falou, preenche 4 multinhas aqui pra você. Eu tô recolhendo o seu documento, tá? Aí pra você retirar, você tem que fazer isso, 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 aquilo. Ela tá falou bom? Assim, Motoga. Você tá liberado. Fofa. Tomaram sapato. Uma fofa. Mó loirinha, linda, meiga, coisa mais linda, educada. Acabou com a sua vida. Educada acabou com tudo, por causa de um trincadinho na placa. Você entendeu? Eu prefiro, por isso que eu falo, eu prefiro que o cara me aborde chucro e não me dê nenhuma multa. Troca uma ideia. Troca uma ideia e me libere do que o cara que chega. Opa, encosta ali, por favor. Aí você encosta. Aí, opa, eu vou tá te autuando aqui, ó. Sua moto não tem proteção de escapamento. Sua moto tem... Ô, mano, bagulho tá vindo na minha cara, velho. Tá vindo com gosto de carne. Ele tá fazendo propósito. Nossa, tá vindo com gosto de carne. É, né? É. Parça, eu tô falando... Ele queimou. Não, não, parça, desliga esse bagulho pra próxima. Será que dá pra passar essa? Deixa eu falar. Mano, o Herbert... Mas você vai comer essa, parça? Mais aleatório, mais verdadeiro que existe no YouTube. O Herbert queima, mano. Não existe, velho. Ô, essa coca é fanta, mano. Ô, mano, o bagulho tá vindo... O ar condicionado tá ligado pra cá e tá vindo na minha boca o gosto da carne, mano. E é um gosto de gordura, não é nem um gosto de... Caralho, mano. É papo, oh, é papo de milhões no story só. Ô, o Motoca, você tá falando que você vai dormir no sofá hoje, mano. Passa pra cima. Olha, pro lado tá lotado, é? Sua mulher tá te ligando aí já, Motoca? Não. Não? Ela sabe que você tá aqui no Graupão? Sabe, né? Ela sabe. Ela é de boa, porque tem uns caras que fala que vai colar comigo, os caras ficam em choque. Não, mano, a minha mulher... A minha mulher é suave, cara. Quando você fala, vou colar com o Donas, ela já fala alguma coisa? Suave, não fala nada. Porque tem cara que fala assim, ô, cola aqui, vai comer com a linguiça pura? Vai, segura, come, Herbert. Vai. Come, vai, Herbert. Vai, come, Herbert. Sem vomitar, igual, sem vomitar. Herbert. Sem vomitar. Igual. Sem vomitar, Herbert. Vai. Ele vai vomitar. Nossa, credo, não, come, mastiga, morde a linguiça. Morde a linguiça, viado. Aê, porra, come, vai. Vê se é boa crua. Não, é pra você mastigar, você vai desperdiçar? Num país como o Brasil, com tanta gente passando fome, você vai desperdiçar a linguiça? Come, Herbert, engole. Vai, come, Herbert. Come, já. Come. Vai, Herbert. Você é o Herbert louco, você é o Herbert louco. E aí, Herbert? Não é Herbert louco. Falso marqueteiro! Aí, você não é louco de verdade, mano. Não. Herbert mete o louco. Você não é, você é o Herbert mete o louco. O Herbert, a pessoa louca de verdade comer isso aí. Sim, come todo, hein? Entendeu? Ó, vai comer. Não, louco. Vai comer, louco. Herbert. Não é pra você estragar louco. O bagulho. É o Herbert louco. Herbert louco. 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 Olha lá, ela não aguentou. Arregou. Rapaziada, tá perguntando aqui se deu ruim o churras. É, na verdade, não, ele deu certo até certo ponto. Agora a churrasqueira, ela queimou. Tem hora que ela ativa, tem hora que ela desativa. Agora ela desativou. Não, não, viado. Tá vindo na minha boca aqui, mano. Não, mano. Olha lá, ó. Tô falando que o Herbert queima, mano. O Herbert, ele queima, mano. Tá indo na sua boca o gosto? Tá vindo bem na minha boca esse gosto aí, ó. De carne. Olha. Pensar que eu beijei essa boca aí. Ô Vini, você que... Hoje? Ah, ele beijou a boca. Ah, o Vini não tava. Eles se beijaram hoje. Não, selinho não. Vocês se beijaram. Tá, tem vídeo aí na live aí. Vocês se beijaram. A rapaziada que tá caindo na live aí agora, procura... Ó, quem tá caindo na live aí agora, procura o momento aí que o Herbert e o Motoca deu um beijo aí, um selinho. Não, parça. Não, parça. Desliga. Ah, mano. Caralho, mano. Nada contra, mas aí você também vai ficar... Né? Então manda a motoca. Tish wine me. Aleluia, tish wine me. Yeah. Ô, os caras falaram que o Herbert gosta de essência de linguiça, da Zig. Você gosta, Herbert? Eu amo. Não, esse dia Esse dia nós tava na barbearia, eu falei, mano... Me vem uma pizza metade frango catupiry. Aí eu falei, pode pedir outra metade aí, Herbert. Ele falou, mano, eu quero uma calabresa inteira. Eu falei, é sério, não tô zoando não. Eu não tô zoando não, é sério. Eu sei, o Herbert, ele, você fala alguma coisa, ele fica caçando uma brecha. Olha lá, ó. Tipo assim, você fala assim, ó, ô, vou tomar um suco. Ele, que eu faço um suco pra você? Ele é desses, né, Herbert? Fala aí no microfone, o pessoal tá achando... Não, Herbert, para de molhar o bagulho, viado. Você vê as montagens que ele faz lá? Ah. É,
Como é que é? Pode colocar ele? Pode? Pode meter ele? Pode? Ah, pode, eu vi esse bagulho do Dan. Caralho. Eu vi. Ó, estão perguntando da segunda maluca. Não vamos mais fazer segunda maluca por enquanto, viu? Devido a um salve, então, rapaziada. Salve aí. Então, salve aí, não, nós não desrespeita. Tumultuando nas quebradas em respeito. Sabe como que tudo. É, nós não quer tomar salve, então é nós Tritura, segue essa né? linhagem aí. Ô, é a catador de salve, esquece. Essa churrasqueira tá passando a mão. Ô, os caras tá perguntando aqui, ó. Ó, uma pergunta pra cada um, vai. De preferências aqui, ó. Primeiro Motoca. Motoca, Honda ou Yamaha? Yamaha. Yamaha? Yamaha. Vini? Yamaha uma porra. Honda, porque a XJ me lascou com força na oficina. E eu comprei uma DT ainda, mas a DT tá boa, mas a XJ me lascou com força. E aí, Herbert, Honda ou Yamaha? Com certeza Yamaha, porque ninguém rouba, né? Honda ou Yamaha, Betinho? Eu preciso mais da Sil. Eu sou Honda. E a Honda constrói? Os meninos de Chava. E aí, Éder? Honda Yamaha? Você tem um vídeo não. falando que vai comprar a Yamaha, ainda não é Yamaha? Marketing, sim, confia. O bagulho é a Honda. Deixa eu aproveitar. É Honda, porra. Não, deixa eu aproveitar o momento aqui. Porque é o seguinte, hein? Teve uns anos já atrás aí, que teve um racha doido aí do Motoca e do Éder. E o Motoca meteu uns cortes malucos aí, dizendo que deu um couro. E aí, Motoca? Editor? Porra! Mamãe, falei? E no dia que eu ganhei esse cara empinando, ele cortou o vídeo inteiro. Não, agora parte. Vou ter que... Não, já relembrei outras ideias aqui, eu ó. Só põe o corte, o Eder errando o grau, tá ligado? Não, eu dei um corno nele empinando uma vez, ele cortou o vídeo inteiro. Não, mano. Agora sério? Vou falar outra coisa, que nós nem soltou nas mídias ainda, nós indo pra Minas, né? Eu e o Eder tirando rachinha pra... E o Motoca gravando, né, segundo ele. Nós paramos no posto. Mano, nossa, não sei o que, tá tomando couro. Eu falei, oxe, Motoca, mas tá tomando pau pra mim? Você tá de 250, eu tô de 190. Não, eu só tava gravando, só. Aí o Éder já falou logo o quê? Corta na cara dele aqui, ó. Como assim você tá gravando? Olha a cara desse cara. Você tava com os pés no tanque e só gravando. Ele tá com a carinha de gol contra. De Lander. Eu tava de start original. O Motoca de Yamaha aí tomando cacete pra todo mundo, hein? Não queria falar não, hein? Tela bônus. Tela bônus da história. E aí, Motoca? Conta aí alguma mentira. Vai. Vem agora. Aí. Conta aí. Vem agora com a Lander fuçada que você vai ver. A bichona dando 170. Mas calma aí, era uma moto 250 contra uma 160? É. E apanhou? Perdeu. Às vezes. É. A Yamaha foi propaganda de 250. Mas como que apanhou, mano? Mas como que fez isso aí? O acelerador tava quebrado, só ia até a metade? Tava quebrado. Acho que o acelerador da Lander já tava indo até a metade. Ele tava com a carinha de triste. Ele quase entrou dentro do tanque, assim, pra pegar a vaca, assim, ó, mergulhando no tanque. Ô, Motoca, não. Falando sério, por que que tu não gosta de Honda e preferir Yamaha? Porque não tem motivo pra gostar, parça. A Honda é muito melhor. Tem cara que gosta do outro cara, velho. E eu não falo nada. Toda vez ele gosta. Eu gosto. Toda vez ele conta esse mesmo argumento. Tem cara que gosta de outro cara. Toda vez. Eu tenho um ranço. O cara compara Yamaha e Honda, aí ele fala de um cara que gosta de outro cara. Pra você ver. É gosto, mano. Cada é gosto que muda. Eu gosto. Eu gosto da moto, mano. É só a tampa traseira. O celular não tem mais nada. É só a tampa traseira aqui dele. Não, ele. Aqui, ó. Ué. Poco X3 é ruim. O outro acabou de tacar o Poco X3 na churrasqueira. Ele tá funcionando. Mano, os caras é ligou, foda. Ligou, tá ligado aqui, pô. Os caras é foda. Ó, os caras tá perguntando aqui pro Motoca, como você é das antigas, quem que é a sua inspiração do YouTube aí, mano? Igual você começou mais tempo, então quem que te inspirou? Puxa o microfone pro seu lado. Eu comecei assistindo Tiozão, né, pai? Tiozão? Tiozão, eu KLE. Também, eu também. Tiozão. Depois comecei, aí eu comecei a procurar uns motoboy que fazia vídeo, mano. Uhum. Aí eu achei uns caras que... Inclusive, até me segue até hoje, eu sigo os caras também, né, mano? E o Eletroboy, mano. Que era um maluco lá do Rio Grande do Sul. Eletroboy, já ouvi falar, parça. Que é um maluco lá do Rio Grande do Sul, que tinha uma bisca, ele era engraçado pra caralho. Ele fazia umas entregas de umas GoPro que ele vendia. Eu falei, mano, se esse cara com essa merda dessa bisca dá certo, velho, eu consigo também. Eu fui. Essa merda dessa bis. Mano, a bis era cansada. Era mano. Ruim, ô. Ruim, motor. Feia. A bis mais. Que cor? Ah. Amarela? Não, a bis mais prata. Aquele prata azulado. Nossa, velha mesmo. Liga. 2002. 2000 e nada. 2000 e nada, com retrovisor diferente do outro. Sei. Cansada, né? Mano, horrível.
Horrível. Ah, retrovisor original dela era aquele de bolinha? Não tinha os retrovisores original. Era um retrovisor nossa, diferente de do outro. Da miséria. Ô, ó, eu já queria aproveitar o gancho aqui, ó. Ô, Ed, presta atenção agora. Eu queria aproveitar o gancho. Fala, mano. Marcar um podcast com o Vini, né, mano? É. E aí, Vini? Porque você é um cara de poucas palavras. Não, pode pá. Depois você me seguir lá, eu venho. Ah, se fudeu, agora você tá com a... Agora quem ficou com cara de placa berrada foi você. Eu olhei olha seu conteúdo hoje, porra. Respondi seu conteúdo hoje. Você respondeu, mas não segue. Eu não segui... sigo. Segue o boicotão. Comecei... Eu sigo, Vini. Ai, caralho. Ah! Não seguia, porra. Não. Comecei a seguir lá. Mas como que eu recebi... Parça, mas como é que eu... Como é que chegou isso aqui pra mim, viado? É porque eu marquei o Vetinho, foi... Ai, parça, mas sabe o que que é? Esse perfil seu é novo, né, vida? Não, não, ele sabe. Não, você não seguiu o antigo também, não. Eu seguia do Donas Vral, do Donas Normal? Não, eu seguia seus dois perfil depois... Não, parça. Aquele dia lá... Naquele dia que nós trocou a ideia, eu te segui, você não me seguiu. Gosto de seguir, porra, vocês é louco. Não seguiu. Ô, Vini, você tá doido? Não era esse Insta, você tá metendo louco, eu parei louco, de seguir né? ontem você. Não era esse Insta, eu né, olhei e falei, caralho. Não era esse Insta, né, parça? Não era esse mesmo. Era esse mesmo? É. Por eu Deus, parça. Eu mostrei aquele dia lá ainda. Nossa, não, mas viado, tá bom. Já você é mó nada a ver mesmo. Não, parça, mas ó. Mano, fiquei chateado agora. Ele tá zoando, né? Outro Insta, né? Não, tô não. Tô não. Então eu acho que eu segui a do Donas, viado, normal. Não, tá bom, então segue. Nossa, mano. Ô, Vini, perdão, mentira, mano. Dele, perdão. Ele gastou R$800 de Uber pra vir pra cá hoje. É nada, Viana. Não, agora calma aí, rapidão. Ô, Vini, você vem no podcast, Vini? Você vem? Vem. Vem, vai falar? Oxe, demais. Vamos beber? Vamos demais. Então é isso. Não, aproveitar então. Vamos marcar pra semana que vem já? Vamos. Terça ou quinta? Você que fala. Ó, aproveitar então, ó. Ó, o Vini vai falar, calma aí, ó. Nós da Kombi aqui então, se tiver de acordo todo mundo, né? Eu tô de acordo. Vamos ver se o Donas aguenta uma viagem com nós na Kombi. Êêêê, porra! Perdi 2,5. Ô, Dona! Ê, porra, perdi 2,5. Ó, falar pra você. Em Laguna eu vi que você derrete, mas nós vai ver na viagem com a Kombi. Você viu Laguna, né, pai? É, lá eu vi. E com a Kombi? Mas vamos ver na Kombi. Imagina eu sem beber nada. E outra? É papo de mais de 700 km. Papo de milhões? Papo de mais de 700 km. Não, você não, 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 não. É só 7 lá só, obrigado. Se a gente precisar lá. Ê, porra. Ê, porra. Ó, é sério mesmo, ó. E aí, Vini, eu vou falar uma coisa pra você. O mundo não gira, ele capota. Fique tranquilo, então. É uma ameaça? Segura lá, Lê. É uma ameaça? Eu muito Google. É, eu não entendi. O vai capotar e vai passar por cima do seu, moleque. Eu só vou te respeitar porque você é um transalto. Ô, louco, gostei, hein? É, um transalto. Transalto é moto de respeito. Vai com nós ou não vai? Eu vou, tô fechado. E eu não posso ir, não? Vamos. E eu não posso ir, não? Então, Fifiu, não consegui, Fifiu, porque eu tenho que fazer uma jogação ali, Fifiu. Ô, Fifiu. Restaurante. Esse cara é cheio de desculpa, mano. Mas tá não, mano. Que é? Não. Que eu marquei um restaurante? Então ele some, nem responde. Japa, aqui eu vou ter um time pra trocar. Ô, esse cara, mano. Nossa, esse cara é tizão, mano. Eu dou Miguel, Mudonga. Você é o rei. Eu sou bom de Miguel, Mudonga. Eu sou bom, Mudonga. Ó, sexta-feira que vem nós vamos chegar da Bahia. Nós vamos meter marcha de Kombi. É, e o Donas falou que vai ir, ó. Ê, porra. Não vai, mano. Eu vou gravar. Ê, porra. Você não tem coragem, mano. Na frente dos seus seguidores, a gente fala. Parça, eu você vou. Você vai ou não vai? Você vai? Parça, eu vou, mas vamos ver essa data aí, que semana que vem eu tô com meu filho. Pra mim, eu tô com meu filho semana que vem, posso porra. Falar? Não. Ah, beleza. Teu aniversário pra ir ali em agosto. Não, eu tô com meu filho, mas vamos fechar essa data aí pra nós agilizar, vai. Não, sexta-feira, parça. Sexta-feira que vem. Sexta que vem eu tô com meu filho, falar? Mano. Caralho. Não. É, mano. Fica com seu filho. Você é louco, como é que tem meses, porra? Leva ele, porra. Fica com seu filho, senão vai dar uma boa, mano. Já pensou, Hélio? Leva ele que eu levo. Eu deixei de ficar com ele no final de semana pra viajar com você, viado. Leva ele que eu levo Honda. Acabou tua vida, eu vou. Pode me chamar que eu vou. Qualquer dia, qualquer horário eu vou. Ed, tu assume esse B.O., Ed? Eu posso ir? Pode me chamar. Quem tá bêbado? Ele não vai lembrar, não, não vai lembrar, não. Eu vou lembrar, pode falar que ele pode ir, que ele não vai lembrar. Não vai lembrar. Você está me excluindo. Ô, Gui, tem uma pergunta pra fazer pro Motoca aí? Cortei. Ah, calma.
Sou teu fã, Motoca. Mano, ele não tem nenhuma pergunta pro Motoca desde ontem. Ô, o Insta chamou pra sentar do lado dele. Sabe por que ele não tem nenhuma pergunta pra mim? Olha lá, a Japa chamando lá. Chamou, Japa. Tu é minha segunda mãe, converte comigo. É outra mão. Beleza, então é isso. Esse cara tá chato. Se vocês me chamarem pra viagem, eu vou, papo de milhões. Ele vai de Uber do lado. Ele vai pedir pro Uber seguir a Kombi. Ô, liderança. Vai na garupa do Viana. Eu que vou ter que tirar dinheiro do meu bolso pra pôr gasolina? Nem pedágio ele pagar. Olha isso aqui. O cara vai pro rolê com a moto dele, não quer botar gasolina na moto não, dele, chama não. Esse cara aí. Oxi! Não, chama. Oxi! Chega aí, vem cá. Vem passar, velho. E ele não pagou o Uber. Tá devendo 800 reais. Tá devendo o Uber até hoje. Olha lá. Olha ele aí, ó. Não, ele que aqui tá o cara, aqui tá o cara que gastou 800 reais de Uber. Não, 800 não, mil e... Ele queria que nós pagasse o pedágio dele, mano. Você gastou quanto de Uber? 100 reais. Não, fala aqui. Ele queria andar no jet ski do cara e não queria ajudar pra gasolina, mano. Ô, ele tomou café e não pagou café, mano. Nem o pedágio ele pagou. Ô, nem o pedágio da moto dele ele queria pagar, mano. A parte dele no almoço ele não queria pagar, mano. Não é mais mula. Mano. Ele é tão impostor que ele... Ele tá aqui, ó, no podcast. Você vê, ó. Achando ruim, hein, você vê, ó. Ele tá on aqui, tá ao vivo. Vou ter que tirar do meu bolso, mano. Tipo assim, ninguém chamou. Essa dona não chamou. Bonita. Você gastou de Uber daqui pra BH? 1.400. Chegou ferrando, mano. Bora o lanchinho, eu paguei 20 pro Uber. Aí, mudar o papo, Uber, se você for e não tirar nada do bolso, nós te joga pra fora com a Kombi andando. Com a Kombi andando, tá? Parça. Ô, Herbert, ele tá andando muito mais tá dado. Pra esse cara pagar um tanque do Palio. Falou que eu ia ficar lá, só eu vim de a pé. É, né, ele teve de pôr ele pra fora do posto, falou, parça, de verdade mesmo, já veio de bicão, não chamou. Pagou tanto de Uber, não pagou Uber. E quer ir embora na faixa, então você vai ficar aí. Agora eu vou falar outro detalhe importante. E eu enchi o tanque. O Éder ficou embaçando a dele, né? Ô, viado, você não faz nem a barba, é, mano. Não, os caras ficam enchendo a barba, tá toda zoada, viado. Eu faço a barba, os caras reclamam. Ô, viado. Ô, Vetinho, peraí. Ô, Viano, é sério, mano. Aí, Dan. Aí, puf. Ele foi tomar um banho. Na hora que ele voltou com a barba toda falhada. Oxi. Aí o Éder, ô viado, você fez a barba? Calma aí. Eu tinha uma navalha novinha no banheiro. Se você usou a minha... Não, eu não usei não, eu usei uma outra que tinha uma laranja. Ô viado, essa era do Dan, né? Olha lá, viado. Nossa, aí o Dan ficou doido. Não. Aí o Dan pegou e falou assim, suave, viado, que ela só usava pra raspar o saco. Era isso que eu ia falar. O bimbolo. O Zé. Que cara, ou seja, resumo, ele fez que a barba. Que cara inconveniente. Ou das duas, uma. Ou ele usou a navalha do Ed ou ele usou a do Dan do saco. É do Dan, ele falou. Aí eu peguei, né, fui de moto, depois de um bomba, que todo mundo foi de moto. Cheguei de madrugada, não tinha ninguém na casa do Dan. Falei, vou esperar os caras estavam na balada, viu? Os caras estavam no peão. Falei, vou esperar os caras, na frente da casa do Dan. Tô lá. Aí eu tô lá, daqui a pouco chega o Éder e o Betinho. O Éder e o Betinho. Aí eu peguei o jacão daqui, que coloquei na cabeça, de bonezinho. Cheguei no Ed, colé, tira uma foto aí, Zé. Aí o Ed, mano, tá as horas, o Ed é louco já, mano, tá as horas, foto, mano. Aí daqui a pouco o Betinho, aí o Betinho, ô Ed, é o Viana, mano. Não, é só eu. Ah, não, parça, não é o Viana. Aí ele tirou a máscara, ele. Quem te chamou? O Herbert. O Herbert tava lá no grau-pão, me chamou. Pra confirmar se deram, não lembro que chamou o cara pra ir. O Éder me chamou pra ir no Palio e você me chamou pra ir de moto. Você sabotou o rolê, velho. O Éder me chamou pra ir com o Palio e você me chamou pra ir de moto. Treta. Você era um dragão que tava dormindo. O Éder que despertou você, né? Não pode ter despertado esse cara aí, não. Deixa eu falar. Eu não sei o que deu na sua cabeça chamar esse cara pra viajar com você. Você é doido, mano. Deixa eu falar, agora é sério. Não, deixa eu falar, agora é sério. Fala, pode falar, Betinho. Pode falar, fica à vontade. O programa é seu. Tá no rolê, mil grau, da hora, legal. Aí os caras falaram pra ele, caralho, mano, as camas tá tudo ocupado. Tipo, mano, não. Mas você vai dormir com o Herbert porque ele te chamou. Certo. O Éder ficou me infernizando. Eu tava lá no sofá, o Éder foi lá na sala, me buscou, pegou no braço e falou, vem aqui, você vai dormir com o Herbert, que o Herbert te chamou. O Herbert doido, bravo, você vai dormir com o Herbert. Calma, deixa eu falar. Aí, não, escuta essa ideia. E o Éder me puxando. Dona, até, beleza, os caras falaram, vai dormir. Aí o Éder falou pra mim, caralho, viado, você é um cara que consegue... Calma, escuta. O Éder falou pra mim, ô, viado, você é um cara que consegue dormir em qualquer local, mano. Tem coragem de dormir lá no sofá? Demorou, viado, eu durmo em qualquer lugar, viado, tá ligado? Qualquer lugar o pai dorme. Até nisso, normal.
Normal, eu durmo em qualquer lugar, normal. Sim, sim. Aí beleza, né? Eu cochilando, sofazão do Dan, sofazão monstro, pá, tá ligado? É, o sofá do Dan é maior que minha cama, viado. Até então normal, Donas, vai ouvindo. E, mano, eu cochilando, né, mano? Eu senti alguém puxando minha coberta. Mano. A coberta saindo dele. Senta aí, senta aí. A coberta dele saindo dele e vindo pra mim. Início, eu sentindo, tá ligado? A coberta saindo. E, mano... A Japa já salvou aí, rapaziada. O Viana foi tão cara de pau, a Japa pau, já fez o trampo que aí. Que eu senti a... Não, escuta... Tô ouvindo, mano, porra! Eu senti na coberta saindo de mim, eu falei, mano, que porra é? Será que é o Éder ou alguém me zoando? E, mano, eu abri o olho a 1.0 lemes por segundo. Já. Mentira, parceiro. Quem tava puxando a coberta? Mano, na hora que eu abro o olho devagarzinho, tá o Viana na coberta. De fininho, parça! Mano, eu abri o olho... Não, eu abri o olho de uma vez e falei, viado. Eu falei pra ele assim, mano, sério, é um viado, você tá tirando a coberta de mim? Ele falou assim mesmo. Mas na, mano, mas na hora que eu falei isso, ele deu um pulo igual de um gato molhado, mano. Ô, viado, então o cara falou pra me dormir na sala também, viado. Oxe, ô, mano. Que eu tenho a ver com isso, mano, eu tava tão bolado, viado, porque eu já tinha tretado com a minha mina por causa de viado, tava tão bolado. Eu falei, viado, na moral mesmo. Sem cobre aí, viado, fica suave. Eu dormi sem coberta, ele dormiu de coberta. Ah, não, viado. Te juro. No outro dia eu falei, caralho, viado, você é um cuzão do caralho. Você tirou minha coberta de mim, sabe? Sabe o que ele falou? Ô, viado, então, o cara mandou dormir na sala, mano. Vai lá falar com os caras. Você acredita, viado? Eu acredito, eu tava nessa viagem. Eu acredito que eu tava nessa viagem. Viado, ele tirou a coberta de mim. Cara que não foi convidado, foi dormir de favor na sala e ainda roubou a coberta de quem tinha sido convidado. Não, detalhe. Não, detalhe. Detalhe. Deixa eu falar pro Dan. Ó, o Dan. Ó, o motoca falou assim. Pezão de Todd. O motoca falou, ó, não quero ninguém dormindo comigo, hein, tio. Porque eu ronco, eu não quero nem saber. Até então, dona. Não, até então, Cirilo normal. Dormiu lá, não reclamou. Sabe o que o Dan nada, falou pra mim? Ô, Vetinho, você vai dormir aí no sofá? Eu vou te dar essa coberta aqui, porque ela é quentona. Dorme no sofá aí de boa, eu vou esticar o sofá pra você, você fica firmão. O sofá é grande, dá pra você tirar um cochilo de boa, fechou? Falei, não, Dan, é isso mesmo, fechou. Eu te juro, viado. Mano, o Viana tirando minha coberta de fininho, viado. Ô, ele tava puxando centímetro por centímetro. Você tem essa cara, parça, que ele tem? Você tem essa cara de escolar no daqui pra BH? Não tenho. Eu não tenho. Aí o Betinho dormindo. Aí o Betinho, tipo... Os caras mais carudos que eu conheci na vida é o Viana e o Pretão. Pra mim é em número 1 e número 2. O Pretão é impostor, além disso, é e os dois, o Pretão também é outro que não gosta de pagar os bagulhos, vocês já repararam isso aí? Já reparou, né? Ô, tu sai com o Pretão, ele não paga o combo. O Bruno da Tatuapé postou e apagou depois. Os dois é da mesma quebrada, parça. Ó, eu e o Bruno, nós lá no evento do robô, lá em Maceió, o primeiro que teve, parça, nós, cada dia nós pegávamos um combo. Aí os caras todos os dias, porque lá era bebida à vontade, só que lá não tinha combo, Ed. Aí o Preto era o primeiro. Ah, tem que fechar um combo. Aí nós pegava o combo. Só ia pegando a nossa comanda. Eu, Bruno, pegava os caras tudo. Pai, chegou no último dia, 2000 e pouco. Aí dividimos pra todo mundo. Parça, o único que não pagou foi o Pretão. Chegou lá, cadê a sua comanda? A comanda dele, 00, viado. Aí nós, ó lá. Aí eu falei pro Bruno, ó, se liga que o Pretão é dessas. Aí nessa última, o Bruno pegou no pulo. O Pretão lá, só na hora de pagar a conta... Saindo de fininho, mano. Eu falei, olha como os caras é liso pra não pagar. Aqui é outro. Você tem essa cara, Fifio? Como é que é ser assim? Eu não. Você acha que eu tenho um cara de fazer isso aí? Logo eu? Qual que você pensa na hora, velho? Não, ele é pior ainda. Ele fala que não vai pagar. Não vou, mano. Não vou não aqui. Vou ter que tirar do meu bolso. Eu aprendi com o Éder. Ele falou, mano, bomba ninja. O Éder? Tá tonto. Ó, depois daquela festa lá, já era, né? Perdi o medo de tudo. Quase morri, quase deu. Você lembra daquela festa lá, Donas? Quase morreu. Donas tava, ele encostou com o tamborão ainda, com o cara sacou e colocou na cabeça do Dan. Um tiro. Você é doido, é? Depois daquela festa ali já era. O Dan olhou pra mim, vou mandar o bomba. Eu falei, agora você quiser. Chega na festa, aí. O cara saindo parecendo Delk Dead, parça. Não vale a pena, volta, não vale a pena. O cara e o outro? Vocês assim, estão expulsando o trabalhador que trabalha semana inteira pra gastar dinheiro na festa. Vocês estão expulsando o trabalhador. A camiseta do cara todo. Toda. Não. Detalhe, ele. Ô,
Aí fica fácil. 5 contra 1, queria ver se viesse um de cada. O cara que falou isso. Um graveto. Aí nós, ô, meu filho. Se vai um sozinho, o cara sozinho te mata. Deixa eu cortar aqui e fazer uma pergunta pro Éder aqui, ó. Todo mundo tá mandando essa pergunta aqui. Opa, ó. Aí, ó, eu gosto do Vini perguntando pro Éder. Aí é um bagulho raiz. Aí é um bagulho raiz, mano. Só relatando um pouco. Ó, só pra você, rapaziada, só pra vocês entenderem. Aqui é puxou, cortou e raspou, perguntando pra puxou, cortou e raspou. Esquece. É sobre isso mesmo. Olha! Quando você vai voltar com o canal? As Opa! Entregas raiz... Os mano, grau. O YouTube parar de regra, parar de cortar alcance, entregar tudo certinho pro pessoal. Caso contrário, o pai tá off. O YouTube tá chato. Não, todo mundo tá só que tá na plataforma entende. Aí você vai falar pros caras, o cara, é, mas não sei o quê, perdeu a raiz. Parça, você sabe como que funciona o bagulho? Pra postar um vídeo não. No YouTube é um trampo, não. Mano. Fala aí, você sabe como funciona os bastidores? Não. Você só vê o bagulho lá postado, parça. Você não sabe como que é. Aí às vezes gravar não tem... um vídeo, correr o risco de gravar um vídeo. Editar um vídeo. É polícia. Um vídeo. E correr o risco de esse vídeo nem poder subir pro ar. Não. Aí quando você chega no último etapa, que é postar. Não pode. Não sem pode. Contar o risco, né, rapaziada? Aí você porque... vai falar pro cara, o cara. Sem contar o risco de perder o canal, isso mesmo. Aí você vai falar pro cara, o cara fala que você só vive dinheiro, o cara não entende nada do que ele tá falando, ele tá. Rapaziada, segue no Instagram. Eu tô, mano. Não, assim é suave. O problema agora é eu quero fazer um ela, comunicado cara. Aqui, ó. Ó. Um comunicado eu quero fazer agora. Vixe, Maria. O Donas Escorre. Começou a me seguir. Ô, porra. Vamos bater palma aí, rapaziada. Ó, ó. Ó, ó, ó. É pra glorificar de pé, porra. Tá vou bom. Seguir, vou seguir. Ó, ó. Ó, eu vou falar, eu vou falar. Pra vocês verem, ó. Eu acho, Fifi, que eu te segui. Ó lá, ele molhou de verdade. Eu te segui, Fifi, eu tenho certeza absoluta que eu seguia do meu perfil o Donas não, mesmo. Não, seguia. Parça, aquele dia, certeza, viado. Não, você tava bêbado, tava bem louco. É, cara. Né? Se for que amava o cara, parça, bêbado. Não, o moleque é da hora, ó, o Vini. Não, não, parça, mesma fita, deixa eu falar. Eu não sei porque eu não sigo, não, não é de maldade não, porra. Hoje, tanto que a primeira coisa que eu falei pros caras, do seu conteúdo. Mas porque eu via... Foi. Primeira coisa, parça, que eu falei pros caras, foi pra falar do seu vídeo. Você tá de parabéns, aproveitar que você tá frente dos seus seguidores aqui, ó. É, porra. O vídeo é meio doidinho, mas quando ele quer, ele faz. É foda. E eu ia falar... A gente tenta orientar ele aqui, mas ele é doido. E eu ia falar... Ah, outra coisa, pra você ver, ó. O Éder. O Éder. O Éder, ó, pra você ver. Eu não sou uma pessoa orgulhosa, né? Eu e o Vini, rapaziada, a gente tinha uns mal entendidos. E aí eu falei com o Éder falou, não, para, o Vini tá suave, só que o Vini, parça, ele não vai chegar em você pra falar. Fala lá com ele, parça, chega lá. Eu não sou orgulhoso. Fala aí, velho, não fui lá, falei com ele, então... Não é, ele é. Eu não seguia... O Éder também é, parça, é bagulho de família dos caras. Os caras de Cotia é tudo orgulhoso, mas eu não sou. Então eu vou lá e falo, e já era. Eu não sou orgulhoso. Você é de Cotia? Mas... Então, é os caras de Cotia. Em relação ao vídeo... O Herbert é um pouquinho orgulhosinho. Posso falar? Não, o Herbert é orgulhosinho. Posso falar não. Uma parada? Calma aí. E aí, deixa eu falar uma parada. Cabeça Grau é um maluco que eu sempre considerei, sempre me deu várias dicas, várias paradas, por causa de terceiros que falou um bagulho de mim pra ele, a gente parou de trocar uma ideia. É sério. Não, deixa eu falar, agora é sério, papo sério, tô falando um bagulho sério. Por causa de mal entendido, tá ligado? De terceiros que falou bagulho de mim que não procede, que é mentira, a gente parou de trocar uma ideia. Porém, eu sou muito grato ao Cabeça Tudo, sempre me deu vários conselhos, sempre falou várias paradas pra mim, tá ligado? Eu fiquei aborrecido mesmo, tá ligado? A gente é ser humano, a gente erra. Fiquei aborrecido também, me afastei, mas Cabeça Grau ao vivo aqui pra geral. Sua amizade é muito importante pra mim. E quando você quiser trocar uma ideia comigo, mano, quando você falar, não, demorou, morreu, pode me dar um larga salve. Orgulho, não, eu tô largando meu orgulho agora, viado. Não, eu tô largando meu orgulho agora, falando em rede nacional pra geral. Cabeça Grau é um cara que sempre me instruiu a várias paradas. Gente boa demais. Gente boa, não tenho o que falar, tá ligado? Tipo, até então em todas as viagens a gente sempre dividiu os quartos, tá ligado? Considero muito, uma amizade muito importante pra mim. E se ele tiver disposto a, tipo assim... escutar meu lado da versão das histórias que aconteceu, quiser trocar uma ideia, é isso, tô disposto a tudo, não tenho orgulho nenhum, porque é uma amizade muito importante ele pra é mim. Do Cabeça Grau, você é o criador do bololaço, tamo junto, viado, tá ligado, independente de qualquer fim. Aê! Inclusive, só faltou o Cabeça aqui hoje, né, mano? Cabeça é foda, mano. Só faltou o Cabeça, mano. Cabeça é foda. Cabeça é gente boa demais, mano. Eu levo a amizade dele, mano, muitas fitas. O Cabeça Grau sempre me instruiu a várias paradas. Por isso que eu não tenho orgulho nenhum, tá ligado? Estamos ligando pro Cabeça aqui, ó.
Tamo ligando pro cabeça. Ô, ó os caras mandando aqui, ó. Vamos dar grau na Raposo hoje. Os caras tá mandando aqui no chat aqui, ó. Não, vamos marcar pra outro dia, né? Hoje todo mundo bebeu e pá. Vou marcar. Ah, não, mas eu gostei do desabafo, Vetinho. É isso. É isso. Ó, ô Vetinho, o pessoal falou que você abriu seu coração aqui. Gostei, hein? Não, é a real. Gostei, é a real. Gostei. É uma amizade que eu tô sentindo falta, tipo, por ele. Porque a gente sempre andou junto. Ele atendeu, hein? Ele atendeu? Tava apoiando. Falar a real. Aqui no papo, dona. O cabeça é um cara mil grau. Sempre troquei umas ideias tete a tete com ele, cara a cara. Já me instruiu vários bagulhos, já me ajudou muito, tá ligado, mano? Eu não gosto de levar essa placa de ingrato, porque eu sou muito grato ao cabeça, tá ligado? Várias paradas. Cabeça, preciso fazer tal bagulho e tô duro. Não, velho, descola. Tá ligado? Não sou ingrato. Eu gosto muito dele. E, tipo, mano, rolou umas mentiras sobre mim, tá ligado? E eu, mano, eu queria muito falar minha versão pra ele. O cabeça é um cara mil grau. Gosto muito dele. Odeio treta, tá ligado? Odeio treta de verdade, mano. Com qualquer pessoa. Eu não gosto de treta. Em rede nacional falando, cabeça, sua amizade é muito importante pra mim. Quando você quiser trocar uma ideia, quando você estiver disposto a ouvir a minha versão também, tamo junto, tá ligado? É isso, então. E outra coisa, nenhum de nós aqui é má pessoa. Então ninguém aqui quer o mal de ninguém, eu acredito eu, Herbert, né, parça? Só o Herbert mesmo. Mas tá só o Herbert. Herbert fala mal da gente pelas costas. É, só o Herbert tá que fala mal da gente pelas costas, mas tá suave. Eu te relevo. Mas, mano, então acho que o cabeça vai ouvir, o sim. O Viana na próxima viagem, mas amarrado. É, o Viana a gente amarra não, ele e põe uma silver tape na boca. E põe uma silver tape na boca. Não, eu vou esperar esse... Encontra aí, cabeça e Vetinho, eu quero estar presente, porque são duas amizades que eu tenho muita consideração, gosto muito. Não, e aqui, ó, no podcast, aqui, ó, semana que vem eu vou vir, sim. Aí já vem o Vetinho, cabeça é, junto. É isso. Não, é isso. Ô, Cris, já dá um salve no Civita pra quem que for semana que vem, tem que trocar alguém que não é do grau, colocar o Vini, pai. Semana que vem é o e Vini, hein? A lenda. Se tiver alguém marcado, já desmarca que é o Me Vini, pai. Isso é importante. Terça ou quinta, Vini? Quem tiver na bala, dispensa. Vai ser o Vini. Na outra semana, então? Você tá de segunda a sexta na bala. Na outra quinta? Pode ser. Ó, sem ser semana que vem, Cris, na outra. No final do mês, na última semana. Sem ser semana que vem, a próxima. Quinta-feira. Eu vou falar, e quem quiser perreco aí. Treta também, pode perguntar que eu vou. Ô, Fifio, nós vai passar pro Civita, ele vai te chamar pra ele ir confirmando com você. Só, porque ele só trampa com isso, ele não vai ficar pedindo salve pra ninguém, não, tá, né? Não. Ele nem sabe que é bagulho de grau. É só pra organizar, vou porque... falar até das polêmicas. E outra. É, a agenda nossa é corrida, né, Fifio? Você também não para, né? Você tem esses bagulho pra fazer. Então, às vezes é bom o cara ficar em cima ali, ó, porque às vezes até esquece que é teu podcast, é programa outra coisa, então... Né? E aí, Herbert, tá saindo, caralho, você desenrolou na churrasqueira, parou de pegar fogo. Ah, é só linguiça, né, ele... Só linguiça sem preguiça, né, Herbert? É isso, alguém quer falar mais alguma coisa aí? Vamos encerrar e vamos beber em off? Eu quero falar. Fala aí, vamos falar pra fechar, que eu tô apertado, eu quero ir no banheiro, mas Betinho, vamos falar. Fala pra caralho, vai encerrar. Mano, aguento mais essa porra, mano. Fala pra porra, ideias, mano. Então. Dona, só pra gostar das ideias, você vai e toma a viagem da Kombi? Oh. Fala aí. Já regou. Não, se for semana que vem, não dá, tô com meu filho. Na outra. Na outra, acho que dá. Calma aí, deixa eu falar. Acho. É que esse, parça, esse mês é aniversário de todo mundo, esse é do meu filho, não. Do meu pai, do caralho. Ah, quatro. Tá bom. Mas é isso, vamos combinando. Do vizinho. Do papagaio. Bora. Eu já tenho... Bora. Aniversário agendado pra agosto. Vai, fale aí. Ó. Agora aqui no papo, rapaziada que acompanha geral aqui, tá ligado? Independente de qualquer coisa, a gente não é melhor que ninguém. A gente é ser humano comum, tá ligado? A gente se abala também em várias paradas, certo? O foco de todo mundo é deixar a família bem. Uma música que eu me inspiro muito, que inspira geral, é Gominha da Rainha do Magal. E pra encerrar, vai, a gente vai mandar a pura. Bora, Edão, cola. Do nada. Vai, não, agora... E a gominha da rainha tô adaptando. E o jogo de cozinha já encomendamos. Se Deus quiser, dificuldade vai passando. Bate cabeça, mas eu aprendi errando. Valorizei, valorizando a minha coroa. Sempre aprendeu, fortaleceu. Ó, gente boa, nem lá vive à toa.
Acabou, acabou, vai. Acabou, acabou, deixa o like, comenta, se inscreve. Fala, porra. Acabou, comenta.